Fala aí, galera. Quadragésimo terceiro, isso não é podcast. Tá tudo certo ou vou ouvir, Virgem? Tudo certo? Quadragésimo terceiro, isto não é podcast. Você tá conosco aqui ao vivo nos estúdios da Rede Líder. Então, eu já vou começar falando. Você que quer fazer o seu o seu programinha de podcast, a sua videoaula, vinhetinha política, qualquer coisa que seja, você procura a Rede Líder, vai lá no Instagram, rede.líder. Procura o Josiel Cândido, um palumpa da galera. Ele vai falar com você certinho e vai te orientar como você faz fala como você vai fazer para fazer o um programa aqui nessa mesinha aqui tá bom também o pessoal da Biovida Saúde nesse momento de pandemia é muito importante você ter um plano de saúde então nada mais certo que você procurar a Biovida Saúde então entre no site biovidasaúde.com.br Biovida promovendo a saúde prevenindo você isso aí gatinho é, rede Trevo Estacionamento, mais de 150 pontos em toda São Paulo pra você poder parar seu carro, seu patinete, seu gary guéry total lá. Você vai lá, arruma uma rede Trevo e você para bonitinho o seu veículo com toda a cidade de segurança. Rede Trevo tem sempre um aperto de. Você. É isso mesmo, você vê que é toda. Que a gente é tudo. É aqui é um teatrinho, né? É, Los Gringos Barbearia, deu um tapinha. Ah. Los Gringos Barbearia. Também, meu, maravilhoso, lá na no, no região do Parina Joaquim Carlos 1380. Você vai lá, tem joguinho de sinuca, tem cervejola, tem um pessoalzinho lá pra dar uma... Fazer uma massazinha no teu rostinho lá. Tem também pra dar um tá tapa no bisu pra você ficar bonitinho. Vai lá, Los Gringos Barbearia, procura no Instagram, arroba Los Gringos Barbearia. Tá rindo que palhaço? E também, não posso deixar de falar também, da Adega do Brasa. Lá no Instagram, arroba Brasa Nativa, promoção de cerveja lá, grandes marcas também. Vai ter um pagodão maluco amanhã lá na oficina do Shopping também pra vocês colarem lá também com o pessoal da Adega do Brasa. Entrada gratuita, ó lá, tem Budweiser, 600ml caixa com 24 por 142 reais. Toma cerveja, Wagner? Não. Não? Não. Então essas propaganda nem te interessa muito. É, não interessa é... muito não. <laughs>

600ml, caixa com 24, 129. Rua Chavantes 165 no Braço. Onde é? Rua Chavantes 165 no Braço. WhatsApp 964578292. 964578292. Vale a pena falar que entrega geladinha, viu? Tem iFood? Tem iFood, tem, tem Zé Delivery. Tem entrega própria? Tem, tem. tem, tem. tem Brasanativa. É Brasa Nativa no Instagram, tá certo? Agradecer quem tá aqui com a gente, o vovinho da galera. Josiel que foi embora, né, Bruno Drone tá aí assistindo de longe, Voz de Galinha, todo aquele pessoal, idiota, o Voz de Galinha Upgrade tá chegando também, tô esquecendo alguém por enquanto, só o pessoal aqui do estúdio? Ah, é muita gente, Sarinha My Love. Peter, muito bonito, por sinal. Hoje eu tô me sentindo um modelo <laughs> com o Peter na mesa. É. O <laughs> Peter, essa jaqueta é clássica. É, eu é... quero ver ele fechar essa jaqueta. Não, né? não, isso aí não fecho. Só para <laughs> você não tá ter vontade de me dar um tapão na cara dele. O Rafinha jubi Que é irmão gêmeo. Quer, meu irmão Quer ter gêmeo? irmão gêmeo. <laughs> Quer dizer, não pode rir é, muito. Não, é, tá. E nosso convidado Olá, mais especial, Wagner Borges. Seja muito bem-vindo, Wagner. Obrigado. Felipe, boa noite. É. Boa noite a todo mundo que está assistindo a gente. Rafael, Peter, o pessoal aí da técnica. Vamos bater um papo aí sobre a parte espiritual, de uma forma bem aberta, bem humana, linguagem normal, saídas do corpo, chakras, o que eu puder passar para vocês de conhecimento nessa área, responder pergunta do pessoal. Vamos fazer um programa bem legal, deixar um astral bem legal para todo mundo. Foi interessante você me falar em relação às perguntas, até porque eu tenho que dar o um recado. Você quer mandar sua perguntinha? Ah, eu tenho tanta dúvida. Então o que você vai fazer? Você vai no chat, mandar sua perguntinha, tem o um super chat, não tem, rapaz? Super chat disponível. Como é que faz o super chat? Você sabe dizer? Tem o dinheirinho, ó. ó, o cifrãozinho ali do lado ali da sua mensagem, você clica lá. No cantinho direito do celular, lá embaixo, isso, mensagem, quando está no celular. No computador eu não no sei. No computador também não manjo, não. Aí o que, que acontece? que que acontece? Você vai escolher o valorzinho lá. Pode ser o qualquer Seu valor. coraçãozinho mandar. Seu coraçãozinho mandar. A gente é bem Você vai lá no, também tem o Pix. Tem o Pix. Isso, isso não, não é, é podcast.gma.com. Tá na descrição. Exato, exato. Tá no meu nome lá, Rafael Lima. Rafael Lima. Lima. Só mandar, escreve a perguntinha lá na descrição. É, ou você, se a pergunta foi muito longa, você vai, você manda o um piquezinho lá de qualquer valor, escreve no chat e eu mandei o Pix. A Rafael vai conferir lá pa. e você manda a pergunta no chat normalzinho, é isso? normal é isso aí tem o grupo do Telegram também na descrição para você entrar para gente bater um papo lá você ficar sabendo quais são os outros programas que vai ter e é lógico que eu vou pedir agora pro Wagner pedir para nessa câmera aqui joga na, aqui na câmera aqui o vagabundo pro pessoal se inscrever no canal Wagner Pessoal, se inscreve no canal, a galera aqui é muito divertida, o Astral aqui é ótimo, é muito bom fazer um programa aqui, eles têm recurso técnico bem legal. Se inscreve no canal para receber aí notificação de todo mundo que vier, inclusive uma volta, volta para a gente certeza. bater outros papos sobre esses temas. Eu, eu sei que nem começou, mas eu sei que o papo é muito interessante, é muito muito amplo, tem muita coisa para gente, a gente conversar. E tem outras, outros programas que a gente falou sobre espiritualidade aqui, teve Espiritismo Raiz que veio duas vezes. Eu vi. Chegou a ver? Cheguei Teve a ver. o KBC Caçadores de Fantasmas veio aqui também, pessoal que vai fazer investigação paranormal teve o Luciano Milici que fala de sete além que é como se fosse uma, sim, um lugar sim. paralelo sim, sim. tem muita coisa legal aí no canal também que o pessoal pode assistir depois da conversa de hoje Wagner, primeira coisa que a gente tem que falar, que já, o pessoal já está até falando no chat aqui, ah eu já sei o que, que é você já Será sabe o que, que, que é? Que é? eu acho que você adivinha vou tentar adivinhar, vou tentar adivinhar. Hoje é aniversário do Wagner Borges. É aniversário boy. do Wagner Parabéns, parabéns Wagner. Bate palma aí, eu vou vir você. Olha, fa fazendo 60 anos, cara. 60 oh, parabéns, anos? 60, aí oh, 6.0. Legal. Aí Pô, legal, legal. Então, você é carioca, né? <laughs> eu sou carioca, eu moro aqui em São Paulo há 30 anos. 30 anos e gosta então gostou né começou gostou acabei ficando por aqui minha família tá toda no Rio e eu adoro São Paulo cara Acho a dinâmica da cidade muito legal gosto do Rio né o Rio é lindo mas a dinâmica de São Paulo assim de trabalho de produção de coisas é bem bem legal não é que é e outra também em relação ao que você falou o, o trabalho não só a pessoa muito vá porque o Rio de Janeiro também tem trabalho, mas aqui em São Paulo, cara, as coisas se concentram muito aqui. Não, né? concentra muito aqui. Não como. Eu, como sou do Rio, né? Eu sei bem disso. A concentração econômica é aqui. Os recursos, as coisas funcionam melhor aqui. A maior cidade da América Latina. Então, eu gosto muito daqui e eu agradeço muito São Paulo por ter me recebido, como recebeu tantos outros de, de outros lugares e da oportunidade de trabalho. Eu acho aqui a cidade muito legal. Legal. Wagner. É, já perguntar uma coisa que, assim, a gente tem nessa curiosidade é o seguinte, você consegue, é, como, como um médium, ver as coisas, assim, vamos supor, igual você está aqui agora, nesse momento. Ah. Você, nesse momento, se você, não sei se você precisa de um tipo de esforço, de um tipo de concentração. É, é, é. o seguinte, a, a mediunidade, ela tem várias características, que varia de pessoa para pessoa, naturalmente. Tem pessoas que chegam no ambiente, percebem tudo naturalmente. Tem outras que precisam entrar num estado de concentração para poder ampliar os sentidos. Por quê, Felipe? Nós temos cinco sentidos. Então, eles levam a nossa atenção para fora, para puxar informação para dentro, que é o conhecimento. Sim. Quando você está focado na vigília, no plano físico, você precisa prestar atenção nas coisas do aqui e agora. Então, o teu cérebro funciona em ondas cerebrais apropriadas para vigília. Quando você fecha os olhos. Relaxa ou faz uma prece ou uma meditação, é como se você mudasse o estágio de ondas cerebrais. Para a parte interna, já que quando você fecha os olhos você interioriza. Então, neste momento, quando a pessoa se concentra, as ondas cerebrais dela saem da vigília para um estado alterado e, na maioria das vezes, a pessoa começa a perceber. Nesse estágio, 90% dos sensitivos no mundo inteiro são assim. Você fala assim: concentra aí, o sujeito faz isso aqui e fala, agora eu estou vendo, porque ele precisa amortecer a informação dos cinco sentidos e ir. Pra dentro. Então, desde adolescente, eu sentia muita coisa, né? E em casa era um problema, porque minha mãe era evangélica, meu pai materialista, avó católica, ninguém acreditava no que eu falava. Meu pai achava que eu tava doido e minha mãe e minha avó achavam que eu tava com o diabo, elas eram muito religiosas. Uhum. Eu não tinha com quem conversar. Aos 15 anos de idade, e eu adolescente normal, indo à praia, cinema, jogando futebol, gostando de rock, namorando, eu comecei a ter sensações durante o sono, Felipe. Principalmente, eu sempre falo isso em live, porque o pessoal que está assistindo a gente identifica, Rafael. Eu acordava e não conseguia me mexer. Tentava abrir os olhos, não conseguia. Tentava gritar para chamar meu pai, não saía sono nenhum, até que eu recuperava um movimento abruptamente. Isso é chamado pela medicina de paralisia do é, sono. Que é, você... Só que eu descobri outras coisas. Tá? A medicina acha que isso é um problema neurológico, uma disfunção, um estado alterado durante o sono. Mas o que, que eu descobri? Como eu acordava tendo essas paralisias, eu ficava até com medo de dormir como muita gente ficava, né? Na época nem existia essa expressão paralisia do sono. Ninguém falava nisso. Era década é porque de... não, não tinha muita, uhum. muita essa informação de você trocar informação comigo. Não com tinha, ele, tá? é, então... não tinha internet, e não tinha, tinha nada e disso. Tinha muito preconceito também, e, né? Preconce... Pô, Exata, risada, exatamente. Né? exatamente. Pô, Aí o que que acontece nessas paralisias? Eu te... me debatia para tentar sair delas. Saía uma noite. Mas quando você se debatia? Porque eu nunca tive paralisia do sono. Né? Eu já tive. Já. É, e muita tive. gente que está assistindo a gente pode até pode botar o relato. É hiper comum paralisia do sono. É o que mais mete medo nas pessoas e eu descobri uma coisa maravilhosa na paralisia do sono que é o que eu venho ensinando as pessoas, o Felipe. Porque assim eu acordava, não mexia um dedo, parecia que eu estava preso em algo invisível, né? Tentava gritar, não saia som nenhum. Tentava abrir os olhos, não conseguia. Muita gente tem isso. Aí é claro. Que dependendo de quem vai falar com você, cada um tenta te explicar do jeito que sabe. Sim. Um vai dizer que isso era um pesadelo, o outro vai dizer que era uma influência do mal porque você não rezou. As pessoas elas variam muito, mas ninguém te explicou qual era o mecanismo daquilo. Então, numa noite que eu acordei paralisado, o um movimento não voltava, Felipe. Eu fiquei apavorado porque estava diferente das outras vezes. Não, você não, não, mas o olho, não, não, você não consegue não. abrir os olhos. Tem gente que abre, não tem? Não, não abre. Você não consegue não, mas eu abrir. Eu achava que era de olho aberto. Não, não. Né? Você não. acorda, você acorda num corpo que está sem a atividade. É como se você, pessoa, consciência sim. despertasse num corpo que está paralisado. Exato. Você não consegue mexer um dedo, abrir não, os não, olhos, sim, totalmente paralisado. E aí eu pensei, isso deve ser minha morte. Quando Felipe eu achei que era minha morte, eu me entreguei, Rafael. Eu falei assim: vai acontecer alguma coisa, a mão de Deus vai me buscar, eu não sabia o quê. Uhum. Eu parei de tentar me mexer, Mas eu você desisti. Era adolescente. Tinha 15 anos. Parei de tentar me mexer. Nesse instante, eu me senti flutuando à esquerda do meu corpo humano, como se eu, como se fosse um espírito incorpóreo para fora do meu me corpo. Deslocou. Me desloquei e vi o meu corpo deitado sem eu estar dentro. Morri. Tá? não a essa altura eu já estava tendo essas experiências fora do corpo há alguns meses, mas não tinha associado com a paralisia. Rafael, uhum. para mim, eram duas coisas diferentes. Quando Legal. eu paralisei e saí, eu falei: caramba, uma coisa tem a ver com a outra. Aí eu encaixei no corpo. Na noite seguinte, eu acordei paralisado de novo. O, o Felipe, e aí era eu, bem frequente, era frequente três, quatro vezes por semana. Aí eu usei inteligência. Eu pensei ontem. Quando eu parei de tentar me mexer, aconteceu uma saída do corpo. O que, que eu vou fazer? Eu não vou tentar me mexer. Vou ficar quieto igual ontem. Rafael, exatamente igual ontem, me senti flutuando pela esquerda, parei, cruzei os braços espiritualmente, olhei e falei assim: qual dos dois sou eu? O que está deitado ou o que está aqui? Bom. Por uma questão lógica, quem sou eu é esse que está pensando. É. Aquilo ali parece eu, é o meu corpo, mas eu não me sinto ele. Eu estou aqui fora, o corpo parecia um, um algo à parte de mim. Você se via de cima? E via de cima. Dois metros no ar, o corpo deitado respirando, não tem a consciência dentro, a consciência era uhum. eu. De repente eu me senti, sabe como a criancinha com aquele canudinho fazendo bolinha de sabão? E a bolinha de sabão está presa no canudinho e se desprende. Era Sim. essa a, a sensação. Nesta noite eu perdi o medo da paralisia, Felipe. De lá então, eu tinha 15 anos, quando eu acordo paralisado, eu não tento me mexer, fico quieto e espero, daqui a pouco eu me sinto estufar, como se eu tivesse ampliando e me sinto flutuar. Agora, um detalhe: o pessoal que está assistindo a gente agora pode fazer um teste drive. Sabe por quê? Ninguém fez isso aqui, Felipe, ó. E acordei paralisado. Deixe-me observar calmamente que fenômeno é esse. A pessoa não fez isso, uh -uh. porque quando ela acorda, Desespero. o metabolismo, o metabolismo dela tá baixo durante o sono. Uhum. As ondas cerebrais estão baixas. Ela despertou num estado alterado. O corpo ainda não está ativado. Como ela não sabe disso, ela tem medo. O medo dispara a adrenalina das supra-renais, que é o medo do desconhecido, é um medo basal. A adrenalina aumenta a pulsação do coração. Você tava paralisado, ela só, de repente faz isso aqui, o coração, Rafael, né? Então, eu descobri que a paralisia poderia anteceder uma experiência fora do corpo. Foi aí que eu perdi o medo esses anos todos. Eu acordo paralisado e simplesmente saio do meu corpo. Eu tenho ensinado isso há muitos anos, que é quanta gente está assistindo a gente agora Sim. e teve a paralisia e não sabia que isto era porta de saída, nem vou dizer de entrada, de saída para o mundo espiritual, como eu descobri. Por isso eu sei que a paralisia do sono que a medicina fala, ela. É um sintoma bioenergético de uma sensibilidade anímica que muita gente tem. Se a pessoa desenvolver isso, ela vai ampliar. Se ela não desenvolver, ficar com medo, ela vai contrair, vai até ficar traumatizada e tapar essa sensibilidade que é de todo mundo. Entendi. Então, assim, é... para o pessoal que está assistindo, vale a pena falar. Tem gente aí, igual teve, tem gente que falou que já teve paralisia do sono, o Rafa mesmo já falou que já teve. Eu me considero um merda, porque eu nunca tive nada, cara. <laughs> Já teve também? Eu nunca tive nada, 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 nada de nada. Tipo, a minha irmã já teve também, cansou de falar. É, pessoal que está em casa, então assim, vai, vamos suportar essa noite lá, dormiu, bababã, acordou do nada, quer dizer, acordou meio não acordado. Exatamente, é um, é um estado alterado. É, tá se manter calmo. É, fica calma ela não vai morrer, senão eu já tinha morrido disso ó, há muito Algumas tempo. Algumas vezes, né? E outra, como eu dou aula sobre isso, a quantidade de gente que vem me falar da paralisia é enorme. Eu tenho público perto me contando, não é uma coisa que eu li no livro. É o que mais mete medo, eu falo. Não vai te matar. Simplesmente relaxa, tranquilo. Daqui a pouquinho o metabolismo vai ativar e você vai voltar ao seu normal. O problema é que quando uma pessoa está com medo, Felipe, ela não raciocina, uhum. Rafael. O medo dispara adrenalina e ela só reage. Sabe aquela história? O Peter vai gostar dessa parte? A pessoa acorda em casa e tem uma presença invisível no quarto dela. Uma, vamos supor, ela está no escurinho do quarto. O que, é que ela faz? Ela acende a luz. Sim. Porque com a luz acesa. É, ela consegue enxergar que não tem ninguém ali no escurinho. O medo, sente, do é. o medo do desconhecido dispara e a adrenalina dispara. Quando ela acende a luz, ela fica mais segura, porque o desconhecido agora está conhecido. Tá conhecido. Agora, o que, que acontece? Acender a luz não tira a presença do quarto se for uma presença ela, ela espiritual. Ela tira justamente aquilo que você falou de você tira dar sensação, a, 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 a vai tirar a, o medo porque com a luz acesa você consegue localizar as coisas e se sente estável. No escuro, a mente da gente exacerba a sensação e o medo dispara adrenalina. A pessoa levanta apavorada. E outra coisa, Peter, a pessoa acorda, percebeu algo no quarto, ela cobre a cabeça. Veja, se tiver algo mesmo no quarto, cobrir a cabeça não vai tirar o que Pelo tá lá. De Deus, Mas a, por que, que a pessoa faz isso? Porque Rafael não vai ver. É, do medo, é. né? Para não para não ver. Então, muita gente. Não, vem não ser visto. É, é, muita gente tem sensibilidade para essas coisas, mas existe o condicionamento cultural. Então, na hora, a, a adrenalina dispara e na mente dela, em de segundo, vem o medo do velho do saco, o medo da cuca, que é o invisível lá da criança, o medo disso, o medo do diabo, o medo do lobisomem. Tudo isso entra no contexto na hora que a pessoa está tá com medo, Rafael, numa fração de segundo. O coração dela dispara e ela não para para observar o que está que rolando. Se a pessoa tivesse parado e feito o que eu fiz, teria descoberto o que eu descobri. E eu não trabalho com crença, eu trabalho com fato. Sim. Se uma pessoa acorda paralisada, Rafael, fica quietinha, sem se apavorar e sem ficar ansiosa, porque também acelera o metabolismo. Inevitavelmente a aura dela, o campo energético vai expandir, ela vai ter uma sensação de flutuação se para fora do corpo. Quem está assistindo a gente, por favor, faça um teste drive. Se bem que, com a pessoa conhece isso, vai deitar no escurinho, desaparece todo o raciocínio Mas dela. acontece com tudo o pesadelo isso... também. Não, isso, né? pesadelo é outra porque... coisa. O pesadelo, ele dispara adrenalina também, porque pesadelo causa medo, Rafael. Então, quando você está num pesadelo, que, que é uma criação da mente. A adrenalina dispara. Por isso que na hora que você acorda você tá assim, ó. É. depois de um pesadelo, porque o medo disparou a adrenalina. Uma vez, uma vez eu tive um sonho, eu tava numa pousada em Bertioga. Tinha ido, eu ia só Helen para uma pousada em Bertioga, e era assim, tinha era um chalé e o, a cama ficava tipo no mezanino. E aí eu tava dormindo lá no mezanino, tal, e me deu uma sensação de frio ai quando eu abri o olho você encontrou o Peter quando eu abri o olho eu vi eu, <laughs> aí, era era aí era pesadelo era eu, eu aí era horas. pesadelo eu vi um, um fantasma um fantasma puxando a minha coberta só que aí eu acordei que, no meu sonho eu estava exatamente no lugar no onde sonho eu estava você sonhou Peraí, você sonhou dentro do sonho não não eu não, sonhei é... que eu estava no lugar onde exatamente eu estava ah tá, tá. e estava acontecendo uma situação isso não. é um estado alterado que, que parece pesadelo porque o cérebro tenta interpretar aquilo e a sensação de puxar a coberta o Rafael uma presença espiritual não tem como tocar normalmente algo físico então tudo tem uma aura um campo energético então a própria coberta também tem um duplo o espírito puxa o duplo como você estava um pouquinho para fora dá a sensação de que puxou a coberta e a coberta não mexeu o, o Felipe só para você ter uma ideia a pergunta inicial que você fez eu, por exemplo eu estou daqui eu estou agora na vigília prestando atenção em vocês. Então, Sim. por exemplo, a Sara, sua, sua companheira está ali, daqui eu percebo energeticamente a aura da Sara. Deixa eu dar um exemplo, tá? Daqui, eu estou conhecendo a Sara hoje Sim. também. A Sara diz que tem paralisia noturna também, já teve, né? Uhum. A Sara, só de olhar para ela, o campo energético dela se solta para trás. O cabelo também dela, grande, solta para trás. Quando alguém tem essa soltura na vigília, você já sabe que ela tem sensibilidade anímico-mediúnica e eu fui conversando com a Sara antes ela falou que gosta desses Gosto. temas quando há uma soltura que você olha assim fala tá uma polegadinha para trás essa pessoa é mais sensível né então ela vai sim ser sensorial o ambiente sabe a sensação Sara como se alguém passasse a mão no teu cabelo invisivelmente não tem ninguém uhum. porque a aura do teu cabelo ela vai para trás isso é uma sensibilidade tua já o Rafael aqui estava conversando com ele antes o Rafael a tendência dele é a paralisia a dilatação da aura a dilatação da aura é o seguinte Rafael Alguém que aplica Reiki, cura prânica, passe, quando está passando energia com as mãos, fala assim: parece que minhas mãos ficaram grandes. O que, que é isso? A energia passando pela mão dilata a aura das mãos, uhum. vai parecer que as mãos ficaram grandes, só que elas não mudaram de tamanho, foi a aura que dilatou. Você vai acordar paralisado e a sensação de que você está estufando, expandindo, que é uma dilatação da aura. Felipe, como as pessoas não sabem o que, que é isso, elas fazem Pai Nosso, Salmo 23, tentando parar a dilatação e ela aumenta com a prece, porque aquilo não tinha perigo, era uma sensibilidade que estava mal explicado. O, o, o Rafael, se ele começar a estudar esse tema, ele vai ter um resultado muito rápido, porque ele já tem uma tendência natural. É bioenergética. E a Sara, se ela tivesse num grupo mediúnico, eu nunca digo onde a pessoa deve ir, eu acho que cada um deve. É, o lugar que agrada um pode não agradar o outro. Sim. Eu acho que a pessoa deve sentir cada ambiente e ver onde é a praia dela. A Sara, se ela for num grupo espírita ou num grupo de umbanda, por exemplo, que, que mexem mais com a parte mediúnica, ela vai sentir um monte de coisa e, e, e vai sentir que ali ela está integrada, porque ela vai sentir uma energia que vai dar para ela. É uma sensação muito boa. Agora, se a Sara vai num lugar que está pesado, ela vai sentir toda a carga também, Felipe. E vai sobrar para você. Porque, veja, você falou que não sente nada. Então, por exemplo, supõe que a Sara. Por exemplo, supõe que você bebeu muito. Uhum. Você foi dormir com a Sara. Uhum. A Sara não bebeu. Ela é capaz de ficar tonta porque você bebeu e ela não bebeu pela conexão energética do casal. Porque a aura de um mistura com o outro e o que acontece com um passa a sensibilidade para o outro. Então é capaz do parceiro ou parceira que não bebe ficar bêbado sem ter bebido, porque o parceiro ou a parceira bebeu e está dormindo junto. Porque a sensibilidade é maior, é isso? É, é a sensibilidade é maior para sentir e a, isso. a minha aura é o quê? A tua é mais encaixada, você é um cara mais... O teu processo, Felipe, você é muito rápido mentalmente. Você é... é Tachypsique tá que, que é o nome, né? Tipo assim, ó... Quando ele vai sentir algo, o pensamento dele já corta. Fala que na hora você uhum. sente algo, a Sara, você sente e depois pergunta o que, que é. Ele nem deixa sentir. O pensamento dele corta. É, é, são características. Agora, por exemplo, como você tem essa característica, você vai ser bom para elaborar coisas, criar processos, sabe? Assim, porque a tua mente funciona bem. Qual que é o lado ruim dele, Sara? Não desliga. Não. Uhum. Ele vai deitar. A mente dele vai ficar em looping ainda no processo. Acelerado. Então, para você, Felipe, diferente deles dois, a área da meditação seria excelente para te equilibrar, para que você não fique tão acelerado é, mentalmente, né? para que nos momentos que você esteja relaxado, relaxa completamente. Teve um cara, um yogi, uma vez, Rafael. O que, que é yogi? Um yogi, um praticante de yoga tá. da velha Índia, ele treinou para parar o pensamento, porque ele achava que o pensamento, Sara, Tony, agitava ele. Anos treinando para parar o pensamento. No dia que ele parou o pensamento, o Rafael, ele pensou assim: parei, isso era o um pensamento. É, então não é, há é. como zerar a mente. A mente, a, por exemplo, Felipe, é igual uma corredeira. O que, que a meditação faz? Torna a corredeira um remanso. Ela não anula. Calenta, mas água. ela continua. Ela correndo. continua, mas não incomoda. O problema é que uma pessoa muito rápida mentalmente, quando ela vai dormir e sentar ficar quieta, a corredeira continua. Ela não consegue tornar um remanso. Então não regenera o cérebro da pessoa, não descansa, pode causar pesadelos. A pessoa não desliga nem quando tá dormindo. Isso. Na vigília pode ser bom, mas na hora que você está deitado, Aí, não, porque você precisa das ondas cerebrais deixar in, descer. Então, você, se você praticar meditação, meditação não é religião, meditação é a postura da mente de, de, de relaxar. Tem gente que pensa que meditação, por exemplo, é uma religião. Por, por exemplo, você vai fazer artes marciais. Não é uma religião. Um católico não, pode fazer, um evangélico. Meditação não tem nada a ver com doutrina X ou Y. É o ato de você. Serenar sua mente e ficar tranquilo, ou seja, o fluxo da mente não te incomoda. Fala, existe o pensamento, Rafael? Mas eu estou tranquilo com ele. Quando a pessoa está agitada, o pensamento existe e ele me incomoda porque ele não para. Vários que estão assistindo a gente agora, Felipe, deve estar tá pensando o seguinte: tem dia que a gente está com o pensamento tão acelerado que a gente pensa assim, para um pouco, eu queria parar um pouco e não consegue. E isso desgasta a energia da mente, prejudica a saúde, deixa a gente pilhado. E isso, com o tempo, tem um preço, que é o desgaste. O envelhecimento é mais rápido, Felipe. É, eu, eu, eu sou extremamente ansioso, meu sono é uma porcaria. Eu tenho, nossa, enormes dificuldades para conseguir fazer qualquer tipo por causa da minha ansiedade. E meditar é uma coisa que, assim, para mim é fora de cogitação. Fora é, mas não é. Aí não é que. Tá. Para mim, não existe. Eu parar aqui, ó. Vou meditar onde? Eu já tô pensando, porra, tem que fazer já isso, tá. aquilo, aquilo, ali não fiz você aqui... Tá, tá, tá O Felipe por... é assim, se você pede ele é assim, pensa numa flor, Felipe, é assim. Imagina uma flor. A mente dele vai jogar um monte de coisa, menos a flor. Vai, e cada flor que. Eu mil tava falando pra ela, ela uma seu. coisa que, que eu acho que é estranho. Ela falou pra mim, ela tava falando alguma coisa. Como é que foi? Era do quê? Da borboleta? Da lei da atração e tal. Ela falou: ah, é a mesma coisa: você imagina uma, uma borboleta, ela veio algum lugar, tal, tal, tal. Você imagina uma borboleta, como é que era azul, né? É, uma borboleta azul é formada na mente. Eu falei para ela, é engraçado, eu só consigo imaginar metade da borboleta. Eu não consigo imaginar ela inteira. Eu não consigo formar ela na minha cabeça inteira. É de dificuldade. Eu só uma asa. Dificuldade de visualização. É Por exemplo, Rafael, Felipe, é, algumas pessoas falam assim: eu tenho dificuldade de visualizar algo mentalmente. Hum. Aí eu faço um teste com a pessoa, eu falo assim: escuta, fecha os olhos, tenta imaginar o rosto de alguém que você ama. Se a pessoa consegue visualizar, ela não tem problema de visualização. É falta de. De treinar isso agora. Se a pessoa fecha os olhos e nem consegue visualizar quem ela ama, ela tem bloqueio de visualização. Então esse é um teste simples. Se você visualizar o rosto da Sara de olhos fechados, não há problema de visualização, é só questão de você tirar um tempo para isso. Se não conseguir visualizar, você tem um bloqueio para fazer visualização, tem que usar alguma estratégia para abrir. Mas então, eu não sei se existe se é só o bloqueio ou não o bloqueio, porque eu acho que eu tenho dificuldade Tipo assim, eu consigo, vamos supor, fechar ele, mas não, a minha filha, tal, tá, tal, tá, tal, tá, dela. Mas assim, é... eu já tenho dificuldade. Eu, eu não, eu não, é... não quer dizer que eu não, não consiga visualizar. Mas eu não consigo visualizar com tantos detalhes, vamos supor, o rosto da minha avó, que, mano, vai, não veja um pouco, ter pouco de tempo, mas assim, também não absurdamente. Eu já não consigo visualizar com e, tanto detalhe. E uma das coisas que é legal na meditação. E que é uma das chaves, o oh Rafael, é visualizar coisas que você goste. Uhum. Às vezes a pessoa quer visualizar uma coisa que não tem nada a ver. Então, por exemplo, a Sara falou para ele uma borboleta azul. É uma imagem de algo gentil, suave, que não te ataca, né? Então, a tendência da mente, por associação mental, se é. você visualizou uma coisa suave, a tendência é que as ondas cerebrais se acalmem e O problema é que, como ela é rápido, vai aparecer metade da borboleta, vai aparecer isso, isso e aquilo e a mente dele vai fazer isso aqui. Então, não há. O relaxamento. Só que isso tem um preço, Felipe, com o tempo. É o desgaste da energia da mente. É, esse ano, para mim, está sendo um ano de Acho que o tempo todo está <laughs> tá me sobrando aqui. Tá que, que Sara, ajuda ele nisso aí, Sara, porque ele precisa tá dar um, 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 uma relaxada, porque senão depois a energia. Você está jovem, a energia acaba com o tempo porque ela está sendo queimada muito rápida. Deixa eu dar um exemplo. Supõe que tivesse alguém atrás do Peter agora com uma faca para esfaqueá-lo. Aí eu ia o... deixar. <laughs> Aí o não Peter quero. percebe, imediatamente a adrenalina dispara, Sim, né? Claro. Que é para se defender ou tal. Aí não tem ninguém atrás do Peter agora. Eu falo: "Peter, fecha os olhos. Imagina que tem um cara com a faca atrás de você, intensamente Já. imagina." O corpo dele não sabe se é verdade ou não, a adrenalina é. vai disparar. Esse é o problema de quem não relaxa, Felipe. O pensamento continua, a adrenalina continua, não desliga, o desgaste é certo. Eu, eu tenho um problema, acho que de concentração. Por então, exemplo, é uma série de TV. Eu começo a assistir uma série, aí eu paro, começo a assistir outra, aí depois eu assisto outra, depois eu volto a primeira. Não, não mas até não... aí não tem problema, é, problema? É... Não, até aí Nem tudo, tudo bem. É espiritual é, também, é, é Não, não. é, não, na faculdade é fazer várias coisas ao mesmo tempo. O, o lance, se você consegue fazer tudo isso com atenção, você não tem déficit de atenção. Viu várias séries, mas consegue saber onde parou, prestou atenção? Não há problema. O problema é você estar tá assistindo algo e dispersar. Aí sim haveria, não é o teu caso. Você pode fazer várias coisas ao mesmo tempo, uma série aqui, outra lá, desde que você tenha a sequência exata. Você pode ler um livro hoje de outro tema amanhã e saber onde você parou, separar os temas. Sim. A falta de concentração, na hora que você for e falar, eu não consigo me concentrar. Acabei de ler uma, uma letra, Nem já sumiu. Que Aí é dificuldade, mas não é uhum. o teu caso, não. Uh -huh. Fala o microfone, por favor. Tem o um microfone aqui, ó. Aqui, ó. Tem um aqui. Ah, tá. Chega pertinho aqui, Sara. Faz parte do programa, vai. Uhum. Uhum. O Felipe não Pega quer mostrar. A ali. noiva não, eu, dele é, é, é eu eu vocês aqui. aqui. Encosta aqui, Sara. É. <laughs> ah, enquanto ela tá coisinha aqui, né, o Josiel perguntou se você viu a áurea dele, o menininho que você é, não, é não é áurea, é aura. aura. É, aura é, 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 é o seguinte: a gente tem um campo energético interpenetrante. Tudo tem. Os latinos chamaram isso aí de aura que é uma palavra que vem Aula. do aura A-U-R-A. É, palavra latina que significa sopro de ar Rafael você pode ficar cinco dias sem comer Felipe você sobrevive cinco minutos sem respirar já era então a principal entrada de vida é a respiração então no ar está a energia que é o que os antigos hindus chamavam de prana os chineses chamavam de ti e os gregos de energia então há uma uhum. energia permeando o ar Quando você inspira essa energia entra pelo sopro de ar o sopro vital formando um campo energético em volta então aura sopro de ar a tradução em grego era chamado psicosfera então muita gente chama de áurea, confunde né mas eu não vi ele apareceu rápido é. ali foi uma coisa que não é deu muito pequenininho e... também né é, é <laughs> e outra coisa todas as coisas têm um campo energético por exemplo esse copo aqui matéria é energia condensada né Rafael tudo é energia Sim. em graus é. variados agora não há uma variação de cor aqui porque esse copo não pensa e não tem emoção na questão do ser humano ele tem pensamento e emoção, isso causa variação de cores no campo energético, na aura. Essa aura pode ser mais dilatada para um, mais contraída para outro. Por exemplo, se eu fosse passar energia com as mãos para o Peter agora, o que, que acontece? Esse fluxo dilataria a aura dele, porque é um fluxo que está aumentando o campo energético dele. Ele almoça, vai levar duas horas mais ou menos o processo da digestão, a energia da comida vai ser processada e vai expandir a aura. A diferença é que quando a gente respira, Rafael, o ar vai direto para a corrente sanguínea, a energia. Mas quando a gente come, leva horas até o organismo quebrar uhum. a, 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 as moléculas da comida para extrair a energia. Então, Sim. são as duas fontes básicas de saúde do corpo: a respiração e a alimentação de sólidos e líquidos. Tudo isso se transforma em energia, que é o que forma a aura em volta do corpo. Antes da Sara fazer a pergunta dela. Pedir pro pessoal que tá aí se inscrever no canal, tá, galera? Se inscreve no canal aí. Não esquece que isso ajuda bastante a gente. Ativa o sino de notificações também, que ajuda. Tem bastante coisa legal ainda que a gente vai trazer. Fora o Wagner, que ainda tá começando só aqui o papo com ele. Quer fazer a sua pergunta? Tem o um Superchat aqui no, no, no chat, aqui embaixo mesmo. Tem um cifrãozinho embaixo, do lado direito, para quem tá no celular. No computador, eu não sei, mas tem um cifrãozinho. Você clica lá, pode mandar o Superchat de qualquer valor. Porque a sua pergunta fica em destaque aqui no chat, tá? Ou no PIX, existe não é podcast, arroba gmail .com, tá certo? Faz sua pergunta. Desde que eu sou criança, é... eu tenho no meu sono uma sensação que eu estou levitando. Muito forte. Que eu estou deitada <coughs> e eu estou subindo. Sim. No começo eu tinha muito medo, só que agora é uma coisa que é muito gostosa para é mim. É gostoso. Sim. E eu sinto isso, tipo, para mim é algo muito bom, só que eu nunca descobri o que é. É o estufamento da tua aura. É, eu estava falando para o Rafael, a sensação que a gente está, sabe, deitado num colchão de ar que vai lentamente a subindo, a sensação é muito agradável. Peter também já deve ter hum. sentido isso. E é, é uma sensação preliminar da saída do corpo, Sara. Inclusive, você tinha pedido para eu mostrar, esse é o livro Oba. Viagem Espiritual, Felipe. É, que tem. ele tem Olha o que, que você está experimentando, Sara. Ele tem 60 imagens coloridas, né? Que eu pedi o Léo Dolfini, que é um artista muito bom para fazer. Porque a pessoa vendo, por exemplo, uma ilustração, ela descobre o que é está que rolando. Então eu trouxe um para você. Imagem então... diz mais do que mil palavras. É, exatamente. Uhum. Então, isso que você está rolando, esse livro aqui seria legal para você dar uma olhada. Eu trouxe um aqui, o Peter raptou, disse que ele vai levar. Coitado. Mas aí você sequestra dele. Mas uh, por evacua aqui, do livro preço tem todo, o nome escrito aí. Tem todas as livrarias tá grandes uhum. do país. Uhum. É uma das principais obras do tema no Brasil. Ele fez você escrever o nome dele aqui? Uhum. Ele fez escrever o nome dele uhum. aí. Uhum. Ele, não, me ele me obrigou como. a escrever. Não, mas não tem problema. Você escreveu o Peter aí, aqui, aí você escreve o nome do resto do pessoal aqui. E você escreve o do resto do pessoal hum. assalado. É assim <laughs> lá no inferno, Peter. Aqui não. Agora deixa. Ô Rafael, você também go iria Pô, gostar é, disso aí. Eu tô interessado coisa de mão aqui pra aqui, viu? ler aqui. Agora, a... é, chegou uma entidade aqui, quem, quem será? Você viu que do nosso Sugir, esse aqui é o voz de galinha, voz de galinha upgrade. Eles falaram comigo que vai ver. chegar um encosto aqui, vai encostar aqui na mesa. Era você encostou. Mas não ô, tem não, ninguém aqui. Ô, vale, primeiramente, primeiramente tá vendo. É, obrigado pelo livro, tá? Muito obrigado aí pelo, pelo livro. Eu acho que vai ser, vai ser muito legal para todo mundo aqui acabar lendo, não só esse esse cidadão aqui que eu tô louco pra enfiar a mão na cara dele já hoje. A Sara vai usufruir muito desse livro aí. É, para você é. vai ser muito bom, Sara. Muito obrigado. E como é que faz para o pessoal que, vamos supor, quer comprar esse livro? Como Qualquer faz? livraria grande tem. Qualquer livraria? Chama-se Viagem Espiritual, Projeção da um Consciência, ou Editora hoje. Luz da Serra. Qualquer livraria grande tem, vende pela internet, é, é bem, bem fácil conseguir. Deixa eu ver se ele consegue dar um, um foco aqui. Então, ô Wagner, tudo tem, tem energia, os alimentos têm energia. Sim. É um, um, um negócio que eu estava pensando agora. Que é um negócio que, que é um lugar que eu me sinto bem, que eu acho que deve ter alguma energia. é Praia. Eu não gosto de entrar na água lá, eu mas você é, sabe que eu me sinto bem. Rafael, é o seguinte: a, a, o mar é a coisa mais viva dentro do planeta, e 70% do, do, do planeta é a água. O mar é uma coisa espetacular. Então, quando a onda beija a praia, a aura dessa massa de água ultrapassa vários metros. Então, quando você está na areia, você está dentro do campo energético das marés. Das ondas, isso traz um bem-estar para o corpo. E aquele vento da praia é diferente do vento encanado de uma cidade grande que Tinha. até adoece a pessoa. Aquele vento oh. ele limpa o campo energético. É a aura do mar, é a coisa mais ampla do planeta. Porque o mar é o mar. A gente é fã. Ficar na areia da praia um tempinho recebendo o vento da praia e aquela atmosfera deixa a aura da gente muito legal. Você tá certo, eu, eu, vai, também eu adoro. Eu, tem uma coisa interessante que você falou aí do mar. É, tem Cachoeira um, também tem uma é isso, tem uma história não, não, não do, do Chico Xavier que quando ele passava pelo Rio de Janeiro numa das praias do Rio eu sei dessa ol, história ele olhou para para o mar foi Copacabana vários espíritos ali foi. tem os espíritos do mar também Sim. eu sei foi. esse relato que o Peter se tá me citando. cagado nas calças <risos> <risos> é, sabe por que que você cagar nas calças Felipe porque é o seguinte é, é, muita gente que está assistindo a gente vai, vai vai morrer de rir por exemplo supõe que o Peter desencarnou tem um ano que ele caiu fora, foi morado lá de lá. Aí, Felipe, você acorda de madrugada no seu quarto e de repente vê o Felipe. O Peter. É, é o é. Peter. É o Peter. Não, o vai, vi, é, bio, não ó, sei se é vivo ou morto. Pode é. ser uma coisa. O não perderei meu tempo do <laughs> de vista ao visitando. Aí ele. o que que acontece? Na hora o, o Felipe, por é. falta de informação, Rafael, o que que ele vai pensar? Poxa, o Peter é saiu louca. do caixão dele, pulou o é. um muro do cemitério veio e apareceu para mim, quer dizer, não vai pensar que o Peter é uma pessoa que mora em outro plano, numa comunidade espiritual e que veio visitar o amigo, vai entrar todo o lado cultural tético, meu Deus, ele saiu do cemitério, da tumba 518 e veio arrastando corrente, como se fosse um fantasma, né, um troço do além e não o Peter, o amigo, tipo, você viu o Peter e fala, pô, o Peter tá ali, é uma pessoa, somente está fora do corpo de vez, ele não virou um fantasma, ele é o Peter fora do corpo, mas pelo medo a pessoa vai criar a, a, a essa compressão. Então, só para responder agora o, o lance dele. O, o Chico Xavier estava em Copacabana, na praia. Isso deve ser década de 50 ou 60, do século 20, e ele olhou e ele disse que ele via vários espíritos por sobre o mar. É o seguinte, é, é desde a velha Índia se fala isso, e a tradição mais hermética do ocultismo também fala. Os elementos têm seres espirituais que os habitam. Então, por exemplo, seres extrafísicos ligados ao mar, seres extrafísicos ligados às florestas e as tradições culturais ao longo do tempo foram criando mitos e fantasias. O saci-pererê, boitatá, que são seres vistos Sim. na natureza, não são pessoas desencarnadas, mas seres agregados ao astral da natureza. Chico Xavier viu um monte desses seres por sobre o mar, que é aquilo que a tradição chamaria de elementais, ou espíritos da natureza. É, marítimos, né, que estão ali no duplo do mar trabalhando as energias da natureza. Foi o, isso. O, Foi, o é. Wagner. Como curar o bloqueio de visualização? Olha, é, aí é, para explicar isso aqui é um pouco difícil porque tem algumas estratégias para a pessoa fazer. Primeiro ponto, a pessoa tem que estudar o que, que são ondas cerebrais para que ela entenda é esta mudança do padrão da vigília para ondas alfa que é o relaxamento, tá? Ela precisa observar melhor o fluxo de pensamento dela. Então, eu tô aqui. Meu fluxo está indo para fora para vocês. Fechei os olhos. A ideia vem para dentro. Então, toda meditação vai ser uma interiorização para mudar o padrão de ondas cerebrais da vigília para ondas alfa. A maioria das pessoas não sabe nem o que são ondas cerebrais. Então, fica difícil explicar isso. Segundo ponto, a pessoa procura visualizar coisas agradáveis, Rafael. As pessoas querem visualizar. Você fala assim, medita, aí a pessoa senta, cruza a perna. Está cheio de gente cruzando a perna e com o pensamento. Acelerado e tem gente que está andando e ao mesmo tempo com a mente bem serena. Então não precisa ter aquela posição não, de lótus, não, não. Aquele lance não, não. A meditação é uma postura mental, não tem a ver com o físico. Entretanto, algumas posturas do corpo físico favorecem uma estabilidade energética. Se eu estou me mexendo, a energia tende a se mexer. Se eu estou parado, Rafael, a energia tende a ficar. Dentro do campo. E a posição de lótus de perna cruzada, ela deixa o corpo bem estável. Já na, na, na parte egípcia antiga, era sentada com a coluna ereta e as mãos nas pernas. Quer dizer, cada cultura desenvolveu uma posição de alinhamento. Na verdade, é uma posição que seja confortável. confortável para você. A é deitar, ficar deitado. É. <laughs> Agora, o que, que acontece? A pessoa fica na vigília o tempo inteiro olhando tudo. Quando ela fecha os olhos é para dormir. Ela não acostuma a fechar os olhos sem ser para dormir. E na hora que ela fecha os olhos, não houve uma pausa. A mente dela fica reproduzindo em looping as ideias do dia a dia. Quando a pessoa tira um tempinho para meditar, Rafael, ela está fechando os olhos não para dormir. Então, isto dá uma diferença no padrão de onda cerebral. Acho que na vigília está aqui, no sono está lá embaixo, na meditação está aqui. Permite Sim. descansar a mente sem ser o sono. Porque se a pessoa cai no sono, ela apaga, mas o conteúdo mental dela foi para dentro, ela não relaxa. Entendi. Se ela sai da vigília e antes de cair no sono, ela medita um pouco, houve um pause. Deixa eu dar um exemplo. Se assistiu um filme, Felipe. E intenso, logo depois você foi deitar. Qual é a tendência? As imagens ficarem em looping na mente, sonhar é. com aquilo. Então, o que, que eu aconselho? Você terminou de ver um filme? Não deite imediatamente. Dá um tempinho, faça algo. Tira uma meia hora, leia algo, namora um pouquinho, dá um, um pause na mente para depois ir dormir. Senão você vai arrastar toda a carga. Imagina, Felipe está assistindo ali, Sexta-feira 13, parte 1008, que o cara sempre volta. E aí está a, a, na cama ali com o controle. Aí desliga, duas horas de adrenalina, vendo o filme, ele desliga. Não vai adiantar falar assim, paz e luz. Ele está cheio de adrenalina. Não vai nem conseguir dormir direito. Então, o que, que eu aconselho? Depois do filme, faça uma coisa, vai ler, namora. Senta um pouquinho e medita para daqui a meia hora você deitar aí, o teu cérebro vai descansar sem a carga das imagens, Legal, que é o que né? prejudica. Só apresentar que esse aqui é o Wesley, é o voz de galinha upgrade. A gente chama ele, é, mas é o Wesley. Tá aqui, Fala. É, eu cheguei meio assim agora na conversa e eu não vi foi que agora estavam mesmo falando de alimentação. <laughs> e assim, para tá com fome, né? Para quem quer, como posso dizer, evoluir espiritualmente, o veganismo é é opção, é tipo tem isso é necessário não não ah, ah, isso isso na verdade é, é um mito tá é, é deixa eu explicar porque que é um mito tá é muito legal não matar um animal não se alimentar é, de carne de animal mas tem que levar em conta a cultura em que nós estamos inseridos não é uma coisa que grande parte da população possa sequer imaginar então se você olhar o pessoal que adota o veganismo eles estão fazendo uma alimentação mais saudável, a barriga está mais leve. Entretanto, a mente é outra coisa. Você pode encontrar alguém que faz uma alimentação leve, mas está de olho na vida do outro falando mal. Ela está com o um bucho leve e a cabeça pesada. Então, não é o lance da evolução espiritual. Mas, com certeza, a alimentação dele vai ser mais rápida. A, a, a questão da energia vai ser mais leve no corpo. Se a gente falar de caráter ou consciência, exige outra coisa. Que seria o quê? Um veganismo mental. E isso não existe na Terra. Porque todo ser humano tem oscilações. Mesmo uma pessoa vegana tem pensamento negativo. Como o carnívoro. Agora, eu acho que. É muito legal toda essa geração que está fazendo é, essa alimentação, mas sem a coisa da, por exemplo, doutrinação. Porque é o que torna chato. Eu, eu não como isso, eu vou te obrigar a não comer, é. eu acho que é ruim. Não. Cuida de você, faz a parte que você acha correta. E, e outro... deixa o outro com o tempo dele. E não se acha melhor do que o outro, simplesmente a consciência. E, e eu também tô nessa de lentamente purificar a alimentação, mas tem que ser um processo educativo, gradativo, não pode ser uma coisa Desse somente mortal. por ideal. Tem que usar inteligência. Tem gente que fica anêmica, né? E outros se dão muito bem. Então, conversa com o nutricionista, não com o guru, por exemplo. E, e nessa, Wagner, né? como que a gente explica... Cara, é não, a carne é maravilhosa. Não, e outra, a, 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 nesse planeta que a gente vive, as coisas mais gostosas são as mais pesadas. Ah, Por lógico. exemplo, batata frita. Porra, Sim. carne, tudo isso é uma delícia. Só que, ao mesmo tempo, existem outras coisas juntas. Se eu comer muita batata frita que é muito grande, o colesterol vai aumentar. As co existe causa que gera. A efeito. A pergunta dele é ótima. A questão da alimentação deveria ser olhada por todo mundo. Mas quando a, se é jovem, ninguém presta atenção nisso. Quando vai envelhecendo, devido à limitação de saúde, tem que parar de comer um monte de coisa. Porque é. a natureza obriga. Para um amigo meu, tem o um ácido úrico alto. Ele adora a carne. Teve que parar por questão de saúde. Então, se eu olhar a doença dele por um lado, ela fez ele crescer por outro, que é a disciplina. Que ele passou a ter, não pode comer a proteína de animal. O problema todo, no meio que eu trabalho, a parte espiritual, é alguém fazer uma alimentação vegana ou vegetariana e achar que despertou a consciência por isso, e não é o caso. Não, não é. é isso que eu sempre alerto, porque são dois departamentos diferentes. Agora, para a saúde, é, é, acaba aparecendo um monte de benefício. Fora o lance da, da morte do animal, que você começa o um mamífero. Ele tem emoções muito próximas da gente, né? Como, como é, é carência, raiva, medo, o animal libera adrenalina. Agora, eu conheci um cara que ele falava assim: se eu comer carne de boi, a adrenalina do boi, o medo do boi na hora da morte vai me deixar irritável. Eu falei assim: não, você é irritável por você mesmo. Sim. Não vai botar desculpa na adrenalina do boi, não. É. Porque eu te conheço há anos e mesmo uhum. você não comendo um monte de coisa, uhum. você é irritado. A culpa não é do boi. Porque esse papo começou a rolar. Então, é muito legal essa purificação alimentar que a consciência disso está aumentando, mas não é uma coisa popular. Então cada um que trabalha a parte vegana ou vegetariana vai trabalhando devagarzinho, mas respeita o tempo. Das pessoas é. não força a barra. É, eu, eu, eu conheci gente que se tornou muito radical. Porque a radicalismo é coisa da mente, não é alimentação. Se o sujeito é carnívoro, ele vai ser radical pra caramba. Virou vegano, ele vai virar radical. É, é um defeito é, da mente é, dele. O cara que é radical é radical não, gente, geral, Tem muito disso, tem, né? E tem fanático futebol. Vira fanático na igreja é o, e, o né? problema do fanatismo está na mente. Então você tem fanático, carnívoro, vegano, espiritualista, materialista, é um problema é, da mente. Então, se a gente colocar a questão da alimentação. No terreno do corpo humano, aí fica melhor para a gente conversar, porque é uma questão de energia mais leve, saúde do corpo e uma série de coisas. E Wagner, é, falando em radicalismo, eu não entendo se isso pode ser um radicalismo ou não. A gente vê aqueles monges extremos lá que dizem que passam meses ou até anos sem comer. Ele transforma a energia é, de, é, de, a, forma na de verdade de é, Na verdade, matéria é energia condensada, né, Rafael? A própria física explica isso e energia matéria em estado radiante. Então, quando você consome alimento, a energia dele passa a fazer parte é, do seu corpo. Teoricamente falando, poderia o ser humano captar essa energia diretamente do ar, sem precisar passar pelo bucho e converter em energia. Fala-se ao longo da história, principalmente no Oriente Antigo, que alguns mestres daquela tradição, vivendo isolados, conseguiam um domínio até aí. Teoricamente é possível agora, vivendo em sociedade, tendo que trabalhar, correr atrás, é o contexto é outro. Então, aquele contexto é, é possível, tá? Mas você vai ter que sair da vida social. E pessoas que tentaram trabalhar isso entre a população, ficaram tão leves que não aguentava viver com os outros. E se a gente desceu aqui para viver na terra, tem que viver por aqui e aprender o que tem aqui. É possível, mas não é factível agora, eu acho. E aí a gente pega a carona pergunta dele, lugares mais avançados do universo, a alimentação deve ser essa, puxar direto da natureza. Só que o ser humano ainda está avançando, está no é. meio da evolução. Então a gente ainda trabalha com coisas bem grossas, é, elementos grossos para puxar energia. Mas eu acho que a humanidade, ela vai avançar com o tempo. A gente olha 500 anos antes, ninguém escovava dentes. Hoje você acha o um absurdo. 500 anos à frente, a gente vai olhar para trás e falar eles comiam carne. É, eu acho que é, é o Sim. tempo é evolução dia, de evolução né? natural. E o problema é que no dia de hoje, né? com, com, com a problemática do mundo como é, isso fica muito distante da realidade. Por isso que eu falo, tem que ter uma paciência enorme com todo mundo sem forçar barra. Agora, cada um cuida da sua parte e evolui onde tem que evoluir. Oh, você falou sobre quando você estava tá falando do Peter, vamos supor que o Peter tivesse morrido e tal, ele visita o espírito dele, né? vamos dizer assim? Pode dizer isso, é espírito? Sim, pode falar. É. Os espíritos, num geral, quanto tempo demoram para vão se de fato reencarnar ou para devagar tá. por aí? Isso Como varia muito. Varia de acordo com a necessidade que a pessoa tem de vivenciar uma experiência. Então imagina que o Peter desencarnou, foi o lado de lá já tem um ano. Uhum. E vamos supor, um mentor espiritual, um ser elevado, fala, Peter, é o seguinte, cara, essa última vida. É, fico, você ficou devendo um monte de coisa dentro de você não resolvida. Seria legal a gente acelerar um pouco o tempo e daqui uns cinco anos você descer, porque me parece que o teu processo foi cortado no meio e você poderia desenvolver isso melhor do que você ficar aqui. A experiência na Terra é necessária. Então ele levou caras seis anos, mas poderia chegar para o Peter e falar assim: Peter, é o seguinte, você já vem reencarnando uma sequência, dá um tempinho da Terra, cara. Você está ficando muito apegado lá. Vamos dar um tempo maior agora para você reciclar? Faz vários cursos aqui, amplia muito. Daqui a uns 100 anos você desce com um upgrade e de repente a tua produtividade na vida vai ser melhor. Quer dizer, isto varia de acordo com a necessidade. Agora, o tempo que alguém fica normal do lado de lá, porque o Peter desencarna hoje, ele não vai sair pulando de estrela em estrela e voando é. no astral superior, não. É o Peter fora do corpo. É o mesmo Peter, só saiu do corpo. Ele continua com qualidade o de defeito. Só que ele tem todas as memórias tudo, anteriores? Tu... Não, inicialmente não. Porque a primeira coisa é descondicionar da vida recente. Com a medida que o espírito vai descondicionando e, e recuperando o nível, começa a vir a memória integral, que sempre teve dentro do corpo mental, mas não passava para dentro do cérebro. Mas a primeira coisa é o aproveitamento da última experiência, que é a mais recente. Quando ele processar tudo isso, e vai variar o tempo de pessoa para pessoa, um vai levar um mês, o outro vai levar um ano, as pessoas mais cabeça dura, para reciclar a coisa. Aí ele começa a ter uma, uma uma consciência maior. Inicialmente, meses após a morte, você encontra o Peter. Falei, aí, Peter. Ele falou, aí, tudo legal? Ele ainda é o Peter do jeito que vocês conheceram, funcionando como um ser humano. Passa 10 anos, você encontra o Peter, você olha para ele, você vê através dele, translúcido. tá mais espírito do que homem. E aí, e aí, Peter. Ele, e aí, mas você sente um grau de consciência diferente. Então, os primeiros tempos após ele evoluiu, a morte, é, isso? é, não é que ele evoluiu, ele descondicionou do cara que ele era uhum, aqui, que era uma personalidade frente. temporária, com RG temporário, é, e corpo que ficou. Ele é mais do que Peter, ele é um cidadão do universo, no momento humano, na condição de homem Peter. É porque Quando ele passa ele se enxerga como Exato. Peter. E aí o campo espiritual dele vai plasmar como a, aquele como Peter. Com o passar do tempo, a realidade dele fora é outra e ele fala: eu sou uma consciência, uma centelha vital de Deus e tive vivendo ali um tempo num corpo moreno, assim, assado, feio. É o que algum, é o que pouco e aí, agora, agora a gente pode dar um upgrade. Então, isso também demanda um tempo. quando eu falo tempo, Rafael, é o tempo nosso daqui, que é a única referência que a gente tem. Isso. Porque é, a, em a o... relação de tempo é diferente. A relação de tempo pode ser diferente. Por exemplo, 100 anos aqui não são 100 anos, ó. E, Dependendo não, não do não ambiente sou. onde você está. Agora, se você tiver num ambiente astral que acompanha a rotação da Terra. Ele tem dia e noite, ao tempo daqui. Tem até uma, uma, um exemplozinho para isso, mais ou menos, né? Às vezes a gente pergunta, porque a gente já viu vários livros, né? Ah, ó, no mundo espiritual, o tempo é diferente do tempo da Terra. Né? Às vezes, 100 anos daqui, nosso não é o mesmo de lá. Aí eu faço uma comparação, não sei se você vai concordar, que é tipo assim, o, um, uma lagarta para virar uma borboleta. Sim. O tempo que ela tá ali, ela passou, sei lá, 12 horas para virar uma borboleta. Não sei quanto tempo é, mano. estou estudando. Essas 12 horas para ela... É como se fosse 40 anos, enquanto para a gente são só apenas 12 horas. É, é a a questão Essa questão que é a tempo, diferença. E né? é, é, é... A... tempo é relativo até é relativo, aqui, é. mas o que acontece? Tempo é, tempo é relativo e não é. Por exemplo, o pessoal da física quântica diz que tempo não existe. Sim. Teoricamente, sim. Chega atrasado no trabalho, explica para o seu chefe que sim. tempo não existe. Um médico chegou atrasado na cirurgia, o paciente morreu. Explica para a família que tempo não existe. Então, o tempo não existe e existe na nossa realidade. Então, o tempo é relativo. Quando você tem um espírito ainda ligado às coisas da Terra, a noção de tempo é semelhante daqui. Sim. Quando ele está desprendido para coisas maiores, a noção de tempo é diferente. É, é, vamos dizer é o tempo do eterno, não é o nosso tempo daqui. O Wagner. É e essa questão que ele estava tá falando de morrer e tal. Esse processo também depende muito do seu processo espiritual evolutivo. Por exemplo, uma pessoa que morreu de uma forma que assim não fez o seu caminho, ela vai chegar lá, ela ainda vai ter que aprender para poder vir para cá de novo. É, e, exatamente. E Tem, e é. tem algum, alguns espíritos que eles não querem, não aceitam sim, vir para cá. Sim, sim. Então assim, o processo evolutivo para quem não quer Sempre vai ser mais rápido do que para quem já é evoluído, que já entende e não precisa é, ir para casa. Isso depende, deles, vamos é? fazer uma analogia: imagina que o universo é uma escola, a terra é uma das salas de aula e o corpo é uniforme, né? Então você tem que cumprir um ano letivo, vamos chamar que a tua vida. Então o que acontece com a pessoa que suicida, por exemplo, é você entrou em fevereiro, tem que, chegar. tem que ter a média até dezembro, que é a média do ano letivo, para você ter a, no a nota média. O que, que é o suicídio? Alguém que saiu do, do, do curso no meio do ano, como é que vai completar a média? Uhum. Vai haver necessidade de completar a média mais à frente. Então, o suicídio é o aluno que desceu e não cumpriu o ano letivo, a vida, tudo que tinha que passar. Uma carga ficou, vai ter, talvez tenha sido por isso que você perguntou, há uma necessidade de vir completar esse processo. Hum, e, e, e acontece muito também, né, que, que é, ba é, bastante, é ba bastante interessante, que é o seguinte. Quando a pessoa ela, ela morre, ela, ela tem um aprendizado do lado de lá como daqui. Então ela não, ela não evolui só quando ela está encarnada. Ela continua o processo evolutivo dela Sim, quando ela está Sim, Porque a, a vida é dinâmica, a vida não para, tudo é energia. Então, aquela história que você desencarnaria, ficaria tocando arpinha no céu, na saída do corpo eu nunca vi nada disso. Eu vejo espíritos, pessoas desencarnadas em atividade, estudando, trabalhando e evoluindo. Nesse enorme universo de Deus. Então, o que acontece? Existem estudos e evoluções do lado de lá, Peter. Só que tem um detalhe: o teste é aqui dentro. Deixa eu dar um exemplo. Um nadador, que ele pode ser ótimo, ele faz o teste, a prova é dentro da piscina, mas o treinamento é fora musculação, atividade física, alimentação, técnica, estratégia. Agora a prova é dentro da piscina. Ele passa muito mais então, fora do que dentro. É, mas ele evolui fora também. Então, eu acho é. que o tempo que a gente está do lado de lá. É a, toda a preparação a estratégia, mergulha na piscina e vamos ver agora se você é capaz de fazer lá o que você está propondo aqui. E aí é que está o processo nosso de evolução. A gente desce para cá e raramente consegue completar, porque nós oscilamos muito, a gente tem qualidades dentro e defeito, e às vezes a gente vacila. E, e, e deixa de fazer o que a gente veio aprender e sendo que isso que a gente veio aprender o nosso cérebro não sabe porque ele é dessa vida mas uma parte dentro de nós sabe vem pela intuição e essa intuição não funciona quando a gente está muito agitado na hora da meditação vem os insights uhum. por isso que quem medita tem mais insights porque deixa o cérebro mais calmo e é como se uma parte de dentro dela que já vivia antes a percepção do corpo fica maior, é. né? e outra coisa nenhum de nós nasce a gente já estava vivo antes a gente entra no corpo em algum ponto da, da gestação. Como é que funciona isso? Então veja, o Felipe, você estava vivo como um espírito do lado de lá. Antes de eu nascer como o Felipe, é, você Felipe. vem e encaixou num feto dentro da barriga da tua mãe. É esse corpo onde você está agora, tá? Então, eventualmente, na hora que o teu corpo cair, que é o chamado morte, o que, que vai acontecer? Você vai sair. Veja, um dia você entrou, um dia você mas é a Sai. minha escolha entrar naquele corpo? É, aí é que está isso varia de acordo vamos ao o exemplo é um de novo da escola né? é, vamos ao exemplo da escola o aluno que percebe que ele tem que tirar nota boa ele mesmo vai para a escola por evolução o aluno rebelde quer matar a aula aí o pai tem que levar ele quando você é pequeno você vai chorando para a escola, a mãe levando, você virou adulto, você vai sozinho para a faculdade. Então, seres avançados, como está falando, eles observam aonde que eles podem aprender e eles mesmos escolhem a descida. Agora, quem não tem esse nível para controlar a si mesmo, tem um mentor espiritual que fala: vamos programar a descida, porque isso que você quer não é o melhor para a sua evolução. Você vai ter isso aqui. Então, a experiência ela, ela é dada de acordo com a necessidade. Quem é avançado já percebe isso e, e começa a programar. Quem não é avançado, alguém mais avançado vai programar igual o pai levou a gente para a escola. É mais ou menos isso que você está é falando. Isso que eu não nasci assim neto nem, nem filho do Silvio Santos? Ah, depende, é. né? Porque veja, por exemplo, agora você vai gostar dessa. Olha, o, o, o Peter me pagou. É filho do o Peter me pagou uma grana para eu falar o que eu vou falar agora, viu, filho? Tá. É o seguinte, o André Luiz lá na série nosso lado Chico Xavier. Ele dizia que uma das provas mais difíceis que tem é o espírito encaixar aqui. São duas: com muito dinheiro disponível, porque não exercita a consciência na dificuldade. Aqui. E a segunda: ocupar um corpo muito bonito ilude a consciência em relação somente à aparência e às coisas. Então, muitas vezes, espíritos avançados escolhem encaixar de uma forma mais humilde. Como o Felipe. É. Exatamente. É, é você me pagou para eu falar é, isso. Não, e o, o pior Eu fico imaginando que... o espírito passei, do viu, viu, Sara, Peter. Revelado. Eu passei muitos anos achando que o cara era melhor que os outros por causa do era muito bonito. Eu fico imaginando é, o espírito é. do Peter. Falou assim: caralho, tem que reencarnar com alguém bem feio, Prometo Pra me ter noção tá. como, como a situação é difícil. É. Como é como ele. Fui... <laughs> Aí ele fala: Modo <laughs> eu hard. vai escolher uma pessoa no rádio. Vai ser feia demais, demais, demais. Olha, se você, se você der muito dinheiro para uma pessoa e ela crescer nisso, a força de vontade dela fica fraca, porque ela não consegue, Sim. é claro que eu não estou generalizando. Tem sentido, tem sentido também, é, a, a, de, de alçar. A, a, né? Exatamente, o aluno ali na prova, ele desenvolve o caráter, a força de vontade. Então, num planeta desse com tanta dificuldade, alguém descer e ter muito dinheiro à disposição uma tentação, cara, para a ilusão, para o ego dela, para acumular posses e não coisas de caráter. E vou repetir... Nem todo mundo é assim. Eu estou colocando que o poder da grana. A grande maioria. O poder político, o poder da ilusão, da aparência, tudo isso verdade, engana a gente quando a gente está aqui. Grandes poderes, grandes <laughs> é responsabilidades. Ja <laughs> é. Homem-Aranha. Grandes poderes, grandes responsabilidades. A gente sabe que poder sem sabedoria é meu, é, desvia a pessoa da jornada. Então, a sabedoria é essencial, alguém com sabedoria poderia ter o dinheiro e o poder para poder os exercer. É, o conhecimento. Mas isso é um pouco difícil nesse planeta, porque quando a pessoa tem muita grana, ela, ela desvia, fica hipnotizada pelo poder daquilo, ou pela beleza física que o tempo vai roubar, porque o tempo vai tirar a beleza física e a juventude, porque o tempo passa. E uma coisa importante: nenhum de nós vai escapar de, em algum momento, o nosso corpo chegar ao final. Tudo que está vivo morre. Assim como a gente respira. Aqui, com, né? É uma roupa. Uma, né? uma, uma hora vai terminar o tempo do corpo. Pode ser hoje à noite, pode ser daqui a 50 anos. A gente não sabe. O lance é: enquanto a gente está aqui. A gente não somente comer, beber, dormir, respirar, copular e morrer, mas pensar, sentir, se desenvolver, porque viver não é só isso. Porque, senão, na hora da morte, nós não vamos saber como lidar, porque nossa mente vai estar condicionada só materialmente, num plano espiritual que você não tinha noção, você vai tentar agir lá, Rafael, como você agia aqui. Isso não vai funcionar. Então, o mais legal, estou na Terra, preciso viver a experiência daqui, aprender tudo que tem aqui, ser normal igual todo mundo. Agora, eu posso abrir horizontes para perceber que a vida não é só isso. E esses horizontes me ajudam a entender essa vida e as coisas que rolam. Isso aqui embaixo é uma loucura. É, é muito caótica a vida aqui embaixo, com tudo o que acontece. Se eu não tiver uma noção espiritual para tentar entender isso, eu vou sofrer para caramba. Principalmente a perda, a questão da morte de alguém. Se eu tiver uma outra noção, eu vou sentir saudade da pessoa, mas eu sei que não terminou a vida dela. Simplesmente continua em outro plano. Esse tipo de coisa num planeta igual a Terra, isso não é doutrina. tá falando para o Rafael, isso é consciência. E eu estava conversando com o Rafael antes, uma coisa muito séria que o Rafael falou: é espiritualidade não é religião, é estado de consciência. Não é onde você vai uma doutrina, é o que você pensa, o que você sente o que você é. E aí o Rafael estava falando: pois é, eu não gosto muito de religião, que as pessoas adoram moralizar na, na religião. E aí eu falei para ele. Qual é o ser humano que tem moral total para poder moralizar o outro? Todo mundo tem defeito. Então que as pessoas criam capas de moralidade dentro da religião para condicionar a moral do outro. Significa, você vai funcionar de acordo com o pacote que eu tô te dando. Espiritualidade não é isso, que espiritualidade não aceita pacote, que espiritualidade é libertária. Então você pode ter uma espiritualidade legal e não frequentar lugar nenhum. É o teu jeito de ser. E mais vale, Felipe, um materialista que faz o bem do que um estudante espiritual que não faz nada. Não é o que a pessoa acredita, é o que ela é. O que ela pensa, Batista. o que ela sente, o que ela pratica. E, e eu penso também que, para mim, seria ruim, por exemplo, eu, eu não roubar. O arranja uma água para mim. Ah, é o tá Peter certo. que está aqui, por faz exemplo, favor, Peter. Por exemplo, Wagner, eu não roubar esse, esse pacote de balas aqui, porque senão Deus vai me punir. Eu acho que eu não quero roubar isso aqui porque não, não, vou prejudicar alguém por mim mesmo, não porque é, isso chama de discernimento. Então veja, fizeram uma pesquisa na Inglaterra há uns anos qual era o maior medo que as crianças até quatro anos de idade tinham. Assim, qual era o maior medo? Assim, sabe quem ganhou? Medo de Deus. Porque os pais, toda hora, Deus te pune. É. Se você fizer isso. Então, no imaginário da criança, a ideia de um Deus despótico olhando e que te joga no inferno era o maior terror que eles tinham. você tem uma ideia. Então, muitas religiões trabalham na base do medo. Seja que medo for. O medo da punição divina, o medo do capeta. É que o medo resolve imediato, né? É, exatamente. Só que o medo dispara é uma, adrenalina é um e de não, não deixa. Não né, deixa é um método de controle. Espiritualidade não pode admitir medo. Porque não há raciocínio quando você está com medo. Você, nada é tabu, você pode questionar tudo. Agora, você respeita tudo também. Então, quando você está consciente e está tranquilo, não te incomoda o outro seguir alguma área ou não seguir área nenhuma. Sim. Porque quando você está feliz, você não enche o saco. Quando você está infeliz e fica de olho no outro, você vai encher o saco. Aonde a gente encontra isso? Num fanático de qualquer área. O fanático não tem abertura mental. Por exemplo, eu sou torcedor do Botafogo no Rio de Janeiro. Está na Série B. E torcedor do Santos. O Botafogo e o Santos eram os times maiores, aí da década de 50 e 60. Veja, o rival meu lá no Rio é o Flamengo. O Flamengo é o melhor time do país. Não é porque eu sou Botafogo que eu vou falar mal do Flamengo. O time dele está excepcional, o time do Atlético Mineiro também está bom. O Palmeiras está rateando, são os melhores do país. Então, como não há fanatismo, eu entendo né? de conjunto. Agora, o fanático. Não, aquele Flamengo não presta. Uhum. Porque uhum. ele não consegue raciocinar de forma livre. Rafael, presta é verdade, atenção que o Rafael não? é fanático. fanático quem quem é, é fanático aqui? O Rafael eu sou é fanático, fanático. Fala apaixonado, Fala não é fanático. Não. É fanático. Você é só satis... apaixonado. Você é artista? Estou aqui, verdade. ó. Toca aqui, rapaz. É, aqui é em São Paulo, eu sou <laughs> Santos. Ó, oh, tá fanático por polícia. E político, esse, esse sursantista. É, ah, é, garoto. Ah, ah, a torcida do Santos aqui é a maior, né, É primeira vez eu vi um lugar onde tinha três santistas. vai, vai. É primeira vez que eu vi, fora do cemitério. E a espiritualidade, porque Pelé é divindade. O Pelé é divindade, é isso mesmo. Tá quase virando mesmo, né? Aí, ó. A Jennifer mandou um pixel e falou assim: ó, Felipe, pergunta pra ele, por favor, se existe alguma técnica. Para conseguir ver de forma mais nítida nas viagens. Galera, faz igual a Jennifer, manda um pix do superchat Jennifer, aqui. E se inscreve no canal. Existem várias técnicas para isso, tá? Ela, ela provavelmente, Felipe, ela tem algumas experiências, o que ela está falando, como melhorar o nível dessas experiências, ficar mais luz, ter uma consciência maior. Experimenta por uns seis meses, Jennifer, na hora de deitar, sentada na cama com calma, Concentra uma luz dentro da testa como se fosse um sol pequeno. Imaginar uma luz é é, isso? é, visualizar, como se fosse um pequeno farol. Sempre que a pessoa imaginar algo de energia, energia é movimento. Por exemplo, se eu vou passar energia para ele, eu não imagino algo parado, e sim algo vibrando. Então, se eu visualizo uma energia, não é um recorte mental, Rafael, é algo vivo. Um pequeno sol vivo, pulsante dentro uma com luz visualização. Na testa, é é isso? como se você acendesse um farol interno, é. de dentro para fora e pulsa. Isso serenamente, não é forçar a barra. Isso em que momento ela deve fazer? Em perto a hora de deitar, porque ela está hum. se referindo às saídas do sim, corpo. Sim, sim. Ela não deve fazer deitada, porque ela vai apagar no sono. Faça sentada na própria cama. Dez minutinhos de pulsação de luz na testa. Depois ela já escorrega e deita. Isso se ela conseguir manter durante seis meses. Todos os dias? Todas as noites, na hora de deitar. Potencializa o campo energético daqui que melhora a visão do que ela está querendo ter, que é uma maior nitidez, tanto na visão fora do corpo quanto fora, que é a ativação do chakra da testa. Isso é uma forma tranquila de, igual uma musculação, que você fala, vai devagarzinho todo dia, mexe a musculação, com o tempo ela vai expandir. Por concentração e visualização, o chakra da testa, lentamente, a boca dele vai ficando cada vez mais para fora. Isso favorece clarividência, percepção de energia. E, e a melhor lucidez nas saídas do corpo, que é o, o que ela perguntou. É. é uma técnica simples, mas ela demanda disciplina. É, todo dia, todo. Durante, veja, seis meses, porque é igual você chegar no, numa academia e fala em quanto tempo minha musculatura vai expandir, é. não vai ser da noite pro é, dia. é Por isso que, é. Que, que desanima a gente é resultadista, né? É resultadista. Gente, é, é. Não vai academia... O Felipe, então, não vai, não vai aguentar três dias fazendo. É. É? <laughs> eu não sei, não, eu, eu falei pra Sarah não, porque tempo. você imagina, você fica três meses lá, imagina a luz, ou mesmo três meses indo pra academia, você vai olhar no espelho e fala, puta merda. Eu estou me matando. Eu tenho Exatamente. Isso, eu tenho... então, estou fazendo caminho. meu você ter noção, eu já achei uma vitória conseguir fazer, uma... fazer caminhada todo dia por mais de um ano. E a caminhada. Já pra... achei, mas eu já achei uma vitória. A porque... caminhada para você é muito boa. Sabe por quê, Felipe? Como o teu processo é muito mental, na hora que você está caminhando, a energia vai toda para os pés. Quer dizer, então, temporariamente, ela sai do cérebro e você está caminhando e está espairecendo a mente. Quando você. Para a caminhada, o fluxo volta para cá, mas já não volta tão agitado, porque parte da energia se exteriorizou no movimento. Para você, a caminhada é uma salvação, cara. Mas vê se não vai de carro fazer caminhada. Não, não vai né? de carro fazer caminhada. Não, é. Eu vou de carro até a praça e na praça eu caminho. Agora eu não sei que entendo essa piadinha. Todo o programa vocês fazem essa não, piada. Não, tem a piada assim. É, é, chega um macaco e fala pro cara assim: você diz que é inteligente, mas você vai, cam você vai caminhar, mas vai de carro e depois vai para esteira na, na academia. <laughs> não mas é isso aí mas é isso aí é, um, é um fato só que assim se eu não for de carro eu sou roubado assassinado eu tenho também não posso né Da, da sorte para azar, é o horário que eu vou vou mais de meia noite então assim eu tenho é, que... aí tem, tem que tomar cuidado no é, lugar fica né? assim, que... de lugar piadinha de, né onde eu, onde é, é, porque é, já é virou característica desse programa Essa piada. Se, se eu o Rafael fosse desencarnar tá. aqueles espíritos de apegados ia ficar repetindo essa piada do lado de lá lado. Ia ser que nem né, o ghost, né? Um elefante. Aí, é, isso. Aí o hum. Peter ia te assombrar no teu quarto, hum. você ia ah, acordar. O Peter. Ou o Rafael ia acordar e falar assim: cadê a caminhada? Você já vai saber que é ele. Deus me livre, Deus me livre. Tá louco, tá louco. O problema não é nem ver espírito, o problema é esse. Esse tipo de espírito, esses dois. esse um, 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 tipo, é né? Esse tipo de espírito é são eles que gostam. Não, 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 não. É não, só eles é que, é que gostam. Eu vou perdoar alguém, vou perdoar o pergunta É, vai, pergunta, pergunta, é... vai. Essas viagens astrais, como que funciona? Aí, fala, fala bonitinha. Ah tá, deixar ele mais próximo aqui, isso, então tá. Aqui Wolverine tá me orientando aqui é, a deixar. Vou viver, gente. Vou... Eu vou viver. Como vai. que é o direcionamento para onde você vai nessas viagens? É, onde isso, as isso, pessoas vão? Isso varia. É aleatório? Não, não, é, é, tem, tem tudo. Tem o aleatório e tem o, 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 o coordenado. Quando a gente dorme, a gente arrasta para dentro do sono os últimos pensamentos que a gente dormiu pensando neles. Há uma tendência de sonhar. Se você tiver espontaneamente, quer dizer, sem controlar, uma saída espontânea, o corpo espiritual vai na direção do que você dormiu pensando, por uma questão de automatismo. Se você tiver consciente tá? e tiver deliberado na mente alguma coisa, na hora de sair ele vai tender a isso. Então o direcionamento não é na hora da experiência, é antes dela. Para que haja um condicionamento, por exemplo, a visualização de uma praia, o Rafael que você goste. Então, se ele dorme toda a noite pensando nesse lugar. Ele tende a ir para lá, é uma forma de direcionamento. Aí você vai falar, mas ele só pode ir para lá? Não. Lá ele planeja o que quer fazer, mas para tirar ele de perto do corpo. Seria legal ter um lugar-alvo é um QG. Um QG extrafísico, que ele, dali ele programa o que quer fazer. Caso contrário, as saídas vão ser aleatórias com, com a imaginação da pessoa. Mas tem um fator que dá uma diferença enorme. Suponha que o Rafael vai participar de um grupo espiritual, seja lá de que área for. Naquele grupo tem um, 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 um campo energético em volta com os mentores daquele grupo no plano espiritual. Agora, como ele participa do grupo e ajuda pessoas lá, por exemplo, durante o sono, aqueles mentores vão até o quarto dele, talvez ajudar uma saída para levar ele para as atividades do grupo. Ou seja, ele já não está mais em carreira solo. Não é só aonde ele quer ir, mas aonde aquele grupo já quer que ele coordenada. vá. Então, de repente, ele está pensando numa praia e aí ele. Acorda, ele... Vai fora do corpo para diadema. Por exemplo, tá tem lá uma pessoa é, que assassinada ao Baixada Fluminense, onde eu cresci, ajudei muita gente assim, e ele é levado por um mentor para ajudar a soltar um espírito. Ele não foi para a praia. O direcionamento dele ficou menor diante de uma necessidade maior. Igual um médico que fala: Eu gostaria de ir para a praia, mas me puxaram para o plantão. Por necessidade. Então, as situações elas variam bastante. E sempre lembrando que qualquer alvo mental que a pessoa criar tem que ser algo positivo. Você não pode pegar a imagem do seu tio alcoólatra, uma casa com o poltergeist, ou um cemitério como alvo, ou a delegacia, ou o hospício. De, de, então, para quem frequenta algum grupo, qual seria o melhor lugar? Visualizar o grupo que ela já gosta. As pessoas que ela gosta, ela dorme pensando, porque o QG dela fica sendo o astral do grupo, de lá ela vê o que, é que ela quer. Se não vai acontecer isso que você está falando, acaba... Aleatório e, e parando onde não queria. Você não chegou a ver o livro, não, né? Ele não, chegou depois. Não, não, não. Ó, cadê o livro que agora é da Sara, Peter? Ih, é. Ó, tem 60 imagens é coloridas da mundo, saída onde eu tô bom. falando disso. É que ele chegou depois. É, ele, já sabe o que o desgramado fez, fez o cara assinar para ele, o Wagner. Ele fez uma, né? pessoal, é uma né? não, é, menino, o Pessoal, que, o, que usadinha, pô, né? O, que o Peter me obrigou a fazer e agora o pessoal vai sair no cacete aqui com ele por causa do livro. Não, não, Bota o nome de todo mundo. O, hum. o... Enquanto ele vê aqui. Ô Wagner, você falou pro Peter o seguinte, agora há pouco, que a pessoa, quando ela. Vamos falar um português assim mais claro, o pessoa entender também. Tem muita gente que não, não conhece tanto. Tá. Quando a pessoa morre. É... Ela te... E ela meio que fica num, num outro plano, ela tem a, a, uma lembrança, assim, da, uma lembrança mais recente do que você é, é a vida que acabou é. de passar. Então assim, vamos supor uma pessoa que é assassinada. Você tem alguma história para contar de alguém que foi assassinado, um a reação da pessoa? Sim, porque pós... isso também varia de pessoa para pessoa. Certo. Deixa eu dar um exemplo. É, o, o gênero da morte não tem nada a ver com a qualidade do caráter da pessoa. Porque historicamente, nós tivemos grandes pessoas que foram trucidadas uhum. e, e um minuto depois elas não estavam mal do lado de lá. E temos exemplo de gente que chegou aos 90 anos, cercado pela família e morreu em casa na cama e um minuto depois estava mal. Então não é o gênero da morte, é a média e qualidade do que a pessoa tem de consciência. E isso vai dar diferença agora. Uma pessoa, vamos colocar assim, em condições normais, dentro da normalidade da sociedade. Nós quando sofre uma violência, há uma reação, uma adrenalina, um medo. o medo, o lance é que quando a pessoa passa, os mentores espirituais amortecem a sensação dela. De imediato. Dela, de imediato envolve ela numa energia e ela paga. Quando ela acorda, ela está do lado de lá sem a sensação, porque aquilo era uma coisa da mente. Agora, semelhante atrai semelhante, então estamos falando de uma pessoa dentro do normal. Agora, uma pessoa maldosa, perigosa, complicada e que prejudica todo mundo. Se semelhante atrai semelhante, ela não vai atrair a presença de um ser espiritual elevado, e sim de seres trevosos. Obsessores? Quando ela desencarna, com quem que ela está? com as presenças que já habitavam energeticamente a aura dela, ela é arrastada para astral inferior. O rabo de Aí sim, o assassinato quando pega uma pessoa maldosa vai criar uma condição ruim. Mas se ela morresse do coração também ficaria ruim. Agora, um assassinato na hora pode dar algo na pessoa, mas se ela é boa do lado de lá daqui a pouco ela está tá em condições normais, e, sabe né? Assim, é, porque não é a morte do corpo que vai gerar a qualidade da pessoa que foi desenvolvida em vida. Ô, ô, mas... Wagner, eu vi algumas doutrinas que é, a questão do da, da cremação que no mundo espiritual o corpo ainda fica ligado não é mito corpo... é mito e, eu vou explicar e eles, por quê. é mito esperavam um tempo é o é seguinte a e por que que eu entendo bem de gente assassinada eu cresci uhum. Felipe na Baixada Fluminense do, do Rio de Janeiro então aí, como eu comecei a ter saídas do corpo aos 15, por volta quando eu já estava com 17 anos surgiram mentores espirituais e começaram a me levar para aplicar paz em quem tinha morrido assassinado. Eu vi, ninguém me falou. Eu fui treinado para aplicar energia em pessoas que não estavam bem. Deixa eu, vou te contar um caso, você me permite é, contar? Eu, eu tinha 17 anos até então, eu deitava para dormir e durante o sono, sem que eu soubesse como acontecia, eu acordava já fora do corpo, em algum lugar bem alto. Eu via a Baía de Guanabara, o Pão de Açúcar de cima. Bem alto mesmo. Bem então. alto, como se eu fosse um ser incorporado. Um tipo helicóptero, assim, a altura de um helicóptero é, mais alto. Bem baixo. mais alto e Nossa. por sobre o mar é uma delícia, porque a energia do mar sobe e atravessa o teu corpo espiritual. Quando, até então, dos 15 aos 17, o que eu vi era o aqui e agora estando fora do corpo. Aos 17 anos, eu acordei. Meu irmão dormia no beliche em cima ou embaixo, a minha avó do outro lado do quarto. Eu acordei paralisado, escorreguei pelo lado esquerdo, Felipe, flutuei no ar dois metros. Vi o meu corpo deitado e o corpo do meu irmão deitado em cima e minha avó deitada. Atravessei a, a, a porta do quarto para a cozinha. Quando eu viro da cozinha para a sala, tinham oito homens desencarnados me esperando na sala da minha casa. Agora veja, eu não estou falando de bolinha de gás, nem fantasminha. Oito pessoas, só que Rafael olhava para elas, elas eram translúcidas. Eu via através dela. Todas vestidas de branco, como se fosse um grupo médico. Dois homens se destacaram: um, um de uns 50 anos de bigode, um negro de uns 35, ambos simpáticos. E esse homem de bigode estendeu a mão e falou assim: Muito prazer. Rafael, automaticamente estendi a mão, apertei. E não era aquela coisa de alma para alma, como se fosse um cumprimento de uma duas sensação pessoas. física. Tinha a mesmo. sensação de energia, mas a mesma sensação de um toque. Caliente de encontrar alguém, é que, é que na não verdade é, o toque é tudo, físico. é tudo. tudo E aqui, aí né? ele falou assim: é já estava na hora de nós nos conhecermos. Nós estamos vendo suas saídas desde a primeira, mas você nunca tinha visto a gente. Isso antes de eu frequentar qualquer grupo. Felipe não era uma doutrina. Eu era um jovem dando de cara com o mundo espiritual. E aí ele, ele me ensinou a estender as mãos espirituais para cima captar uma luz branca das estrelas e exteriorizar pelas mãos, ou seja, passar energia. Me levou na Baixada Fluminense em segundos pelo ar. Tinha um campo de futebol na beira de uma comunidade, uma vala de esgoto aberto e um rapaz mulato crivado de balas virado de barriga para baixo. Ele pediu, faça o que eu te ensinei, captar a luz e passar por cima. Na hora que eu fiz isso, Felipe, o sujeito desdobrou para fora do corpo, ele estava dentro. Flutuou por cima uma cópia exata, igualzinho, mas luminescente. Abriu uma luz por cima e ele passou. E aí eu perguntei para aquele espírito, para onde ele foi? E aí ele me deu aquela típica resposta de espírito. Na hora certa você vai saber, meu filho. Você está muito novo. E eu perguntei, por que que você me trouxe para passar energia e você mesmo não fez isso? E ele falou, eu venho de um plano sutil. Ele está recém-desencarnado, o corpo astral dele denso, por causa do medo, da violência. Se eu passar a energia, ela vai atravessar ele. Mas você está fora do corpo, é igual a mim, mas está ligado ao corpo, a tua energia é mais densa e, portanto, próxima da ele dele. Já era, ele, já um, ele já era uma pessoa que já tinha morrido. Assim. É, ele tinha morrido algumas horas antes, baleado, e ficou não, não, dentro do corpo. Esse, esse, ah, esse, esse, esse aí já? Aí ele falou... Eu, você passa energia, isso muda o padrão dele, ele passa de plano onde tem um grupo esperando ele. Que é a função de um médium, sem intermediário. Então, dessa noite em diante, Felipe, até hoje é a minha especialidade. Eu sou levado por mentores para dar passe em gente que morreu violentamente. Gente de Covid, um monte, dando pasto do lado de lá, porque o Covid, só para dar uma ideia, ele prejudica a respiração. A área principal dele são os pulmões. Então o que acontece? O prana, a energia, entra. Pela respiração. Então, alguém com COVID, com dificuldade respiratória, a carga de energia do corpo cai, porque está entrando pouco ar. Então, quando isto acontece, que a energia do corpo baixa, o campo espiritual tenta compensar a baixa do corpo humano e ele desgasta a energia junto. Quando ocorre a morte, a passagem por lá de lá, o corpo espiritual está desgastado pelo esforço de tentar compensar a falta de energia Sim. no corpo. Precisa de um tempinho de regeneração. Aí é levado um cara igual eu para aplicar energia para regenerar, para o cara voltar e opa, acordar. Depois de um processo desse. Eu tenho feito muito isso, levado por mentores, para ajudar. E, e eu tenho a noção bem clara, Felipe, de falar uma coisa dessa aberta. Tem muita gente que não acredita. Uhum. Eu, eu sei o mundo que eu estou vivendo, claro. mas eu não dou a viajada na maionese astral. Eu estou falando com segurança é, esses anos todos. É por isso eu falo de forma natural. Não, não li num livro, não fui numa doutrina, eu estava vivendo isso depois que eu fui estudar para tentar entender. Inclusive, uma promoção que o Peter. Acho que não falou para vocês. Como eu tô acostumado a passar energia para quem não fica legal, se vocês desencarnarem e ficarem mal, me procura que eu solto. Aí você fala assim: eu sou lado, isso não é o podcast, eu te passo na frente, Felipe. <risos> <risos> você, não, então é um isso. Não é <laughs> Cara, é ponto com, vamos jogar ele pro lado de lá rapidinho. O Wolverine passou pro lado de lá, é, a gente. Aí, tá a porta. aí a gente vibra uma energia <laughs> e joga, passa a entidade, sai. <laughs> Esse... Nem chegar perto, vai logo. que é? Nem chegar perto. Rala. Vai logo, já vai, mas, já vai Mas você não consegue ter conversa com a pessoa assim que ela morre? Não, nesta condição da pessoa estar apagada no momento desse, não dá para você conversar. Com um assassinato, você mas muitas vezes, quando a pessoa já tá do lado de lá legal, eu conversei com muitas caras. Tinha morta, mesmo? É, E eu, eu cheguei a assistir assassinato fora do corpo, Felipe, na Baixada Fluminense. Você está fora do corpo fora do corpo. ver o cara matar o outro, não tinha o que fazer. Mas você já sabia que ia ali? Não, isso? eu fui levado por um espírito e eu vi o cara atrás do de do, do, do uma esquina com a arma esperando o outro que vinha lá. Eu perguntei para esse mentor, não tem como a gente tirar da cabeça dele a ideia da morte? Ele falou, não, ele está impermeável de ódio. Não tem como um princípio superior entrar na mente. E o sujeito que está vindo lá... Não tem também tá impermeável. Você me trouxe aqui para quê? Não há como evitar, você só eu vai ajudar, ajudar ele a sair. Eu não tinha como evitar. Agora o pior de tudo, viu, Felipe? No dia seguinte eu tô na rua, quem passa, falei: "Aí, Wagner, vai no jogo domingo, o assassino". Eu não Poxa. podia fazer nada. Você já imaginou como é que eu ia chegar na, na delegacia, delegacia e falar: "Delegado, eu tava fora do corpo e assisti esse cara matar outro, sou, sou testemunha te astral". Não dava e outra, tinha que conviver com o sujeito na mesma comunidade ah, no jogo domingo, e não você... podia falar para ele: eu "Vou no jogo", tudo bem. Pô, vou sim, você. vou sim, pô, vou sim. E, assim. e, e, e na leva de jovens que cresceu comigo na Baixada Fluminense, é, é toda uma geração. Você tem três viraram médicos, três viraram policiais, três entraram para o tráfico. É, é toda uma comunidade. Com o tempo, você vê alguém que desviou para um lado ruim, mas ainda é seu amigo de infância. É. Ele não te assalta, mas você sabe que ele comete maldade ele em outro lugar. Maldade. Ele vai passar e fala, aí Wagner, tudo bem? Fala, tudo bem, você não vai chegar, ó, é. eu não falo com você que são assaltantes. É um assaltante, você toma um tiro. Então, eu aprendi <laughs> muito. Crescendo na Baixada Fluminense, porque ali eram pessoas, em boa parte, imigrantes do Nordeste, tinham alemães também, refugiados da, ainda da guerra que tinham vindo para o Brasil tinha judeus tinha de tudo no meu bairro então isso me deu uma coisa legal deu de crescer em comunidade junto com todo mundo e sem gerado, ver, né? sem ver cor de pele ou cultura amigos negros judeus alemães é uma roupa isso, isso me isso deu humanidade e uma é coisa que eu prezo muito é de trabalhar com a parte espiritual e não ficar com aquelas viajadas místicas na maionese astral de tratar os outros diferentes que me... pelo contrário eu aprendi a ser humano na experiência aqui, que me ajudou a ser do jeito que eu sou então eu, eu estudo a parte espiritual mesmo com isso continua apaixonado por rock progressivo adoro cinema adoro namorar adoro ir à praia adoro sair ficar brincando com meus amigos contar piada né? a espiritualidade não significa que você não deva viver é o melhor seu dentro daquilo agora eu tô dentro de uma tô junto com a galera se alguém puxar para algo negativo eu tô fora então o discernimento me permite usufruir das coisas da vida e ao mesmo tempo não me atolar nelas por causa do discernimento e a consciência dessas coisas. Oh, Wagner, e de vez em quando você dorme para você mesmo? Sim. Ou você sim. tem que trabalhar não, toda não, noite. Não é o seguinte. <laughs> O nosso cérebro ele tem necessidade de descanso por causa das coisas do dia a dia. O sonho é uma forma que o cérebro tem de descarregar as imagens e num mosaico assim ilusório de imagens e o pesadelo para descarregar o medo. Então durante o sono, quando as ondas cerebrais saem da vigília para ondas alfa, depois para o sono leve, o sono pesado, o que acontece nesse amortecimento a aura da gente se solta um pouco. Só que o cérebro precisa sonhar para descarregar as tensões do dia a dia. Muitos avisos do subconsciente vêm através de um sonho, mensagem da gente para a gente mesmo. Precisa cochilar. Então, nas horas de sono, teu cérebro tem necessidade de descanso. A saída do corpo ocorre no meio disso, às vezes antes, na hora que você cai no sono, às vezes você deita e apaga, e acorda de madrugada já saindo. Existem alternâncias, ninguém aguenta ficar o tempo inteiro com duas, tipo, Peter, correu aqui, dormiu, sai do corpo, correu lá, voltou, dormiu. Ele, ah, o cérebro dele não descansa, ele enlouquece. Então, é o ponto de equilíbrio disso com a vida física. Agora... 90% das noites, Rafael, mesmo <laughs> quando eu não quero nada, eu sou puxado por mãos invisíveis para dar passe em pessoa que desencarnou e não está legal. E em algumas vezes, para não saturar o cérebro, os mentores deixam você inconsciente do processo porque quando você volta para o corpo com a consciência de lá é uma carga de memória para dentro do cérebro uhum. e ele precisava descansar já da memória daqui então às vezes por uma questão de estratégia para manter você com o pé no chão os mentores apagam um pouco da memória para não saturar o cérebro Eu conheci casos Felipe de pessoas que tinham saídas do corpo e lembravam tudo e foram pirando lentamente não havia nelas uhum. o pause cerebral elas se afastavam das coisas do dia a dia conheci médios que cometeram esse erro não Falo com aquelas pessoas porque o papo é denso. Passei na esquina, não paro mais para dar oi para meus amigos. Oh, oh, oh. A pessoa perdeu o pé no chão porque não conseguia esse ponto de equilíbrio. E é uma das coisas que eu tenho ensinado mais para meus alunos: não perde o pé no chão por causa de qualquer coisa espiritual. O, o Wagner, por, por exemplo, você pode achar mais legal plano espiritual do mas, que o é um plano real. E aí aí você vai, que ficar só vai, e... vai se tornar uma fuga. A realidade é dura. Eu vou fugir para lado de lá durante a saída do corpo. E é. não é isto. O lance é, vou para fora do corpo, amplio o horizonte, volto para dentro do corpo com mais força para enfrentar a dificuldade, não para correr dela. Por isso que eu falo, uma árvore... Só cresce para cima, Felipe, se ela estiver bem enraizada. Então, alguém que quer estudar profundamente a saída do corpo, tem que estar bem equilibrado no plano físico. Ela, durante o dia, trabalha, estuda, conversa com todo mundo, brinca, botou a cabeça no travesseiro, ela muda a chavinha para o outro lado. Sentou para meditar, ela muda a chavinha. Entrou na vigília, acordou de novo, vai trabalhar, conversa com todo mundo, pega o metrô, vai assistir o jogo com o Peter, né? E daí por diante, vive a vida cotidiana. Agora tudo que for ruim cai fora. Agora vive a vida, mas o horizonte aberto ajuda pra caramba. Ô, Wagner, Ô, Wagner, é, fala, fala, fala só uma questão fala que você é, tá em relação aí, tá, a isso, você tá Esse desdobramento que a gente tem ao sair, todo mundo tem, né? Alguns são podem lembrar, outros não podem lembrar. É, então, no seu caso você lembra de vários é. que você faz. Mas todo mundo quando sai não, não, é isso, não. não trabalha também Não, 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 não é isso não, isso é um mito, tá? E eu já eu lembrei, Rafael, que eu não respondi a cremação. Espera aí que eu já eu acabei, eu já respondo. Tá Seguinte. A literatura espiritualista em geral diz que durante o sono todo mundo sai do corpo. Sim, mas existem níveis de saída, saída consciente, inconsciente ou semiconsciente. A maioria dos livros mostra o corpo espiritual pairando por cima do corpo humano. Então, durante o sono, ocorre esta saída aqui, ó, próxima, como um descanso uh, para o corpo espiritual, o corpo Caramba. humano. Para sair uh, e entrar no plano espiritual, vai ter que haver consciência. Então, quando se fala que todo mundo sai do corpo durante o sono, é esta saída inconsciente, mas raros despertam a consciência. Entendi. Então, porque do jeito que falavam antigamente, parecia que toda noite a pessoa saía, atuava lá e voltava. Não é isso. A maioria fica aqui, ó. Inconsciente, e alguns acabam despertando e, e acessam outros níveis. Mas isso varia de pessoa para pessoa. Todo mundo sai, mas a maioria está inoperante para o estado consciente durante a saída. A gente fica ali imprestável, praticamente. Eu, é, mas eu posso usar um exemplo disso. De... A gente faz alguma coisa. É, não, fica imprestável. Deixa eu dar um exemplo. A própria vida na Terra já mostra isso. Todo mundo pensa, não é, Felipe? Porque, mas quantos pensam mais e quantos pensam menos? Ah, é então, pensar dá trabalho, desenvolvimento mental dá trabalho. Então, ficar na inércia é o mais fácil. A saída do corpo é a mesma coisa, é um pouco correlacionado. Quem já está mais lúcido na vigília, tende a ficar mais lúcido na saída. Quem já está menos lúcido na vigília vai tender a ficar menos lúcido nela. E boa parte das pessoas anestesia a consciência. Então, tipo, se eu fizer saída, eu vou ficar de olho em tudo. Depende de, do que, que você está buscando. Vê, se você está lúcido, é um cara inteligente e que busca coisas criativas, se você se vê fora do corpo, você vai buscar coisa criativa que amplie sua eu inteligência. Eu vou atrair fora que eu atraio aqui. Você vai, a mesma coisa que se atrairia aqui agora. Uma pessoa negativa, Felipe. Que fica elaborando coisa ruim, se ela sair do corpo, ela vai fazer o quê? Elaborar coisa ruim, ela só está fora do corpo. Então, esses níveis de consciência e de intenção, a gente já pode avaliar na vigília. Como é que pode uma pessoa, já na vigília, com a lucidez baixa, querer uma lucidez maior lá fora? E o que, que eu chamo de lucidez baixa? Come, bebe, dorme, copula, respira e morre sem sentido. Bilhões de pessoas fazem isso. Bilhões. Então, quando ah. a gente estuda a parte espiritual, não é que você vai ficar melhor do que esses milhões, nós estamos juntos. Mas o horizonte se abre para perceber que não é só isso. O viver é muito mais e isto já desprende a gente para um outro nível buscar o que a gente já buscava aqui. Por exemplo, ele está buscando uma alimentação melhor. Ah, tá? não, Acho que não, viu? <laughs> ele tá Vamos esperar que um, um dia dê certo, dele. né? Que um dia dê certo. <laughs> se ele estiver fora do corpo, ele vai buscar alternativa e coisa criativa. Nisso que ele já está buscando. A lucidez dele vai reproduzir isso lá fora. Agora, pega o Peter que só fica comendo hambúrguer, hambúrguer, hambúrguer hum. para lá e para cá, não está pensando em mais nada. Então, ah, é um aí, exemplo. E para tirar a dúvida do Rafael, da cremação, Rafael, não é como o corpo fica que determina a qualidade do espírito, é um mito. Tá? Deixa eu me dar um exemplo. Na Índia, há milhares de anos, cremam os cadáveres. É cultural hum. tá, do povo da Índia. São bilhões de cadáveres incinerados em fogueiras ao longo da história. Se queimar o cadáver afetasse o espírito, todo espírito hindu estava ferrado. E não é o caso. Eu já vi vários espíritos hindus fora, os caras não estão sequer chamuscados. Agora, aqui no Ocidente, devido à questão de enterrar o cadáver, que é cultural nossa, dia de finados e aquela coisa toda, ficou uma espécie de culto ao corpo. Que eu entendo. Que dentro de algumas religiões isso é normal mas alguém que estuda a saída do corpo não pode ter culto ao corpo porque a saída do corpo está mostrando outra ah, é. coisa e o pensamento em relação ao corpo de quem ficou trava a saída do corpo sua porque está prendendo tua mente aqui eu falo isso há anos tem gente que fica revoltada mas para eu estou estudando saída do corpo para que, que eu vou prestar atenção no corpo do outro se o meu próprio já está indo para fora agora eu entendo que quem não estuda essa área Entenda de outro jeito. Mas tem gente que quer ajudar a saída do corpo e manter o condicionamento. Então foi aí que surgiu o mito de que alguém que o cadáver foi cremado poderia sentir o efeito do lado de lá. Quem desencarnou no Joel Mintão está ferrado naquele Pô, incêndio. Não é o caso. Imagina alguém, ótimo. Imagina uma pessoa excelente, morreu no incêndio. Um segundo depois ela tá mal, não bate com a, com a verdade. Um segundo depois ela tá bem do lado de lá, agora o outro morreu em casa sem fogo nenhum e tá mal. Não é isso, não é o gênero de morte ou como o cadáver. O cadáver pode ser incinerado, enterrado, jogado dentro da água, ele vai dissolver voltando a ser um dos elementos da natureza. Ele pode ser entregue para o fogo, para a terra, para a água, depende da onde é, é, o corpo está se dissolvendo. A consciência, que é o espírito, não tem nada com isso. Agora, imagina o seguinte, Rafael: você desencarna, você está apegadaço sua família manda cremar o seu corpo. Aí você começa a falar assim, botaram fogo em mim, sacanagem, não gostavam de mim. Você pode criar uma situação ruim, ruim. mental para você. Aí o problema não é a cremação, é o seu nível de consciência. Torres todo. Exato. Então, <laughs> se a gente quebrar esse condicionamento aqui... Tanto faz o que fizerem com o corpo da gente. Então, então, eu acho que deve ser muito ruim essa cultura do velório. Deve ser é, muito frustrante. É, é, é frustrante. É, é. Porque você imagina você que o se espírito. Não, não digo que você ficasse mal. Não, não é isso, Mas não. você imagina não. imaginando tal pessoa não veio. É, velho, não, você já tá imaginou, sacando, cara? Ah, é não, o pior de não, tudo. É? Tipo... Rafael, você desencarna, você está ali pairando no velório, supondo que você perdesse tempo fazendo isso que tem espírito que desencarna, não, ó. entra na luz que ah, ele eu eu sobe, né? olhando, né? Aí não, imagina o Felipe, embora, embora, não, não, Sarah, imagina o seguinte, eu o velório do corpo do Felipe. O Felipe ali flutuando olhando e fala assim, mas pera aí, quem é aquele cara que está consolando a Sara? Um chifre astral, vamos chamar. <laughs> ah, o Felipe aí ela, ali ela, já, aí ela, aí ela tá numa merda, meu amigo. O <laughs> que, que acontece então? A, peço, a pessoa, a está ali, Depois ela vai, vai ficar olhando, e perdendo tempo, ver que é a com o que estão falando Depois dela, a tipo entendeu? ninguém vai, veio né? e tal. Gente, isso não é preocupante, Rafael. É que não vá ninguém no velório do seu corpo, não é um problema. O lance ruim é você desencarnar e não encontrar ninguém para te receber. Não vai ninguém pra receber. É legal, não é legal ter um monte de gente, é legal ter um monte de gente te esperando lá. Porque aqui pode ir um ou mil, não interessa. O importante é, você passou para outro plano, que tenha um monte de gente te aguardando e fazendo uma festa de recepção, tipo... Que legal, Rafael. Acabou a tua experiência, volta para casa, mano. Porra, que legal que você tá voltando. Que Puxa, que, que bom caramba, que você tá de volta. Então, a, a questão do velório é, é a despedida da é família, eu. mas eu tô considerando o espírito. É. Se é. ele fica no, Imagina, você tá no velório, Rafael. Aí abre uma luz, sai um ser superior e fala, Rafael, vamos. Aí você fala. Não. Espera um pouquinho. Pera um pouquinho. Eu quero ver quem veio e quem não veio. É, quem o tá Inter as é cinco. Eu, vou ficar, eu quero ver quem tá falando. Isso é um atraso de vida. Eu quero ver é, quem vai chorar, né? meu velório. Eu quero que chorem. Não, então, mas se chora. Quero não. mesmo. Aí, então falou olha... outro assim: "Ah, o Felipe era tão legal." E você fala: "Puta, esse desgraçado Não, meu Felipe. Velho, é, meu olha, diabos. olha, se olha uma eu coisa que ele nem que viesse. <laughs> é, olha, nem olha o outro vídeo, mas olha uma coisa irônica, né? Imagina alguém que vocês gostem, que faz você rir o tempo inteiro, uma daquelas pessoas alegres, positivas, o mundo está cheio de gente, tem gente de tudo quanto é tipo. Está cheio de gente legal que eu conheço, tá? como está cheio de gente tranquila. Então, um amigo que sempre fez você rir, sempre foi positivo, proativo, sabe, sempre te trouxe coisas positivas. Quando ele desencarna, é muito... você chora. É um contrassenso com tudo que ele te ensinou rindo ao longo da vida. Então é um negócio para se pensar, Rafael. Alguém que te fez rir tanto na hora que ela parte, em vez de você sentir a falta dela, o que, é que você pode pensar? O plano espiritual vai ficar mais alegre. Ele vai contar as piadas para os espíritos lá de lá. Não, eu não, vou, não, vou, não sou o que vou estar tá ouvindo. Né? Ficou Uma triste. luz vai estar tá lá e vai estar tá contando essa alegria é para os outros. Então o problema nosso é o nosso egoísmo, o nosso apego. egoísmo, total Você ó, imagina que um arte. discípulo que tinha um mestre maravilhoso, o mestre passou. Esse discípulo não deve ficar triste agora o mestre foi iluminar outro plano. Que legal, o plano espiritual tá melhor porque o meu mestre partiu. Eu, Mas discípulo não faz isso. Cai em... na lamentação porque achava que o mestre era só dele. O então. Wagner eu também acredito isso porque muita gente não acredita na reencarnação também. Então não tem essa ideia de, de tipo assim, tem algo após, não se preocupem, isso aqui não é tudo. É, né? e, o, o lance da, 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 de ser refratar a reencarnação. Existe até coisa cultural. O, o americano e o inglês, por exemplo, eles tiveram durante muito tempo uma ideia refratária à reencarnação. Qual é o motivo? Racismo. Qual é o americano ou inglês que acha que vai nascer negro? Sim. Ou vai nascer mexicano ou brasileiro na próxima vida? Existe a barreira cultural. Existe a barreira da religião. E existe uma série de coisas. Quem mergulha fundo na parte espiritual vai se deparar com esse tema e esta possibilidade. Agora... Existem religiões que também trabalham com a reencarnação de forma religiosa e presa. Uhum. Não é escrita tá falando, estamos falando de coisas da natureza. Muitas vezes você precisa voltar para completar um ciclo. Que você não... E outra, 70 anos de vida 80, diante do infinito, é um, um trocío não, não uma nada. gente. Nós estamos num planeta desse tamanho, no meio de uma imensidão, e acha que tudo é aqui e a vida é só isso. Uhum. Não tem a menor lógica diante do infinito e pior. Deus está de olho só aqui. Então, são coisas que quando você fala, o religioso fanático acha que você está atacando a religião. Você não está tocando a religião. O universo é infinito e o universo existe independente daquela reunião. Você quer ver uma coisa? Eu, eu crio uma religião aqui do toco e fala assim, o todo está em tudo. Tecnicamente está certo, se está em tudo, está no toco. Mas até aí tudo bem. Mas eu acho que está no meu toco e não no seu, não no seu. É. E aí é que vai virar a presilha, é que a gente faz e outra. Sim. Deus só está no nosso espaço, no nosso templo. Imagina, o universo é infinito. Como é que você vai compactar Deus, que é o Senhor de todos os espaços, no espaço de uma linha só? É de uma religião só? Não, não, o senhor de todos sentido, os espaços, né? preso num tempo de uma é. religião só. Isso não existe, então. Quando você fala isso, num contexto espiritual, abre horizontes. Agora. Fora desse contexto, no meio religioso, as pessoas podem ficar muito irritadas. Porque você. Agora, imagina, um pontinho no espaço, e a gente acha que tudo é aqui, e não tem noção de infinito e outra. Gente falando de terra plana em 2021. Você tá de Deus, sacanagem. Né? O Galileu o Galilei. <risos> <risos> quase foi pra fogueira, porque dizia que a terra que girava em volta do sol. Você imagina o Galileu o Galilei não hoje no planeta FIVA. Né? Meu Deus, não entenderam nada. Eu tô achando que esse pessoal da Idade Média, tudo reencarnou agora e tá falando de terra plana de novo, aos mesmo, é os mesmos, cara. Só pode vai. ser. É, vai. historicamente não faz tanto tempo é, isso, isso, né? 500, 500 anos atrás... 500 tava, anos Em relação a sepultamento, essas coisas, eu sempre falei, né, que eu não queria ser... a pessoa até acha estranho, eu não acho. Mas eu falava que eu não queria ser nem sepultado, nem cremado, né? Que eu queria ser empalhado e que eu ficasse no canto da sala de casa assim, ó. E não é mentira. A o S mais engraçado é que não é mentira. A Sara não vai fazer isso, que ela é esperta, rapaz. Então, eu falei, mas eu sei, né, eu queria, a Sara, se ele eu cair eu fora, mesmo. não vai fazer falo, isso, não. Eu queria mesmo, porque eu acho muito, muito mórbido você ficar no cemitério ali, tá ligado? Uma vez que eu fosse na hora. sua casa, eu ia dar um murro tá? na sua casa. Olha cara. só, é uma problema, vez é, eu tava é, numa palestra. O que você ia é fazer na minha casa sem eu? Você ia estar lá, mãe. Peguei, ó. Você é um bandido. Ah, já tá... descobriu, você ia estar lá. Já vi quem é que ele lá. Uma vez, uma vez me perguntaram assim numa palestra, <laughs> uma senhora falou assim para mim, você pretende ser cremado, Wagner? Eu falei, eu não, vou sair fora e deixar o corpo ser cremado, eu não vou cremar nunca. Ah, sim, sim. Eu não <laughs> posso ser enterrado ou cremado, deixa o corpo aí. Porque há, há, há essa confusão, que eu não quero ficar enterrado. Ninguém é enterrado. O corpo, o invólucro físico vai para baixo. O espírito é a estrela que... Sobe para outro plano, nenhum de nós vai para sete palmas embaixo da terra, nem vai queimar e nem vai molhar. Nós não somos daqui, é, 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 nós corpo estamos aqui temporariamente. Deixa de ser, um indivíduo, né? o deixa de ser um é. indivíduo, exatamente. Volta essa matéria, continua. Né? volta essa matéria. É, a, a, sabe aquela história, tu és pó e ao pó voltará? Isso é relativo ao corpo humano, porque o espírito não é pó, o espírito é energia pura, vem de outro plano, já estava vivo antes, entra e sai. Continua vivo, mas o Wagner e as histórias dos suicidas que ficam presos no corpo ah, é Aí diferente. Tem a, é tem a história do Raul e tem uma história também do Chico O Raul explica, explica, é atualiza que ninguém é obrigado a saber, viu? o Raul Seixas, <laughs> né? Que ficou preso no corpo durante alguns anos, mas ele se matou, mas ele foi suicida inconsciente, né? Por causa do excesso o, de água. O, to... o, o Raul Seixas e, Seixo, e teve, teve a história um da, do alcoolismo, Chico Xavier, um que né? falou que uma vez foi no. No cemitério encontrou um espírito que cheirava, exalava cachaça e tudo. Eu já vi tudo isso também. Já vi também. Sim. É, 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 e é diferente. E aí ele salva as pessoas que estão tão presas ao corpo debaixo é, da terra. É, é diferente. Como é, o é seguinte, que é? Essa situação. Vamos fazer um exemplo paralelo. Um suicida é o seguinte caso: você está aqui num corpo, vamos supor, para viver 80 anos, programado pela espiritualidade superior por você. Aos 40 anos você destrói o corpo. Se suicida. Então o corpo cai, mas a carga de energia ainda estava na metade. E essa carga de energia manteria você dentro do corpo por uma vida. O corpo baixa para a terra e esse campo energético, que é a aura, continua ali, porque ele está na metade. Ele não permite que o espírito se desprenda. Então, quando se fala que o, o suicida fica agarrado ao cadáver, não é dentro, é no campo energético relativo. Ele não consegue se soltar porque a carga de energia não, prende eu entendi, eu entendi. ele. Esse que é o problema principal. E o, o suicida, qual era a ideia principal? Deixar de viver que para ele seria deixar de pensar. Ele perde o corpo e como espírito ele não deixou de pensar, ele não deixou de existir. Conclusão, não resolveu nada, perdeu o corpo e não deixou de pensar e agora fica em loop com a ideia da autodestruição. Passou para a mente dele já não é o corpo. Mas... Então o suicida tem um problema. A ideia de autodestruição na mente, Com... não mais no corpo. Mas como é que fica depois? A pessoa se suicida, vamos lá, no plano espiritual? Não fica legal, ela... por causa do que, é isso que eu estou falando. Na Uma verdade, pessoa que as, vai se suicidar. As dores ainda se mantêm, o pensamento é, ainda Exatamente, se mantém. porque a pessoa tem na mente a ideia de autodestruição. Para ela, morrer seria deixar Resolveu de existir. Seria positivo. É, ela perde o corpo, mas não deixou de existir, porque ela existe enquanto espírito. Então, ela não fez o que ela queria. Ela não deixou de existir. Está sem o corpo e sem conseguir escapar do raio de ação do corpo que a energia não esgotou. E o suicida, então, percebe que ele perdeu o veículo que a vida deu para ele se resolver cá embaixo. Não deixou de existir, ele não resolveu nada, um gol contra. E isso prejudica mas o ele espírito Mas espírito dores no do corpo? Do corpo? A, a dor está na mente dele. Qual é a dor do suicida? Existir. Tanto que ele não quer existir. Qual é a maior dor do que você existir quando você não queria pensar mais? É o fato de você existir. É mas a maior eu... dor do suicídio é a consciência. Mas é. a gente não, consegui, não continua existindo e, sim, e, e, após então, a morte? Né, então, mas é isso que eu estou te falando. O que, que um suicida queria. Claro, que é, seria o objetivo dele. O objetivo, ele não alcança o objetivo. Destruir a consciência. Isso não é possível. Você destrói o mas, corpo. Mas vamos supor então aqui. Vamos supor um cara que se mata porque ele está desesperado, que ele está afundado em dívida. Tá. Vamos supor. Ele fugiu das dívidas. Tá, mas Sim, mas o que, que acontece? Todo suicida, quando se mata, ele só pensa nele, nunca pensa sim. no entorno das pessoas que vão sofrer sim. com a perda dele. É um, é um processo também que causa sofrimento. E a pessoa entra em looping, o problema é só dela, dela. Quantas pessoas estão endividadas agora, Felipe, no mundo inteiro e não estão se matando? Não, várias. Um monte, ainda, mais, ainda, mundo, ainda, ainda mais nessa crise. Então, <laughs> os motivos pelo qual uma pessoa tenta escapar da vida são vários. Você tem desde um alcoólatra ah, que, que pode fazer bem, isso. Bem... Uma pessoa que perdeu um familiar e não aguenta mais viver, a dor é enorme. Mas qual é a maior dor de um suicida? querer escapar e deixar de existir. E não consegue deixar de existir, continua pensando. Essa é a sua grande dor continuar existindo e pensando ele tem outro tipo de tratamento lá do outro lado tem o tratamento não é só energético vai ter que ter um tratamento psicológico conversar com a criatura e tirar ela do looping com a ideia já da auto já várias é uma das minhas especialidades por suicidas isso que eu sei mesmo e... é é muito difícil você soltar um espírito suicida que está agarrado porque o pensamento dele prende ele aqui Tá? ele associa toda a vida dele só com o corpo imagina a vida inteira dizendo não existe nada eu sou o corpo não existe nada eu sou o corpo quando ele sai do corpo a única referência dele é o corpo aonde que você acha que ele vai ficar grudado na única realidade que ele tinha que era a ideia do corpo um ateu esse é o problema também? Do suicida também o um ateu Oi? também é a depende mesma do forma? ateu você pega um ateu que é uma pessoa excelente faz o bem para todo mundo apenas não acredita em nada quando ele desencarna ele está numa condição boa e ele percebe claramente que o fato dele existir Descomprova para ele o que ele achava cá Eu embaixo. Eu acho que deve ser bem pior, por exemplo, um, um fanático religioso, por exemplo. Sim, um exatamente. exatamente. E ele tem todo um conceito. Exato. Ali, e e outra lá. coisa, agora, se você tem um ateu e que ao mesmo tempo é uma pessoa pilantra, ferrou. <laughs> é o combo. Ah, então, o lance não é se a pessoa acredita nisso ou naquilo, é como ela é. Eu conheço pessoas que não acreditam em nada, que são pessoas ótimas. E conheço estudantes espirituais complicadíssimos. Ah, então, tem gente boa e gente ruim em todo lugar. Exatamente, é um brando, o lance tá brando, todo é o caráter. Brando. Pessoa sai, pô, tô viva, ela muda de opinião, porque ela é ótima. Agora, alguém cabeça dura vai ter mal. Eu não morri, eu não morri, são aqueles caras que baixam aqui e fica teimando que não morreu. É um processo da mente. Deixa eu tirar uma dúvida. Você Fala, tava comentando em relação à projeção, vamos dar um exemplo. Eu vou, treino bastante projeção, vou e começo a ajudar o pessoal. Aí eu encho o saco e falo, mano, não quero mais isso aqui, não. Vou começar a sair e ficar vendo as coisas. É, vou tocar o puteiro. Peraí, mas na projeção. Na projeção, ah, tá. tem alguma coisa, tipo assim, os espíritos vão falar, pô, esse cara aí, vamos é, dar uma, de, uma de controlada. De, depende, vamos vou... Vamos ver, <laughs> vamos ver várias possibilidades. Por exemplo, é a mesma coisa de você, por exemplo, é ser um ótimo médico, tá, tá fazendo residência, e você desiste da residência, você tem professores ótimos. Eles vão se preocupar com você. É um talento que está se perdendo. Vão tentar fazer de tudo para te re recuperar. Para ali. É um exemplo. Ajuda espiritual vai ter. Mas vamos supor que o residente não quer mexer e realmente desistiu a, a, da medicina e agora caiu numa numa e numa outra coisa. É um desperdício consciencial para ele, mas é a escolha da pessoa. É o livre-arbítrio. Então, na saída do corpo, isso não vai acontecer pelo seguinte: você aplica energia em um e outro. Com o passar do tempo, a hora que você fala, Eu não quero mexer com isso, não tem jeito. Espíritos carentes já escutaram que você ajudou durante anos, eles vão atrás de você. Igual Entendi. uma pessoa que está com frio, vai na direção da fogueira. E aí começa a haver pressão espiritual, você não aguenta. Eu conheci vários médiuns que tentaram desistir da mediunidade, da desobsessão e foram obrigados a voltar. Um caso: o sujeito acordava de madrugada, Rafael, dormindo com a esposa, incorporado. Com uma entidade assim, eu não morri na cama. E aí a mulher tinha que conversar. Aí o um mentor dele, a e fala assim: ele não quer trabalhar lá no centro, vai trabalhar em casa toda noite. Enquanto ele não voltar a trabalhar, eu vou forçar ele a trabalhar aqui na cama. Quer assim o resto da vida, mas vai trabalhar. O cara teve que voltar. Não ficar incorporando toda madrugada. <laughs> toda madrugada a, a revelia. Então, existem muitos casos. Agora, quando alguém está bem consciente, não, não ocorre esse problema. Agora, é possível outra coisa. Ao longo da história tem muitos exemplos. Você vai gostar de Star Wars, gente que desviou para o lado escuro da força. Essas pessoas não nasceram para aquilo, elas eram pessoas do bem, que em algum momento desviaram. A, isto sim pode acontecer, e uma pessoa que antes ajudava agora virá, é, vamos dizer, médium das trevas e prejudicar a própria humanidade que antes eles ajudava A história está repleta tá de exemplos. Contigo? Não, não, Sim. tem a ver com o caráter da pessoa desviar para o lado ruim. No ocultismo se falava, o, o discípulo da luz caiu na treva. Já estudou o ocultismo também? Sim, eu estudo não. de tudo: é. ocultismo, espiritismo, um e outro. essas coisas? Sim, porque eu trabalhei anos com desobsessão, e sessões mediúnicas. Então eu juntava o estudo da saída do corpo com todo o resto. Por isso que eu fui vendo coisas lá e coisas aqui ah, e juntando. Tem muito de mito nessa área, agora tem coisas reais. Por exemplo, Felipe. Se o, o, o Peter vai, tá com uma bronca sua e, e pede para fazer um trabalho de magia para você. O uhum. que, que é magia? A arte de ancorar energia nos elementos para determinadas finalidades. Então, ancora essa energia do ódio do Peter num elemento, espíritos vêm, puxa essa energia e joga em você. Então, tecnicamente, o que, que é a magia? Energia. Então, como que você não ficaria acessível a essa energia se você não estiver vibrando na mesma faixa dele de ódio? Certo. aquela energia não chega em você porque não há quer dizer não adianta fazer um trabalho de magia Buda, não vai pegar então ah, existem trabalhos de magia agora existe condicionamento religioso você vai no lugar o pessoal fala tem um trabalho para você e não tinha nada sim com, por condicionamento então e outra não vamos confundir trabalho de magia porque muita gente principalmente na área da religião no Brasil confunde muito magia com a, a cultura afro-brasileira Havia magia na Europa antes da descoberta das Américas, havia magia na Índia, na velha China. Hoje, quando você fala em magia, o pessoal pensa num despacho na encruzilhada. Sim, pesa, cê, é e, e, e por rosa, preconceito racial contra a cultura negra. Ah, os negros estão sérios para cá. O oh, caramba, tinha magia na Europa Antiga, na Índia Antiga, na China Antiga. Por estereótipo, você imagina século XVIII, século XVII. Seu Manuel, português, Dona Maria, tem lá uma fazenda com vários escravos. É festa dos escravos. E eles, eles são católicos, estão lá de longe olhando. Os escravos dançando, de repente um deles incorpora uma entidade e começa a dançar. Aí o que, que seu Manuel e Dona Maria fala? Incorporou o capeta, alá ah lá, esses negros. Isso começou Esse com é um negro. estereótipo <laughs> negativo. O cristão não entendia a parte anímica do africano. E começou estereótipo. E no Brasil, você ainda tem toda a cultura xamânica e indígena, também diferente, que foi demonizada. Como a Umbanda trabalha com um pouquinho da parte afro, um pouquinho da parte indígena misturada com a parte branca? Ficou sendo alvo de religiosos fanáticos, atacando, que na verdade é o preconceito religioso. E outra coisa, não dá para entender uma pessoa dentro da religião dela, de olho na religião do outro. Porque se a pessoa estivesse feliz na religião dela, não estaria prestando, na religião do, prestando atenção na religião certeza, do outro é e agredindo o outro. É Esses agressores de gente da religião do outro, eles são os encapetados pelo fanatismo. Porque você, se está bem seu vizinho não importa se seu vizinho é da linha X ou Y, ou se seu vizinho é materialista, importa é o caráter dele. Se você não está vendo o caráter, está vendo roupagem religiosa, você está usando a religião como ponte de ataque para o outro. E isso existe em todas as áreas, no Oriente e no Ocidente. Cara, isso é muito engraçado, realmente. O pessoal tem muito preconceito, né, cara? Eu meu irmão a gente tem um colega que a gente estudou com ele na faculdade e ele é de Umbanda e eu meu irmão é, a gente sempre conversou muito, gostou de aprender sobre todos os assuntos. E ele falou, pô, cara, eu tenho 20, 20 anos. As primeiras pessoas que eu consigo sentar e conversar é você e seu irmão. Porque na escola o pessoal falava, ó, o macumbeiro. É exatamente, ó, oh, é não fala com aquele exatamente. ali, ó, oh, aquele lá e vai fazer uma macumba pra você é, não chegar perto. A, trocou a entidade aqui, <laughs> cara? Se materializou. Caramba! É, é, <laughs> e, tá vindo dobrado. Só, só não mudou, né? A questão da beleza. Continua bem. Pera aí, tem que dar passe a esses caras pegados. <laughs> <laughs> não, não tem como piorar, Peter. Ali pra piorar é só se aparecesse realmente um obsessor ali. Não tem como piorar. É, o. Terceiro, Em relação a esse negócio do, do espírito tá ali observando uma situação tal depois da morte. E aquele espírito que vamos supor, vou dar um caso à parte, ele tá lá, não sei o quê. Aí ele olhou lá e viu que vai. A mulher dele vai, uma semana depois que ele morreu, já tá. Ah, não sei o quê, bebido, lá. Tem umas que não esperam o boa. cara desencarar. Ah, né? Mas às vezes nem isso. Nem isso. Senhora. Como é que é a, a reação do, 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 do espírito? Já vi, de, já de, depende da, da maturidade. É a mesma coisa Sim. aqui. Como é que alguém encararia a traição do parceiro ou a parceira? A maturidade da pessoa aqui é o que ela reagiria do lado de lá. É de toda forma. Agora o mais legal. Ô, ô Felipe, você desencarnou, desgruda daqui, cara. É, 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 a maior dificuldade que tem espíritos apegados é o seguinte: imagina alguém, um alcoólatra crônico, que é um problema social muito grande, sim, sim. destrói a família, é, é muito sério. Então ele se apegou na questão do vício do álcool. Quando ele desencarna, não tem álcool no plano, no plano astral. E o alcoólatra vive em looping com a ideia é do vício, como do lado de lá não tem, há uma carência né? uma abstinência, chega um mentor espiritual e fala assim, irmão, abriu uma luz aqui, passa para outro plano ele não vai passar porque ela não tem álcool então o foco dele volta-se para a terra, aonde ele não do, de, da bebida pro centro, ele o não tem mais o corpo ele volta pelo hábito então quem é que tem um hábito ele? É outro alcoólatra e ele encosta, próxima, encosta na aura, de porque daqui. semelhante atrás de semelhante. Ele não vai encostar na aura de quem não bebe. Porque aquilo que o cara bebe se converte em energia. É a energia que ele vai puxar, oriunda do teor alcoólico. Então. Uma pessoa com um vício grande que só tem na terra, ela não quer passar para a luz porque ela não tem o que ela quer. Isso explica vários espíritos apegados aqui por questão de eu estou usando o alcoolismo. A droga então é uma coisa destrutiva demais que prende a consciência na matéria. Eu te falar um negócio curioso: eu, eu não bebo nada, não, não, não me dou bem com, com não bebe, álcool, não, não gosto, fuma, não não gosto de álcool, sei lá. E, e eu, já tentei, eu já tentei tomar alguma bebê algumas é, vezes, mas é um negócio que não vai para mim. Eu acho que será que pode ser alguma coisa? Não Você, porque é eu não tenho nenhum preconceito, não com nada, bebe, simplesmente não nada... bate lá. com o teu jeito de ser, com a tua energia. Eu, eu, não, eu não consumo álcool há muitos anos. Eu sempre tomei uma cervejinha, uma, um chopp, um vinho no almoço. Nunca exagerei, mas quando eu cheguei aos 30 anos de idade. A minha sensibilidade ela foi aumentando e eu descobri que o álcool ele começava a me, me causar problema na sensibilidade. Então, para mim, não é possível tomar álcool. Agora, alguém que toma um copo de vinho no almoço não é um alcoólatra. Ah, acho que não, é. Alguém que toma um chopp chope, mas aí entram os moralizadores religiosos. É. E tem vários na parte espiritual que começam a condenar tudo. Você usa a mesma mecânica que você usa para dirigir. Se bebeu demais, não dirija. Então, se você quer mexer com meditação, não beba demais. Agora, isso não te proíbe de tomar um copo de vinho ao almoço ou um chopp uma sexta à noite. O processo todo é o do exagero da dependência daquilo ou intoxicação em excesso daquilo. Dentro dos meios espirituais, o pessoal tem muita gente que faz bullying. Espiritual com o vício do outro e, e às vezes moralizando em excesso, sabe? Aquela vizinha do 58 que fica escutando o gemido da vizinha do 57 que tá transando e fica acusando-a de ser mulher da vida. Pô. Só que qual das duas tá tendo prazer? Então, quando você presta atenção no, na vida do outro, fica moralizando, você não presta atenção na sua e você não tem prazer. Você está de olho no prazer do outro, inclusive para condenar. Céu, Tanto que me incomoda. É quando, quando eu falo assim que não bebo, minha mãe pergunta assim, mas ah, por quê? Você é evangélico? Eu falo assim, não, eu não preciso de religião franquia. Claro, se coisa a do 58 forvoyer, ela tá sentindo prazer também é, não, aí sim, mas, mas, mas se, a, se a do 58 forvoé, ela não vai estar tá condenando a outra. Ah, é, falar, é, é. Tá, mas Pelo, ponto nosso... ponto <laughs> é <voyeur>. Pelo <laughs> contrário, ela tá ali torcendo para que venha mais uma. outra <laughs> noite ela vai voyeur. É diferente <laughs> da Sabe aquela pessoa que fica de olho, Pois é, chegou mais um ali. Olha lá, é Vai pro inferno ou vai pro astral inferior. Depende da religião da... Mas é um problema quando você foca na vida alheia. Ô, Wagner, só dar uma pausa. Agradecer o pessoal que o Bruno mandou aqui. A gente bateu 500 mil likes no TikTok. É like pra caramba, então parabéns aí, pessoal. Tá. Da hora, você Valeu. que tá acompanhando aqui, também dá pra seguir lá no TikTok, arroba. Isso não é podcast, também no Instagram, arroba isso não é podcast. E não esquece, se inscreve aqui no canal também para ajudar a gente. E manda sua pergunta por Superchat. É fácil, tá aí na. na tem a mensagem do lado, tem um cifrãozinho. Clica lá, qualquer valor pra gente fazer a pergunta aqui. Ou pelo Pix também que tá na descrição, tá bom? E não esquece, tem se esquece, se inscreve momento. aí. Gêmeos é, é. gêmeos, cara. É. Esse negócio de irmão gêmeo tem alguma coisa a ver também? Ah, é dois gêmeo. feinhos, né? É sim, sim. <laughs> não, isso aí, a gente é, isso já Mas consegue tem alguma coisa, ver. O mundo espiritual tem alguma coisa em relação a gêmeos? Ou não, não, não. Isso também varia sim. bastante. Pode é. ser gêmeos. Tem várias, tem gêmeos que se amam e gêmeos que se odeiam. Caso desse aqui, se odeia, entendeu? Uhum. Então, isso a gêmeos que se odeiam já devia ter uma treta antes e vieram junto para ver se acertava. Ou... Gêmeos, são dois espíritos que têm uma proximidade grande e resolveram vir viver juntos. Varia, depende do, do caso. Ah, tá? legal, Mas veja, legal, gêmeo é o corpo físico, a consciência deles não é gêmea. Ah, é Cada, sim. Um é Cada um é um. Tem... Agora Exatamente. o Agora, eu tenho, eu tenho uns amigos meus que são gêmeos. E eles estavam brigando muito na época. Aí eu falei para um deles assim. Você sabia que como você dividiu o corpo, dividiu o mentor espiritual, segunda, quarta e sexta ele fica com um, terça, quinta e sábado ele fica com o outro. Aí eu falei, domingo domingo ele vai descansar para aguentar vocês na semana, brincando com ele. Ô, ô, Wagner, sonho lúcido, tem alguma coisa a ver não, com não, isso? Não, o sonho lúcido é um sonho que é um estado alterado, como todo sonho, em que a pessoa toma consciência que está sonhando e tenta controlar o sonho. Mas eu sempre vê, tive isso, de controlar mas o mas Tem sonho. um detalhe: você controla eu o sonho, mas também. você não sai dele, continua sendo um sonho. É. é. Só que com algum é. grau de controle. Então, quando você está sonhando, primeiro você não tem noção de tempo. É. Você não tem noção de espaço. Pode reparar. É a, a detalhe. É. As imagens são intensas, ilusórias, nada para, tudo muda em frações de segundo, e as imagens dotadas de alta plasticidade. Você não tem noção de alta identidade, por exemplo, eu sou o Felipe, estou sonhando esquerda é para lá, direita é para cá. Numa saída do corpo, você fala, eu sou o Felipe, direita é para lá, esquerda é para cá. Você tem deliberação sem o enredo de um sonho. Uhum. O sonho lustro não é uma saída do corpo, é um sonho algum grau de lucidez dentro do, sonho, dentro do sonho. Tá muita gente confunde isso com saída e pra do que corpo. quem consegue controlar o sonho, ele tem uma facilidade para poder fazer é, a, a projeção. A pessoa que controla o sonho lúcido, ela tem facilidade com a saída do corpo. Eu super controlo. Porque ela consegue deliberar um pouco mais. Mas não consigo mas sabe nem que, nem que lembrar, acontece. Eu sempre sei quando eu Mas no caso, assim, é no caso do Felipe é diferente. No caso do Felipe é diferente. Ele tá falando, eu sempre controlo. Como o processo do Felipe é muito rápido, que a gente já falou, Há uma necessidade da pessoa estar no controle das coisas, até para organizar. Sei, e se tira do controle, cara. ele fica sem. Então, até no sonho, ele vai refletir um pouco disso. E o sonho, a falta de controle, tudo muda, a revelia, vai... Não, espera aí. Você tenta, de alguma forma, exercer o controle que você já faz aqui na vigília. Ainda é um sonho lúcido. Agora, o grau de concentração que você tem para tentar controlar um sonho... Pode ser usado para tentar controlar uma saída do corpo e direcioná-la. Oh, interessante. E... Inter... Deixa eu só terminar esse, esse papo, eu não sei, se era sobre isso você falou? Era. Você fala então, pode só falar sobre isso aí. Fala, pode falar não? Vai. Obrigado. É... o Ulisses está mandando parabéns para você aqui no chat. O oh, legal. Já deu parabéns para ele aqui no início da do programa, galera. aniversário dele. O pessoal também pode ir lá depois mandar um parabéns para ele no Instagram dele, né? você é... sabe como é? É Wagner do... @wagnerdeloyborges. Deloy Borges, isso mesmo. É... o Wagner em relação a esse negócio do, do sonho lúcido, como eu. eu, eu na verdade, eu sei, eu, desde moleque sempre tive controle no sonho. Do seguinte, saber que estava sonhando, tal, tal, tal. É, e aí, esses tempos atrás, eu falei, ah, meu, vou pôr. Um, tem umas coisinhas no YouTube. Umas, uns sonzinhos que você coloca e põe um fone de ouvido e dorme. E dizem que você dá uma. Dá uma, ó, dá uma tunada no sonho, né? Não, depende. Já viu é, alguma coisa assim? É, Existe. Aí eu coloquei. E aí eu realmente, meu sonho foi uma coisa muito mais. Sabe o que acontece? Quando você põe um fone de ouvido e tem esses sons, por exemplo, bineurais ou alguma coisa, eles induzem estados alterados de ondas cerebrais. Uhum. Por isso que você tem uma espécie de lucidez, mas ainda dentro da mente. Você não está fora do corpo. É igual quando você está tendo um sonho. E aí o sonho acaba, se abre os olhos na hora, não houve nenhum hiato, você estava dentro da mente, você não estava fora do corpo. Uhum. O sonho lúcido é dentro da mente, a experiência fora do corpo é fora do corpo, e aí tua independência, espaço, tempo, é totalmente diferente de um sonho lúcido. Faz a pergunta, senão eu fazer uma doença. Eu ia perguntar sobre, quando a gente faz uma projeção astral, eu posso é, conscientemente... Influenciar o sonho de uma outra pessoa? É, é possível, mas não, não, não é produtivo, porque você pode sair do corpo e jogar energia na cabeça da pessoa que está dormindo, tentando induzir uma ideia. Se essa ideia interpenetrar dela, pode gerar um sonho a partir dessa ideia, mas com o conteúdo da mente da pessoa. Isso, inclusive, é um dos princípios das obsessões. Uma entidade maldosa durante o sono projeta uma carga de formas mentais negativas na mente adormecida, as ideias negativas vão criar ideias de pesadelo para deixar a pessoa mal. Eu não estou dizendo que o pesadelo é isso. Eu estou dizendo que uma das modalidades é tentar induzir o peso para gerar o pesadelo, porque o pesadelo dispara adrenalina e desgasta a pessoa, a pessoa acorda alterada. Então, a, a, a indução mental ela pode ocorrer, inclusive, aqui na vigília. Quando uma pessoa consente e tenta influenciar mentalmente a outra... Aquela carga vai entrar na outra, mas quando entrar, a pessoa vai agir do jeito dela, mas a partir daquela ideia. Ela não, ela não, não tem um. não é direta, ela é tipo uma, é, é uma Por exemplo, eu estou tô, tô lendo um livro sobre borboleta, por exemplo, tá? E aí eu lembro de você, Felipe, falo, ah, acho que o Felipe ia gostar é, desse livro aqui, né? E pensei em você. Você está na sua casa num momento quieto e de repente a onda mental do que eu pensei. Entrou e você lembra de uma borboleta, mas não no sentido de ler um livro de borboleta, mas a ideia da borboleta. Alguma coisa de borboleta é, é, Alguma coisa vai correlacionar e a partir daí sua mente vai revestir daquele jeito. Agora, uma ideia quando é ruim e que a mente da gente acalenta, ela desperta em nós o nosso pior. E aí a gente acaba fazendo besteira. Cara, falar Fala pessoal que está aí também, deixar like no vídeo. Deixa, dá um like aí no vídeo, galera. Não custa nada dar um like aí que já ajuda também no engajamento aí. Vamos se vídeo. esquecer de escrever é. também. Não, é, vamos esquecer, ruim, Falei, não? Não, não Vamos se esquecer, Rui? não vamos esquecer. Pelo amor de Deus. Não, né? vamos, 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 vamos vamos a voz dele é bonitinha, né? A voz dele, né? É melhor o outro gêmeo falar, então. É, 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 a gente chama ele de voz de galinha. vai aí, é, voz. Cara, isso acontece bastante comigo, com o meu irmão. Às vezes eu tô aqui parado, aí eu tô pensando assim, tipo, caramba, olha aquele 43 ali que feio. ele... Falar mesmo, você, ele mesma melhor. coisa. Eu falo, cara, eu tava pensando no 43, é, a mesma é coisa. Um eu tava pensando, não tava me Com gêmeos gêmeo, <laughs> isso é melhor, acontece tá. com acontece frequência. muito, sabe? cara. Com, muito. É muito comum com gêmeos esse tipo de inter-relação. Aí eu tô no trabalho ele me manda a pessoa fazer tal coisa. Eu falava, puta, eu tava pensando nisso agora. É, é. pode acontecer. Com gêmeos é muito comum. Caramba, meu, vocês estão bonitinhos. Isso eu de moleque. Que coisa <laughs> bonita, é. né, mano? Né? É agora, tosse pra um dos dois, por exemplo. Vai que um dos dois arranja um namorado, o cara bigodudo. E, ah, e aí tá dando um beijo ali o outro sente o pelinho o do bigode, bigode do cara é. batendo aqui. Vai complicar. <laughs> é melhor não, já né? Vidas, já? Não, eu, não, eu, sou, eu sou muito bem comprometido, tô tranquilo. Então... <laughs> então <você não> <laughs> só se for ele. Mas o perigo é ele, então. <laughs> Ô, Wagner. E tem como a gente fazer uma projeção astral e... e... E se projetar de forma física realmente em outro lugar? É, como se fosse exemplo, uma, uma, um, um e poder holograma? conversar com alguém. Não, como se fosse, é, mais ou menos, como se fosse uma. Como é que é? Teleporte. Teleporte. É, não. Aí é o corpo físico, não é uma projeção. Isso teoricamente é possível, embora nunca tenha acontecido, né? O corpo dela some aqui e aparece em outro lugar. Uhum. Isso é um teleporte, é outro fenômeno. Não tem a ver com a saída do corpo, não. O que pode acontecer é você ter uma saída, Felipe e o teu corpo espiritual condensar muito, quase que materializado e alguém vê. Tá. O teu corpo continua na cama, o corpo físico. O que você perguntou é teleporte. Um corpo some aqui e aparece. Existe historicamente alguns casos assim que ninguém sabe explicar até hoje como da pessoa sumir um ponto e aparecer no outro quilômetro de distância. Fenômenos assim de teleporte, a psicologia. E tenta estudar, mas é muito complicado explicar isso. Tem dois isso. casos aí que eu, que eu já ouvi de história. Sim, sim. O primeiro é possível. caso. É que foi um menino que mora perto de casa, eu morava ali na Coronel e de piedade, ali, aquele pessoal ali, dá pra o pessoal saber que ele tem energias negativas. E. e parece que eles estavam fazendo um gary uma gracinha na internet, tirando um barato de uns caras lá que falavam que era satanista. A fita que me contaram foi essa. E aí o cara falou, ó, oh, mano, vocês estão de muita muita gracinha. Eu vou aparecer aí. Aí os caras, ah, vai aparecer o teu rabo, seu bosta. Aí de repente, olha só. Parece que ele falou, ó, vai lá na esquina e dá uma olhadinha. Aí, tipo, na esquina, tipo, tinha um cara com uma capa preta assim na esquina, como se fosse esperando. Aí eles, porra, entrou para casa correndo, sabe? Aí falou, ih, puta azedou, fodeu. Aí os cara ele falou, não, beleza, não é só isso. Você não tem um quartinho de tinta aí na casa, que a, sala, a casa era um... Tinha na frente um salão de cabeleireiro. Aí falou, pô, tem um quartinho de tinta, tinta de cabelo. Aí falou, entra lá. Aí no que eles entraram assim, falou que todas as tintas veio para baixo, mano. Tipo, então, no... é, isso tem várias possibilidades é tá a do Ó, com a... primeiro um dos ah, caras também. lá se projetou <laughs> e apareceu <laughs> e criou um efeito físico segundo que é o mais provável uma entidade desse grupo de cara pesado se condensou lá para fazer isso. Então, mas ele, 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 teria no caso orientado essa entidade a isso? É um grupo que faz coisa pro mal. Não é que o cara mas é algo muito aqui, além, é pra... né? Muito. É, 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 ó, ó, galera, do astral vai lá e ferra com eles porque eles estão zombando da gente. E uma entidade movimentando a energia fazer isso acontecer. Isso é possível, Outra coisa. Então mesmo. É Caraca. uma coisa. Ah. Quando alguém fala que é satanista, tem que olhar isso direitinho. Pelo uh -huh. seguinte adolescentes para poder incomodar os pais é muito comum, dizem que são satanistas para incomodar o pai Sim. que é religioso é. e ele não é satanista não confundi, coisa então. nenhuma é a hora que vê o é. rabo de seta Exa já... a é... <laughs> exatamente o... a maioria dos que se dizem satanistas são até mais religiosos do que os religiosos fanáticos, agora existe gente que faz o mal e é o termo satanista, eu não poderia usar para um hindu ou para um chinês que nem acredita em satã mas tem coisa do mal também então a mente humana ela é capaz de coisas horríveis e coisas maravilhosas. Quando alguém pende para o lado escuro da força, simplesmente vai fazer o mal. Tá? É, e aí tem gente que, infelizmente, independentemente da área, pode estar tá com essa vibe no mundo no momento. E outros, imbuídos de coisa da luz e do bem, vão tentar trabalhar por isso. Agora, há uma diferença. Alguém que trabalha para o mal não respeita nada, nem quem é da luz, que é considerado oposto. Mas quem trabalha na luz jamais vai considerar alguém do mal como oposto. Mecânico. Tá uma há, cagada total. Não é isso? há uma ideia de rivalidade ou de separatividade quando você vê uma luz só em tudo. Quando se fala aquele espírito ali não tem luz, não é verdade. Até uma pedra tem aura. O que acontece é que. Aura. Aura. Um espírito que é tão pedacinho de Deus igual gente ou uma pessoa encapou a mente dele com tanta ideia ruim que as formas mentais escuras encaparam a luz e quem olha de fora fala ele não tem luz mas a mesma luz que deu vida a nós também deu a ele apenas está encapsulada um dia quando essa capa quebrar, a luz emerge, o cara, você vai ver que não passa de uma pessoa igual você, revestida de treva. Então, quem está na treva pode considerar alguém da luz como adversário. Mas quem está na luz não pode considerar nada como adversário, porque vê a unidade de Deus em todas as coisas, a mesma origem em tudo. Antes de, de falar sobre outro relato, os dois aqui são gêmeos. Tem uh, em relação à aura dos dois? Ela é parecida? Não, é diferente porque é. são pessoas diferentes. Embora o corpo seja igual. Agora, os gêmeos... O que dá para falar desse, desses dois bochinhos aqui? <laughs> os gêmeos, como eles têm um corpo oriundo de, de um útero só, a sensibilidade dos dois, um para o outro, é grande. A nível de pensamento, energia. Agora, a personalidade a aura dos é dois... é diferente? É diferente porque são pessoas diferentes. Tá? Agora, o corpo deles é parecido. Então, a sensibilidade no corpo... Pode ser parecido. agora a sensibilidade de alma é de cada um, porque são diferentes, né? Entendi, mas é, dá para saber qual deles é que é mais... Olha, ele a tua aura dilata muito. A, aquela sensação que eu falei que parecer que está crescendo... Ele não crescendo, tava aqui, ele não tava aqui, eu acho. Ele não tava aqui, né? Não. A, a, a sensação que muitos médios têm de passar energia, ter a sensação que as mãos ficam grandes. No teu biotipo, a, a aura tua tende a crescer. Você está deitado, parece que você está ficando grande, tá? Ou não consegue se mexer e de repente durante o sono. Ele não estava aqui na hora. Não, não estava. Tá? Não, não... Tá? Já a sensibilidade tua não é essa. A tua aura ela expande mais para fora, a dele ela contrai mais para dentro. A tua sensibilidade para sentir coisa é maior, mas a concentração dele é maior do que a tua. Então são características. De... Entendi. Ele entendi. foca melhor aqui, mas ele sente mais. Então, é diferente. Né? Não é pelo fato de ser gêmeo. Eu que não só me arrebenta, que fica só. <risos> <risos> não, não acho que tá ruim. não não acho que a tá. outra outro relato que eu, que eu ouvi dizer se já foi, não foi uma, uma pessoa que me contou foi algo que eu li é, mas o pessoal tá mexendo com algo acho que a ver com goétia não sei também eu sou bem é, é goétia bem... ou goécia né não é, eu sou bem leigo é, já deu para perceber e ele tá fazendo alguma coisa referente a espírito Qual é o nome servidor. espírito servidor que era um espírito para pra... ele é meio que uma criação de um espírito. Tá, a gente. não, ah, é do tem livro de São Cipriano. Eu tal. não sei não, não tem relação é. com isso, não. Não, não tem relação. Não, né. é uma rela... é um espírito para servir a ele e é. tal, tal, tal. Aí Sim. que acontece. Ele foi fazer esse guerreger, essa bababam. Aí ele se arrebentou. Porque ele falou que, meu, do nada colou dois espíritos nele, segundo ele era espíritos e tal. E ele só via esses espíritos quando ele sentava na cama de frente para o espelho assim e ele via esses espíritos. E aí, porra, ele foi, começou a ir em centro de umbanda, Sentou que tentando tirar aquilo dele, né? E não conseguia. Tirar, ele falou que teve até uma vez que ele foi no centro, tal. Ele saiu de lá mais leve, falou, pô, saiu. E aí ele tava descendo as escadas ou subindo, não sei, para embora do centro, e o espírito não ouvido dele chegou e colo, falou, você sabe que a gente tá aqui ainda, né? Para ele. E ele tava desesperado tentando tirar. E aí ele nesse meio tempo, aí ele descobriu que na verdade não eram espíritos. Eram pessoas que meio que se projetavam para sugar a energia dele. Cara. E a, a ele, Acho que ele abriu meio que como se fosse um portal e então, as pessoas conseguiram se alocar. São, são várias Isso. possibilidades, tá? Quando se fala um servidor, é uma coisa que vem desde a magia antiga, até do Tibete, da pessoa criar uma forma mental duplicada dela mesmo e animar com a vontade dela para uma determinada finalidade. Então, na verdade, não é uma criação de outro espírito. É, não, é criação dele, um duplo negativo criado pela mente e animado por uma intenção. Isso é criar o servidor uma forma mental. Ele foi fazer isso, estava olhando no espelho para criar a ideia do duplo mais forte. Não é que o espelho rebate, é, é a luz, que o espírito não rebate luz, ele não vai ver mais mentalmente. O que, que acontece? Semelhante atrás de semelhante. Quando ele começou a fazer essa prática, é como se uma. Veja, ele está tentando criar um duplo. É como se ele criasse uma cisão na mente dele, uma divisão de personalidade. Então ele abriu uma brecha nele mesmo, ele fragmentou a mente dele e alguma coisa veio esses dois caras que estão lá são várias possibilidades primeiro dois espíritos obsessores uhum. e que diziam para ele que eram pessoas projetadas para confundir ele ou segundo duas pessoas que estavam dormindo fora do corpo sugando a energia dele mas são eles, várias mas possibilidades eles consciência, era uma menina e um menino ele falou uma, uma mulher e um homem que faziam isso e aí ele pô lembra de uma dessa história né eu lembro acho que ele ficou com seis sete meses nessa é uma obsessão com nessa certeza. história e aí, parece que em algum, algum nesses fóruns que existem hoje em dia na internet, ele leu que o correto seria ele não dar mais atenção para os espíritos que estavam se alimentando justamente então, mas da é, atenção é, é, que ele Então, mas ele, que eles sugerir? Eles ficam jogando isso. ideia para você ficar no clima, e você dando atenção a uma energia. Então, é o que eu sempre aconselho. Você saiu na rua, você está vendo algo ali, continua prestando atenção na rua, porque a preferência é tua que você está encarnado. Então, eu posso ver uma entidade e não vou deixar de fazer o que eu estou fazendo aqui. Muitos espíritos sugam a energia da atenção, por isso tenta chamar a tua atenção. Eles usam sugestão mental, ondas de medo para sugestionar você. Muito espíritos obsessores chegam e fala, vou fazer a sua vida dar para trás. Ele não tem esse poder, mas ele sabe que se a tua autoestima cair, ele te domina melhor. Tem muito de sugestão. Então o lance é irradiação de luz, a, a personalidade aqui feliz, quer dizer, autoestima para cima, concentrar num objetivo positivo que não tenha vibração. É, é com, a, por exemplo, toda a energia que ele gastou para tentar fazer um duplo antes, a finalidade disso, por que, que ele não gastou essa energia para ajudar um orfanato cacete? Ajudar. Então, o lance todo é aonde você linca é, a muita sua do egoísmo, a parada do cara querer é, mexer com o que talvez não conheça. Exatamente. Qualquer... Porque assim, eu acho que a grande maioria, a grande maioria das pessoas não sabe mexer com magia em si. Sim. Certo? Sim. Então, quando você aprende qualquer coisa mínima que seja, seja, acha que você tem um superpoder a mais? Eu é. acho que deve ter sido um caso desse. Eu acho que ele achou que talvez tinha um superpoder a mais e falou, cara, já vou querer algo, já vou tentar algo. E aí dançou. Felipe, porque... uma coisa é o despertar da paranormalidade, que é o conjunto de potenciais. Outra coisa é o despertar da consciência. Alguém pode estar interessado em despertar uma capacidade, e não a consciência, e tentar usar a capacidade para coisa egoísta. Então, o mais legal é quando você estuda a parte espiritual. Consciente do potencial, mas educando ele com a tua consciência. Que aí você vai levar aquilo para algo positivo. E outra, alguém com profundidade nessa área jamais vai fazer o mal. Ou, ou manipular qualquer pessoa com abuso de poder sobre o outro, porque ela sabe que karmicamente a, a coisa volta para ela. Então, se alguém faz isso por um motivo leviano, paga um preço terrível. Wagner, na verdade, tudo é energia, né? Se você é... leva energia negativa, isso vai voltar. Por é a mesma coisa que nem você falou. Se ele estivesse fazendo uma coisa melhor nada disso não não teria, acontecido, não teria né? acontecido o lance é a tua intenção vai, vai te calibrar para um, uma sensibilidade Isso. e um tipo de energia Vocês estavam comentando né me veio um, um, uma lembrança na cabeça que eu até comentar Olha, pro é Felipe o é, tem, eu tenho um pensamento assim comigo que as coisas só aparecem só acontecem quando você dá bola então se você não dá bola você não pega essa energia uhum. e aí estava falando dessa questão espiritual Trabalhava numa loja, eu era o primeiro a abrir. E era tudo escuro, e a gente tinha que ir e primeiro pra ligar luz, as luzes, tudo. tudo tal. E aí a outra mulher que vinha quando eu tava de folga, ela sempre falava, cara, eu morro de medo. Aí eu sempre falava assim para ela, se você, se você demonstra que você tem medo, é quando eles aparecem. É, mas explorar o medo. Aí, nossa, cara, a mulher falou assim, nossa, a mulher me xingou pra caramba e falou, depois que você falou isso, eu fiquei com mais medo ainda, porque eu penso toda hora. <laughs> e, aí, é, e outra coisa, às vezes a, a pessoa ela tem condicionamento de infância, cara. Cê, repara bem, é, é muito social também. Uma, cri não. uma criança quebrou um copo, aí a mãe fala assim: se quebrar a outra a cuca vai te pegar. com Cuca é invisível, cara. Começa um medo de escuro, de invisível. Então isso extrapola quando a pessoa é adulta. Às vezes a religião também pode implantar esse medo. Fazendo com que a imaginação da pessoa exacerbe, dela achar que tem algo ali e não tinha nada. Então, e, e o escuro suscita o medo do desconhecido, que é um medo basal. Aí a imaginação faz o resto. E mesmo se tiver também, também Segue. é. É, e se tiver algo Segue. ali, não é porque tá escuro ou claro, é pela sintonia. Exatamente. Senão não teria obsessor durante o dia. Sim, com certeza. <laughs> é, existe alguma forma da gente. Da pessoa que quer começar a fazer uma projeção? É, começar a trabalhar em relação a isso. Então assim a pessoa não a pessoa que nunca fez mesmo e quer começar estuda projeção... sobre o tema. Não, não tem como você entrar numa área dessa sem você se calçar com informação, porque senão você fica a mercê de mitos, ignorâncias e medos. Estuda toda a área tem cinco ou seis livros que são a coluna mestre Daquela área, tipo assim, você não avança muito se não ler aqueles clássicos daquela área, né? Na área de saída do corpo, tem alguns livros que são base. É, lá no meu, no meu site que é o ippb.org.br, IP. ippb tem uma seção de bibliografia de livros para pessoa aprofundar e uma seção de download de livro gratuito para pessoa baixar. Legal. Não se pode entrar numa área dessa sem estudo. Tá, e tem gente que tem medo de fazer uma viagem. Viagem astral e projeção astral, a mesma coisa? Mesma coisa, é questão tá. de, no, de nomenclatura. Tá, então a pessoa tem um medo de fazer uma viagem astral e não voltar. Não existe isso, tá? É, é o seguinte: você está interpenetrado aqui. Quando você sai do corpo, a aura espicha filamentos que mantém o corpo astral ligado ao físico. Esses filamentos formam um feixe energético que a tradição ocultista chamou de cordão de prata. A Sara estuda o assunto. Cordão de prata é uma expressão que vem do Eclesiastes da Bíblia, onde o pregador possa até dar onde está. Eclesiastes, capítulo 12, versículos 6 e 7. O pregador da Bíblia fala que na hora da morte rompe-se o cordão de prata. O Espírito vai ao céu e o corpo à terra. Significando que havia um elo que conectava um com o outro. Então, séculos depois, os ocultistas, em homenagem ao pregador, chamaram de cordão de prata esta ligação. Mas não é um cordão e muito menos de prata como brilha ele lembrou do brilho da prata por analogia e cordão no sentido de algo que liga duas partes sim então o nome acabou pegando na literatura do tema e aí sempre chega alguém e fala, não pode alguém partir o cordão isso nunca foi um cordão é um feixe de energia que prende o espírito na matéria ah. que só se rompe na hora da morte que tem a ver com o corpo e não com a Saída. Então é um mito de que se romperia numa saída do corpo e também ninguém entra no teu corpo enquanto você está fora, Felipe. Nem no caso da mediunidade. Eu sou médio, eu posso falar isso por experiência. A aura vé do corpo quando a pessoa está fora. Nada encosta ali. Ninguém tem impressão digital igual o outro. Ninguém tem cordão de prata igual o outro. Se caso fosse assim, engancharia tudo lá de lá. Então um espírito desencarnado não tem corpo nem cordão de prata. Ele não tem como se anexar a matéria. E se fosse possível entrar, um monte de gente já teria ido embora há muito tempo e teríamos espíritos pesados, né? Isso não é um filme de Hollywood, é realidade. Não acontece, é mito por falta de informação. E tem duas áreas, Felipe, que a pessoa não deve tentar entrar se ela não quiser estudar seriamente: a saída do corpo e a mediunidade. Tá? Não são áreas de brincadeirinha mística, são áreas sérias, semelhante atrás semelhante. Existe consequência para cada coisa que você está buscando. Você imagina alguém fala assim: eu quero ser médium. Vai ter que estudar para poder entender o que está rolando. Não é só o fenômeno, a saída do corpo. Não adianta se você não entender o que está que rolando. Tem gente que não pode ser médium, não tem, tem como. Tem gente que, que não tem como ser médium porque a mente dela está morrendo de medo de tudo sabe? Ela não consegue lidar com a sensibilidade mediúnica que faz ela sentir um monte de coisa, ela tenta bloquear. Para ser médium consciente daquilo que está fazendo, uma missão de trabalhar aquilo, tem que ter muita responsabilidade. E existe sacrifício também da pessoa, viu, Felipe? Ah, que sim, é o sacrifício hein? do tempo para desenvolver, o tempo para trabalhar aquilo. Médium lida com espíritos grossos que ele vai ajudar. Ele não está lidando com mestres no além superior, está lidando com entidades carentes. Igual um médico. Um médico no PS, para poder trabalhar ali, tem que amar muito a medicina e ser muito responsável. O sofrimento está ali todo dia. Toda hora. Um médium lida com o sofrimento espiritual do mundo. Ele tem que estar tá preparado, tem que ser dedicado. Não é uma coisa que ele fala, hoje eu faço, amanhã eu não faço. São coisas que exigem aprofundamento. Certo. E assim. Pelo que você falou, então, assim, de, de, eu pensando em relação à minha pessoa, eu teria muita dificuldade em ser médium justamente por causa do bloqueio. Para você, uh, médio não, não dá, você não vai conseguir assar, eu desenvolver Mais uma rapidinho. Que já não posso fazer. Eu não, mas emprestado. o que, que acontece? O, o médio, <laughs> ele tem uma característica de abstração maior e de sensibilidade maior. Por que, que quando um, um artista vai fazer uma turnê, não é ele que organiza a turnê, é o manager, o empresário, porque o artista ele tá para fazer, ele não sabe coordenar. Porque ele não tem organização, porque se ele organizasse, ele não seria o artista. Uhum. O artista precisa abstrair. O médium abstrai bastante. Então, a Sara tem a sensibilidade. Mas, por exemplo, você por organização é melhor. Nenhum médium é muito bom por organização, porque ele tende a abstrair. Começa a fazer, daqui a pouco ele viu outra coisa, você tem que ser uma pessoa mais focada. Por exemplo, dois médiums casados, os dois abstraem junto quem faz as compras. Quem vai no mercado? Quem acerta a conta do banco? Né? <laughs> Aí pede um mentor. Então, são experiências que cada um tem. O, o teu jeito para mediunidade não é o melhor. Mas se você fizesse um curso de reiki, cura prânica, ou de passo, você seria ótimo para passar energia pelas mãos. São características que as pessoas têm. Já a Sara seria mais a parte da sensibilidade mediúnica dela estaria mais aberto. A parte da, desse negócio de psicografia, como é que funciona? É mediunidade também. É, você tem a psicografia, que é a escrita mediúnica. Você tem a, a psicofonia, que é a comunicação de voz. Mas como é esse negócio? A, a psico, eu não sabia. psicopictografia, que é a pintura mediúnica. Psicofonia? Psicofonia é aqui. Psique, do grego alma. Fonia, comunicação. Certo. Quando o médium escreve, por exemplo, ele é o espírito, jogou a onda mental e eu... Quer dizer, aquilo está funcionando para escrever. Psicografia. psicô do grego alma. Grafia, registro, escrita. Quer dizer, escrita de uma alma através de um médium, um intermediário. Para falar, eu não vou usar a expressão grafia e sim fonia. Uh -huh. Psicô. Mas você fala com a Cone... voz da pessoa? Não, Porque? a voz da pessoa, ele okay. tá ali. Na hora que passar a mensagem, o timbre de voz é o meu. Ele não tem quantas vocais, o Felipe. Ele está desencarnado. Ah, tá, tá a mensagem. Né? A mensagem, o conteúdo dele, agora o timbre de voz, agora em alguns casos de mediunidade, o timbre de voz do médium pode mudar, semelhante ao que ele tinha quando estava aqui, por uma questão da mente dele lembrar daquilo e influenciar. Como explicar o caso, por exemplo, que tem até no canal do Peter lá no Siga Fantasmas no YouTube? Do Irineu Gaspareto, se eu não me engano, quando ele incorpora. O Irineu o, é meu amigo, o... eu conheço ele há anos. Ah, é. O Irineu incorpora, incorpora os cantores extrafísicos. A gente queria trazer ele aqui também E Compositores, com né? O Irineu tem programa lá na Rádio Mundial, onde eu, te, eu tenho um programa também. Uhum. Todo domingo de 11h30 às 12h30, que é o Viagem Espiritual. Desde 1999, Felipe. Cara, eu tô há é mais de maramba. 20 anos no ar falando desses temas. E, e o mais curioso. Eu não tenho conhecimento no mundo de um programa que fala desse tema há tantos anos. Rádio Mundial? Rádio Mundial. É Rádio Vibe Mundial 95.7 FM. Todo domingo de 11 às 12h30, o um programa Viagem Espiritual. E depois ele entra no meu canal do YouTube, que é Wagner Borges. Ficam lá todos os programas. Legal. Inclusive, eu se você autorizar, depois eu coloco o programa lá. Não, já, Porque o pessoal início. assiste lá e fica conhecendo aqui Não, também o, o podcast é, de vocês. Antes de qualquer coisa, a informação, o que está sendo levado, acho que ele é... Olha, para quem está assistindo a gente, é muito importante é estar conhecendo um tema ou aprofundar dessa forma, dessa forma natural, Sim. sem muito mimimi, com muita coisa leiga místico, Tem gente muita leiga. gente leiga, por exemplo, não dá pra gente aprofundar uma temática dessa no, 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 numa mesa redonda dessa em que as pessoas ali tem que conhecer o assunto, né, diferente se você está com um grupo de estudante aprofundando. É, porque você vai fazer uma pergunta dessa, já viu um médico fazendo outra pergunta para outra. E aí o Irineu Gasparita vai falar, você já não sabe, porra? <laughs> o, Irineu, o Irineu, o trabalho dele é sério. Né, então, de mas acoplar... como é que explica aquela situação dele, que depois o pessoal pode até assistir e procurar, que ele incorpora ali o Raul Seixas, o Cazuz, ele canta, ele canta uma música que talvez me parece que tinha sido escrita, como se fosse escrita no mundo espiritual mesmo. Sim, por ele, então, por exemplo, supõe que ele está desencarnado há 10 anos. E ele compôs uma música linda do lado de lá. Essa música não existe aqui. Ele vai, influenciar o fluxo mental dele e eu escrevo a música aqui, ou seja, uma psicografia. Daqui a pouco eu começo a cantar essa música que eu fiz aqui. Ou de repente ele projeta o fluxo que sai como eu cantando aqui. E você fala, mas que música é essa? Aqui ele não fez, ele fez do lado de lá. Porque a pessoa está viva, ela continua compondo. é muito parecido, é, cara. Tem um caso muito parecido do Beatles também. Que a o gente Beatles. achava que era sete além, mas eu acho que não. Pode até ser que seja um espírito mesmo Pô. que tenha. Que eram músicas novas do Beatles. Ah, é. Não, é é, é possível. Lena, agora, né? agora, detalhe, não. tem outra possibilidade. Não. Tanto é possível, por exemplo, o John e o George estão do lado de lá. O, o, o Paul e o Ringo ainda não. Então, praticamente, eles poderiam é. compor algo lá e passar para cá. Uhum. É possível. Agora, também é possível outra história, Peter, que você vai gostar dessa. É, os Beatles foram um fenômeno cultural e social enorme, uma quebra de paradigma no pop mundial. É, é, simplesmente os quatro caras juntos funcionavam numa sinergia perfeita. Não é só música, é quebra de paradigma pop, mudança grande na cultura popular. Os Beatles fizeram isso. Uma pessoa pode não gostar da música dele, mas não tem como negar o impacto a nível oh, tá. pop mundial. Então, esses quatro caras talvez tenham vindo para fazer isso naquela ocasião, década de 1960, onde a atmosfera cultural permitia algo, hoje já seria diferente. Enquanto esses caras estavam aqui os quatro, será que eles tinham mentores espirituais que jogavam também coisas, eles captavam e transformavam em música? Então, um desses mentores, que um dia ajudou os Beatles, pode compor algo lá e jogar na mente dele aqui. Parecendo uma coisa dos Beatles. Porque tem gente que não funciona direito depois, né? Porque, assim, você falou. Vou mandar um exemplo. O Led Zeppelin é um caso. Você fala que gosta. Sim. O Led Zeppelin, meu, sensacional, os caras juntos. Só que separado, as coisas e, não parecem então, é, não andar. É lance de sinergia, cara. O Led Zeppelin, quando o baterista foi embora, o John Bohan, os outros três não tinham como manter a liga. né? A, a coisa. O, o Queen sem o Fred Mercury. Tentou até, mas não há mesmo a mesma sinergia. Ah, tem vi, coisas... Não não isso, é que as ah, pessoas. Não. Agora, tem bandas que se separam e seus componentes fazem sucesso na carreira solo e com outras bandas. Mas tem banda que parece que a sinergia daquelas pessoas dá um determinado start que só funciona daquela forma. Algumas bandas foram assim. Ah, então, é interessante isso. O que ela falou do, dos Beatles, se eu não me engano, foi o seguinte... Você já ouviu falar sobre Sete Além também? Sim, né? É, parece um desses casos assim, como se fosse um universo, um universo paralelo, mas é que alguém apareceu com umas músicas que nunca saíram dos Beatles, nunca, nunca, ninguém teve teve noção que elas existiam e eram dos Beatles mesmo. Mas tipo parece que é, é como se ele falou que tinha tido uma viagem para outro plano. Não sei se é outro plano, outra dimensão, não sei se pode se considerar a mesma coisa. E ele trouxe de lá. Ele saiu do corpo e trouxe as composições é como de fosse, lá pra como cá. É os se fosse, não, outro plano mas não, outras músicas então sabe não, que não, é que bate que mentores que eu bate? falando que que os tô o que pode ter ido O fonte pode ter ido na fonte original Onde eles pegavam E ali ele captou aquilo que era a mesma fonte que os não, não, é o não, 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 mandei Pergunta: Não, fala aí. O... É, você falou ainda agora do Irineu Gasparetto, né? Que ele faz as, as músicas, né? E tem um irmão dele, Luiz, Luiz Gasparito, que era meu amigo fazia também. As culturas, né? E você falou, acho que do um mês depois que ele morreu, que você encontrou foi. com ele logo depois? Foi o seguinte: o, o Luiz Gasparetto era muito divertido. A gente se encontrava na Rádio Mundial, nós nos conhecíamos há 30 e poucos anos. É, é, o Luiz Gasparetto foi um médium excelente, um terapeuta excelente também tinha um jeitão dele, né, como todo mundo tem o seu. O gasparetto ficou muito doente com câncer, e você sabe que o câncer vai alterando a pessoa, emagrecendo, a pessoa passa uma dor danada e só altera um pouco o jeito da pessoa lidar com as coisas do mundo, né? Normal, a proximidade da morte pode apavorar mesmo um médium, que é a reação inconsciente da pessoa, a adrenalina dele dispara, então, ah, normalmente uma pessoa passa um tempinho de um a três meses, quatro, para se adaptar do lado de lá usando a medida de tempo aqui. No caso de um médium como o Gasparetto ou outro, essa adaptação é mais rápida. Não é que eles são superiores aos outros, está acostumado com o MIT espiritual. Então, se eu durante o sono, Peter, vem um mentor e me tira e eu, fora do corpo e eu tô dentro. Mesmo com a matéria, ele consegue interagir comigo. Na hora da morte, onde a matéria está morta, ele interage muito maior comigo. É, é claro, se aqui com o corpo, onde a dificuldade é maior, ele interage, sem o corpo, o contato é direto. Então, um médium desencarnado. Se for a pessoa ótima, não dá para você colocar essa escala de seis meses para ele. Muitos em um mês, quinze dias podem estar tá ótimos porque a mente do cara já processava diferente. Quando eu falei que o Gasparreto estava bem e estava rindo, teve gente que achou que não, que ele estava no hospital extrafísico tomando sopinha. Agora imagina o seguinte: ô Peter, você gosta do trabalho do Gasparreto, você segue ele há anos, ele desencarna, chega alguém do grupo dele e diz que ele está sofrendo do lado de lá. Que exemplo ele está te dando? de que o teu grande ídolo está mal, você vai ficar mal também. E eu falei justamente o contrário, que não era nada disso, que o cara estava bem, eu estava vendo ele, e, e, e teve gente que veio contra, e não bate. É, e ele recuperou rapidinho, porque tirou o câncer, a mente do cara está boa, rapidinho regenera. E o Gasparetto estava muito bem-humorado, né? E foi isso que eu contei. Aí muita gente não sabia que eu era amigo do Gasparetto, falando, não estou acreditando, esse cara está inventando. Eu era amigo dele. É diferente, né? E eu fui é. levado para ver até para poder falar que o cara tava bem, porque quem gostava dele ia até deu efeito contrário, cara. Um monte de gente que, que não sabia que a gente era bem. Eu falei, esse cara tá inventando. O Gasparetto tá no hospital astral. Você imagina o Gasparetto tomando sopinha no astral chorando? Tá de sacanagem. E, e não, você, não funciona você assim. Você disse que ele que ele é, tem uma frase até boa que você falou que ele, que ele disse para você que tudo era é, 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 que a vida dos encardas é uma brincadeira é, ele um grande, falou que isso aqui era uma loucura ele falou assim tá todo mundo surtado tem que levar a vida como se fosse uma brincadeira, porque isso aí é, é, é uma loucura. É o jeitão dele de, de, de brincar. E eu vi outras vezes, mas eu não falei mais em público. Cara, ah, tá babaquista as pessoas. Veja, um médium falar que viu outro médium, isso é normal. E, e eram amigos. E outra, quem é o médium que tá falando? Ele tá brincando com o tema? Tá querendo chamar atenção? E na época eu fui bem claro, eu não precisa chamar atenção usando o nome do Gasparetto. Eu tenho meu trabalho. Ah, lógico. Então não vou precisar de outro médio para carimbar o meu trabalho tá louco, mas teve gente que falou isso. Então eu deixei para lá. Eu vi, eu acompanhei o processo dele, sabe, sei exatamente o que, que aconteceu, com quem que ele estava. Mas, mas, eu, mas, eu, mas eu parei de falar isso porque as pessoas elas ficam é, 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 imagina que é mídia em cima do achando papel. que você quer mídia em cima, Imagina, eu tenho um canal do YouTube com 114 mil pessoas precisar de mídia de outra pessoa. Tá louco, né? O pessoal viaja muito. Não, mas hater é normal. É, é não, não, mas é hater hate é normal. O problema é gente espiritual fazendo a mesma coisa. Ah, sim. Você não esperava o um nível de de pessoas espiritualizadas te atacar porque você falou que viu outro médium. Porque... Espera é... um hater, um cético, não espiritualista. Mas às vezes o pessoal tá ali no meio, tá meio é, é que infiltrado. Né? Mas sabe o que eu acho também? Que é, tem muita gente, no próprio espiritismo, no espiritualismo, muito doutrinadas. Sim. Ó, oh, morreu, só pode entrar em contato daqui a um ano. Exatamente. Só que aí, foi muito rápido, o pessoal deve ter Olha, questionado. Teve, teve um caso que eu acompanhei um jovem que desencarnou de câncer, eu não sabia quem era, 17 anos. Abriram uma passagem energética e me mostraram ele num ambiente, um portal de luz, arrebatou ele, ele totalmente consciente. Quando eu falei isso lá na rádio, o pessoal falou: Mas como? 15 dias depois da morte? Acontece que não reencarna só na Terra gente complicada igual nós. Reencarna gente de alto nível. Às vezes, um espírito superior desce na Terra, passa 15 anos e vai embora. A desencarnação dele não vai ser igual a nossa. Um dia depois ele está legal. Só que aquele parecia um adolescente. Me mostraram a desencarnação de alguém muito avançado que estava num corpo. E detalhe, esse espírito veio para passar um câncer, que era a última coisa que ele tinha para limpar, para ir para outro lugar bem longe da Terra. Ele teve um câncer? Ele teve câncer no corpo físico, certo. não sei qual tipo, certo. morreu em função, desgastou ali para poder ganhar. Assim, não tem mais ligação kármica aqui para um lugar mais avançado. Ele precisava de 15 anos apenas aqui para. Queimar Pagar o restinho, também, né? O, o, o restinho do débito e vapt. Resquício. Né? A avançar. Então as pessoas pegam e falam, mas o cara, 15 dias depois, sim. Pode ser que a pessoa. Acho que vai levar um ano e isso já vai fazer ela levar um ano pelo condicionamento. Peter, alguém que está legal não vai levar um ano, coisa nenhuma, para se adaptar. Esse alguém já está bem dentro do corpo. A saída final é sua saída, mas as pessoas não entendem nada disso. Eu já estou bem aqui. Você fala assim: eu vi o Wagner dez dias depois estava bem, porque eu já estava bem dentro do corpo. Agora, imagina fora. Então as pessoas ficam muito sideradas com a questão da morte. Ai, meu pai deve estar sofrendo, já tem um ano. Depende. Se o seu pai era uma ótima pessoa, sofreu uma doença, um mês no máximo ele já está bem do lado de lá. Agora, se é um estudante espiritual, tranqueira, mente fechada, vai levar 10 anos do lado de lá mal. Ô, oh, oh, Wagner. O meu pai fez uma pergunta aqui junto com a esposa dele que é a Vanessa, até agradecer que tá assistindo, e falar pessoal, pessoal, pessoal se inscrever aqui no canal. Se inscreve, que é importante. É bom sempre lembrar como a audiência dinâmica na internet. Ela vai. O pessoal que tá aqui agora já não, tá, não tava antes, e assim, pô, parece. É como se fosse conseguir o mundo espiritual, né? O pessoal Eu vai tô passando. Aqui. Esse daí é outro pesadíssimo. Então, <laughs> então, assim, se inscreve. Parecido é parecido. É, aqui os, os igreos, muito, tá, muito bonito. Também a né a rotatividade é, é, de aqui, hein? Gêmeo, é, vai, gêmeo, vai, é, vai mudando. ainda fazendo perceber. Fala pessoal, se inscrever, mandar superchat aí, mandar o Pix também tá na descrição. Isso não é podcast, arroba Não esquece, galera, se inscreve aí e deixa o like aí no vídeo também, que é importante, ativa o sininho de notificações. É, Wagner, é, pacientes psiquiátricos como esquizofrênicos. Como diferenciar mediunidade e doença esquisita? Ah, é difícil. É porque o. A fronteira <laughs> disso é muito tênue. Agora veja. Ô, ô Peter, eu conheci é. pessoas. Que estavam sendo tratadas como esquizofrênicas e elas tinham uma sensibilidade que elas não, não sabiam entender e era confundida. Agora, conheceu o contrário também: gente esquizofrênica que, achava, que o pessoal achava que era Sim, médium. É. Quer dizer, a fronteira disso é muito tênue. Eu teria que olhar a pessoa de uma a uma, porque é, é, é difícil assim falar genericamente, porque há uma confusão real. A pergunta é excelente. Confundir uma coisa com a outra. Agora, a sensibilidade mediúnica não tem nada a ver com esquizofrenia, mas pode passar por esquizofrenia num certo meio cético. Tá? E, e o oposto também é verdadeiro. Tem, tem tratamentos, né? tem muitos é, psiquiatras que são espíritas. Isso. E com, que conseguem já, ó, isso, isso ele, ele tem um problema, mas tem Tem vários ali, hoje em dia a gente consegue que fazer que trata, tratamento. é que em conjunto, né? De repente fala, ó, a sensibilidade dela tá zoando a mente dela. Vamos tratar em conjunto. Tem hoje vários profissionais que compreendem isso. Agora, se a pessoa parar for médium e parar como esquizofrênica na mão de um, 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 um terapeuta que é cético, ele vai travar a mediunidade dela e vai ficar só em cima da esquizofrenia enchendo ela de. E, de, não, e de não vai de resolver, medium, gente, né? E não vai resolver. Então, assim, cada caso é um caso. Agora, eu conheci médiums que, além de ser médiums, também tinham componentes psíquicos complicados enquanto pessoa. Quer dizer, uhum. esse é aí juntou as duas coisas. Tinha mediunidade e tinha esquizofrenia junto. Eu acho que é pior que ele ele pode ter noção do que do está que acontecendo com ele. É, né? E outra, um médium, pela sensibilidade dele mal entendida, pode desenvolver a esquizofrenia porque a, a, a sensibilidade dele, ele não consegue é, entendê-la, comportá-la e ela se torna um problema psíquico para ele. Tem vários níveis. O melhor, estudo sério, informação correta para lentamente um médium Bem calçado, que aprofunda, não tem como essas coisas rolar. O discernimento dele está aumentando a cada dia. Eu tenho uma outra questão. Aí você vê. Você fala se você concorda ou não. Com certeza você já deve ter ouvido isso, né? É sobre o espírito de Hitler, que está ah, aprisionado em, Plu em Plutão. É. Mil anos. O, lá, o tá... que eu sei ah. foi o que o Chico Xavier falou. É isso aí, é o, Chico, o Chico Xavier. Ah? Não, não, ele está com não, o, não, Gandhi. É um Gandhi. o Gandhi. É, o Chico um Gandhi. falou o seguinte: que o Hitler desencarnado, ele foi meio que degredado para o astral, campo extrafísico de Plutão. Você sabe, Plutão foi rebaixado para série B. É, Antes nós tínhamos é planeta, é, né? nós tínhamos nove planetas, Plutão mais distante. Rebaixar ele para série B agora são oito. Ele virou planetoide, né? Então no astral ali que, que seria um, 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 um astro pequeno e vazio, muito frio, né? É, no astral ali só teria o Rita como se fosse uma prisão espiritual para ele. E o Chico Xavier disse que viu mil anos, ele vai passar ali isolado. E que o grande desencarnado, o grande que é um grande cara, teria se oferecido para monitorar ele nesse período dele de quarentena, que é que eu posso chamar assim, de isolamento, teria seria o único cara que teria autorização para interagir ou estar tá ali, porque o Rita era uma mente muito perigosa e não poderia ficar ali para poder fomentar agora. Isso é uma coisa. E era o Chico Xavier que dizia a gente, eu, eu tô falando o que ele falou. Mas o movimento nazista tinha gente tão ruim quanto o Hitler. Sim, eu acho até que não é só o Hitler. Que não, tá o Hitler, na verdade, era uma marionete de entidades trevosas muito mais perigosas, que devem estar isoladas em outros cantos, fora, porque se ficar no astral vai fomentar de novo esse agora, movimento agora, ruim. É só uma questãozinha embaixo. em relação a isso. Na verdade, aí eu não sei se você também concorda. Acho que nunca ninguém ouviu o Chico de fato falar isso. A gente sabe é. pelo Geraldo. É, o Ger Leon, o né? Geraldo, né? O Geraldo que conta histórias do tempo que ele ficou junto com o Chico. O Chico teria falado isso só para poucas pessoas. Então, eu estou falando em cima do que o Geraldinho, né? É, que é um bom pesquisador também na área espírita, falou que o, o Chico. Teria dito, porque provavelmente o Chico falava muita coisa nos bastidores que não, é, não falava que não em, público, em público, coisas que ele achava que ia dar impacto, e as pessoas que estavam em volta foram guardando essas histórias. É, o Wagner tem uma pergunta que está sendo bem, um assunto que está sendo bem discutido aqui, que é sobre é, a ligação entre extraterrestres e o mundo espiritual. Ah, tá. É o seguinte, eu vou usar um, um exemplo paralelo: se o ser humano que mora na Terra, todo complicado, tem saídas do corpo. Por que, que outros povos de outros lugares também não vão ter saída do corpo? Já que o meio comum, a origem nossa, é uma causa primária só, que é a origem espiritual. Então imagina a seguinte possibilidade. Uma nave tá, Co em órbita lá fora, bem longe do alcance dos nossos satélites, para não detectá-la. Os caras lá, sejam de que tipo for, deitam seus corpos em cápsulas de animação suspensa, cuidada... Projetam-se para fora do corpo, Peter, e vêm aqui para a Terra serem invisíveis para nós. Seria um método perfeito de pesquisar outra raça. Eles não te veem, não roubam tua nave, não te atacam. E você pode observar essa cultura Natural, de uma forma hein? invisível, você estando fora do corpo. Aí, Peter, você tem uma saída do corpo e dá de frente com um desses caras fora do corpo. Seria um contato extrafísico com um extraterrestre que também está fora. Segundo ponto. O extraterrestre em algum lugar deve desencarnar em algum ponto ah, do tempo de vida daquela forma física daquele lugar. Ele pode vir desencarnado e trabalhar no astral da Terra, igual um médico sai daqui e vai trabalhar numa comunidade carente para dar uma ajudinha. Aí você sai do corpo, bate de frente com ele, ele é um desencarnado de outro lugar. E terceira, a possibilidade do um encontro cá embaixo, que é mais difícil, você com o corpo, é ter com o corpo, que são os contatos que a ufologia estuda normalmente. Então. A quantidade de relatos hoje é, de pessoas que supostamente vêm esta terrestre aumentou muito. Por que, que eu sei disso? Eu sou um dos consultores da revista UFO há muitos anos. E chegam muitos relatos de pessoas que estão narrando isso há muitos anos. E aí, o Jevaé, o editor da UFO, logo no início da década de 2000, ele me pediu, Wagner, vai nos congressos e fala desta possibilidade. Porque se falava da ufologia mais técnica, mais terrestre. Sim. Eu oh, comecei a falar de, dessa possibilidade. E hoje em dia tem outros falando por isso a pergunta uhum. que a pessoa fez. Tem a, a Carta de uma Morta. Da Elsa Baker. Que é a mãe, a mãe tem, do tem, Chico? Tem dois livros com esse nome. E, ah, que é, é a mãe do Chico. É, tem um livro que a mãe do Chico passa e tem um livro da Elsa Baker, que era uma inglesa ou americana com o mesmo título. Não, é o, o da mãe do Chico. Que ela visita outros planetas. Né? Então, Olha. no astral, não no era um. Astral, muita, não. Não era, e outra coisa, a gente pode mandar uma nave para um planeta onde não tem vida física. Isso não significa que em outros planos concomitantes não possa ter vida. Em outro nível que a gente não perceba, uma vida extrafísica, em algum ponto e não encarnada. Extraterrestre, mas extrafísica. É, é exato. E outra, quando se fala extraterrestre, depende do ângulo que você está. Para mim, que estou na Terra, o alienígena é o que vem de fora. Se ele tiver no lugar dele e eu for até lá, o alienígena sou eu. Sim, é. Então o alienígena é o que veio de fora. E isso depende do contexto aonde você está no momento. Outra coisa, Peter: terrestre é só o corpo. Porque o corpo nasce, cresce e morre na Terra. O espírito não é da Terra. Vem de outro plano, ocupa o corpo e um dia vai embora. Então, Rafael, todo espírito é extraterrestre. Só que ele não é terrestre? Eu costumo falar Tecnicamente, que... Tecnicamente, sim. Que todo mundo que acredita em Deus acredita em extraterrestre. Porque se ele criou isso aqui, ele não é daqui, né? É, exatamente. <laughs> e outra coisa, é, é, é um planetinha no meio do infinito. Então, um poder maior, se criou isso, ele não estava cá embaixo. Então, ele estava fora. Então, ele não é terrestre. É. É. Deus jamais será terrestre, porque ele não está encarnado aqui. Então, até nisso, Deus, espíritos, todos é extraterrestres no sentido de não ser terrestre. É que a expressão extraterrestre ela acabou pegando no sentido de alienígena, alguém que vem de outro lugar. Agora veja, o universo é infinito. Não dá para imaginar que tem a vida só aqui. A, a questão toda é que os planetas e estrelas são muito distantes, e a gente não tem tecnologia para viajar anos-luz. Então, o que, que se aventa na física quântica? O worm roll, um buraco de minhoca. Uhum. Então, por exemplo, você tem aqui, na via, do outro lado da Via Láctea, um, uma civilização ocupando um planeta em, ao redor de alguma estrela. Nós estamos do lado de cá. Se ele saísse de uma nave daqui, de lá para cá, ele levaria milhares de anos, não teria como. Se ele desenvolver alguma tecnologia de abrir um portal, uma passagem, um worm roll, um buraco de minhoca. Ele entra aqui e em segundos ele sai na outra ponta aqui, que é do nosso lado. Ele eliminaria a distância através de um portal, ou melhor, um Stargate. Uhum. Então, como é que eu percebia isso? Nas saídas do corpo, Tony, ou, ou Peter, quando a pessoa sai, o mentor abre uma passagem, ela entra já sai em outro lugar. Então, existem Stargates extrafísicos e existem Stargates aqui. No espaço que povos extraterrestres usam para locomoção. Como a gente não tem tecnologia para isso, a gente não acredita que uma população possa ir para outro lugar, porque a gente não tem é, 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 recurso. Só que essa teoria já é aventada já há alguns anos. Os Stargates estelares, as passagens onde se eliminaria a distância. Agora, fico sempre me perguntando: um, um outro povo que vier de lá para cá, num, num um portal desse, observar a gente, teria interesse em ter contato com a gente? Olha a guerra, olha a politicagem, olha, olha as coisas do mundo. Alguém fala assim, a gente podia fazer um intercâmbio. Intercâmbio o quê? O cara dá tecnologia, a gente dá o quê? Nossa ignorância, nosso medo. Então, todo mundo quer um contato, uma hora. Ah, nós estamos isolados do espaço. Isso é, nós estamos, um trauma enquanto humanidade, estamos isolados. Nós não temos contato com outros lugares. Como se isso aqui fosse uma penitenciária e a gente presa. Então... Todo mundo sonha alguém com a cabeça aberta numa possibilidade de um contato que abriria a mente da humanidade. É para outros horizontes, se bem que, Resposta, par assim, Mas se bem que parte Mas eu acho que a colapsar o mundo. Exa parte da assim, humanidade... A gente ainda é um povo primitivo exato, espiritualmente. Parte da humanidade ainda não, não aceita, pronto não aceita que essa que possibilidade. Tá aqui. Então, isso que a gente está falando não é uma massa crítica maior suficiente para que isso aconteça. O ET baixo, o pessoal vai querer enfiar evangelho nele, dizer que o cara veio é. do diabo. É, né? é, é, é que nem é, tipo, Imagina. vez eu estava na praia... Aí apareceu lá uma água viva, alguma coisa assim. Aí já veio um cara de gente com pau, pedra. Pô, gente, ah, não, a gente não mas... consegue ver um bicho. A gente Sim. vê não, um não, bicho saindo eu, eu já, no já, mas fiquei imaginando uma coisa quer... outro dia. O nosso planeta é pequenininho. Se você olhar a nossa fauna e flora, que a gente infelizmente tá está destruindo, destruindo, num mesmo planeta você tem um cetáceo, uma baleia, é. e você tem um, um aracnídeo, um escorpião. Ou uma Sim. aranha são totalmente diferentes. O mesmo planeta você tem um batráquio, sei lá, uma tartaruga, por exemplo, né? E você tem um golfinho. Você tem formas de vida aqui totalmente diferentes, milhares delas num planeta só. Tanta forma de vida diferente. Expande isso para o infinito. Imagina quanta vida diferente deve existir com forma sem forma, com corpo sem corpo, no infinito da vida. É só a gente olhar a diversidade. De, de formas de vida que vive na Terra, extrapolar isso para o infinito para a gente tentar abrir a mente e que a vida em outros lugares não é igual ao ser humano, tá levando a vida aqui pode ser totalmente diferente. Sim. Agora por detrás de tudo tem uma luz só. Se a gente perceber essa unidade, já não importa mais a diversidade. Se a gente achar unidade, não vamos ver forma, cor de pele, tamanho, religião, Ou planeta de ninguém e sim a mesma luz que dá origem a tudo. E se a gente for ver o ser humano não domina nem a Terra. <laughs> Quantos insetos tem para cada ser humano aqui nesse planeta? Exatamente. Eles então, dominam muito mais. É uma do diversidade que enorme num planeta tão pequeno. Se a gente extrapolar isso para o infinito, a possibilidade disso infinita para muitas formas de vida vai Vai, a nossa mente nem tem como compactar essa ideia, né? Que estamos é, presos só aqui, não tem ideia de algo e, a mais. E Wagner, é, o plano espiritual existe fisicamente? Não, não. É, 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 quando você fala, é uma confusão que tem na parte espiritual. Quando você fala plano extrafísico, é porque ele não é físico. Sim. Significa planos mais sutis, interpenetrados uns nos outros, mas não tem condensação. Agora, eles são um tipo de energia não condensada. Agora, quando você fala dimensões é que antigamente confundia dimensão com plano. Por uhum. exemplo, podem existir dimensões físicas paralelas à nossa, que não significa plano extrafísico. E cada dimensão física daquela tem o seu plano extrafísico. É que outrora plano e dimensão era como se fosse a mesma e, coisa. E é, não. Só... Quando você fala plano extrafísico é algo não sólido, não físico. Quando você fala outra dimensão, podem ter outras dimensões tão sólidas Quanto a nossa, agora um detalhe. É, existe a possibilidade de universos paralelos. E alguém, por exemplo, fala assim: existem mil outros Rafaéis em, em mil planos paralelos. Só que tem um detalhe, porque muita gente caiu nessa armadilha. Tudo é possível, é, é admissível que possa ter outros Rafaéis, mas quem paga o aluguel nesse plano é esse aqui então muita gente começou a usar como desculpa tipo assim isso que eu fiz esse ato estranho porque eu fui influenciado por outros zeus e outros nada disso você é influenciado por você mesmo pode ter mil cópias sua quem paga o aluguel aqui é você porque se não ficar usando a desculpa dessa coisa paralela para justificar o baixo nível aqui é e outra coisa pode ter mil outros erros. o responsável por você aqui é você aqui agora então não adianta o conceito de multiverso de, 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 de dimensões paralelas se eu estou mal resolvido aqui agora mas, comigo mas mesmo, é nesse, nesse lugar. É possível. Então, mas se é possível, como é que eu vou saber qual que é o, o Felipe verdadeiro? Não então, a, a, mas a, é, aí é que tá. É. Suponhamos que existisse mil Felipe, qual que é o verdadeiro? Não interessa. Quem paga o aluguel aqui é você. O meu aluguel eu sou que pago. Seja efetivo e prático. Quem está aqui agora é você. Então não interessa os outros 999. Mas existe essa possibilidade? Existe, mas se você for falar original, todo mundo é cópia. De Deus. É. Tecnicamente falando, então, uhum. o original é um. Sempre a gente é a centelha vital e isso deve existir em outros planos, outras dimensões. E não é importante quantos Rafaéis existem. É importante que esse Rafael esteja bem resolvido aqui e agora porque não adianta, por exemplo, ai, será que tem outro Rafael é, sem dívida? Não interessa se você não paga a tua dívida. É, aqui, não vai, não vai fazer você. Então é isso que eu estou falando. O conceito teoricamente existe, mas na prática põe o pé no chão no aqui e agora, para não dar viajada na Real Airlines, que é uma viajada na maionese astral. Você acha que a gente está ligado, todo mundo meio como se fosse por uma, por, por um, por uma corrente enérgica Deixa eu, eu acho. Explicar. Vou explicar um porquê. Eu, eu já falei isso assim, em outro programa, não lembro qual foi. Eu não sei se tem algum sentido. Eu. Vamos supor que eu, faz muito tempo que eu não vejo o Rafael. Muito tempo que eu não vejo o Rafael, mas muito tempo no nível tipo que, meu. Eu mal lembro que o Rafael existe, sabe? Tipo, mano, muito tempo que eu não vejo. E do nada, meio que hoje eu lembro dele. Porra, o Rafael. Dá tipo dois, três dias eu acabo encontrando ele na rua. Eu penso que é o seguinte: às vezes a gente já tá destinado que vai se encontrar e meio que as a, a, é como se uma linha enérgica meio que vibrasse a minha que está ligado com, com ele e aí por isso ele vinha na minha consciência, porque a gente já sabia que acabasse se encontrando nas nossas vidas É, mas talvez, talvez nem isso, talvez algum tipo de afinidade espiritual ligue vocês e que aqui você não sabe. É só se alguma isso já aconteceu de uma pessoa que eu já nem gostava muito isso, e então, e, então mas, meu, mas pode acontecer por algum motivo também. A pessoa, por exemplo, às vezes a, a pessoa nutre um ódio por outra, olha que paradoxal isso, Sara. Uma pessoa com ódio intenso pensa muito na pessoa que ela odeia e às vezes uma pessoa que ama não pensa tanto um ah, co... então de repente o ódio pode conectar as pessoas de uma forma que elas não imaginam o Felipe mesmo ah, sim, você sim. não tendo afinidade isso é muito mas assim mas uma pessoa que eu digo que eu não gostava muito não que eu não gostava tipo de odiar sabe aquela pessoa que você fala mano não vou muito com a fusta tipo esqueci esquecido mas e, e se de repente ela pensou em você por algum motivo e isso é. fez a conexão então é isso que eu falo é por isso que para mim existe como se fosse uma uma um, um, uma corrente enérgica, sabe ligando é e, e, isso existe que eu penso. uma energia e de repente é. Pensamentos e emoções pode ativar isso que conecta com alguém em algum ponto, por algum motivo. Não acho que seja destino, mas acho que seja. está dentro da, da energia. Se a gente entender uma energia só em tudo, a gente vai estar tá mais ligado do que nunca. Qual é o conceito da física quântica? Uma borboleta bateu as asas no Oriente, isso criou um tsunami no ocidente. Porque tudo está interligado. É um dos conceitos da física moderna. Ex existe uma verdade? Não, a verdade dos homens é relativa, Felipe. A verdade de alguém está no nível de consciência dela. O que é verdadeiro para um pode não ser para o outro. Ponto de vista. Com um ponto de vista. Então, uhum. culturas diferentes na Terra têm valores diferentes. O que é correto em uma pode não ser na outra. Então, à medida que a pessoa vai expandindo, ela começa a observar que a verdade dos homens é relativa ao seu grau cultural. Condicionamento. Quando ela começa a transcender isso para uma coisa mais universalista, ela descobre algo acima de tudo isso e percebe que há algo universal que suplanta a verdade dos homens, que é sempre relativa. Legal. Ninguém sabe tudo, não há ve verdade absoluta cá embaixo. Então, é, eu queria saber se. Alto, né? Eu queria saber se você já. Teve conhecimento de, desses aparelhos que o pessoal usa para poder se comunicar com espíritos? Ah, tipo tá. Eu tenho amigos, inclusive, que fazem transcomunicação instrumental. Isso é fato, tá? Uh -huh. Que extrafisicamente tem gente desenvolvendo tecnologia, vamos chamar assim astral, para tentar fazer a ressonância do lado de cá. É possível que no futuro, Sara, é porque o trabalho mediúnico ele envolve o componente humano. Uhum. Um trabalho que houvesse como captar isso numa máquina evitaria a influência humana na comunicação. Então, acredito que por tecnologia, a humanidade desenvolva aqui também algum tipo de comunicação usando a tecnologia. Se a gente vê a internet hoje, ou o WhatsApp, a comunicação que é a gente maluco, tem né? rápida, é. vai imaginar que o plano espiritual está atrasado em relação a isso e não tem nada disso. E, e pelo contrário, tem coisa muito mais avançada. Agora, num nível maior, imagina seres espirituais que não têm nem forma, se comunicam por puro pensamento. Não precisa de internet nem WhatsApp, mas eles não estão dentro do corpo igual a gente, com a limitação dos sentidos. Mas eu acredito que para frente, tudo, tudo evolui. E a captação Sim. disso aí vai, vai começar a ter aparelhos lá na frente, eu acho. Uhum. Para a gente conseguir captar esse mundo... Cara, isso é muito... É, é, é loucura para nós hoje, daqui a 300 anos, é, talvez é. não. É. Mas, mas falou... aí pode causar uma confusão. Você já imaginou... É mas louco, mas, louco, mas, louco, mas louco, se fosse, acho que talvez da noite para o dia, talvez causasse confusão. É, é uma coisa progressiva. Você já imaginou algo? o Rafael faz, entra no túnel do tempo. Sai lá na Idade Média e vai explicar para alguém na internet. Você acha que o cara vai entender, né? Não. Ele nem, nem consegue imaginar. A gente vai, não con vai de louco. Vai nós de não conseguimos não. imaginar coisas que virão nos séculos seguintes. Não tem como. Eu a gente não imaginava, você deve lembrar, na década de 90, contavam para gente que os carros iam ter condicionado. Eu falei, como? Que? Vai botar um parede desse no, dentro de um carro? Entendeu? Então a gente não conseguia imaginar que carro ia ter ar-condicionado. Ou então que você conseguiria pagar boletos por um celular. De 90, não, até tipo... década de 90, início. Oxe, 90 já 90. chegava com ar-condicionado. Eu... Não, tinha ar-condicionado no lugar, mas a gente não, não sabia sim, que carro. carro tinha um explodiu. explodiu. O o é mas eram é. era, era, era raríssimos. Não então não, não nem entendi, sabia. A Coloca aí década de 80. 80, 80 não, melhor. É sofá, que era só né, Fusca, Fusca, Fusca. Fusca passate. Entendeu? E o ar-condicionado era <laughs> janela. Era a janela. Aquela janelinha de canto, né? É, é, que botava essa história, não. Não é impossível. O um carro ter acondicionado. Ah, ah, o que a gente imaginava? A gente não imaginava esse gente imaginava aqueles quadradões dentro do carro. Era o que dava para imaginar. Imagina o celular, cara, que era um tijolo. É, o celular quando falava que é, que no Japão já pagam contas via celular, né? E ainda internet estava longe do que era, era inacreditável. Então isso aí mostra que, eu não sei qual dos que dois pode, pode acontecer. É são gêmeos? Ah lá. Apareceu nos agora é, apareceu sim. É. Ontem. Ovove tudo em tudo em cima aí, cara. Tudo tranquilo. É, vou... Não deixa esses caras ficar te zoando, não. Você tá aí trabalhando direitinho <laughs> e tal. Uhum. Continua. É, vou... E o oh, oh, oh. Pega uma água pra mim, é. Rafael A hora do Wolvina é muito. Ele é muito cruazinha. É. Não, traba, não trabalhou ainda. Ô Volvin, não deixa esses caras ficar te zoando, não. Fala que você é um cara íntegro que não liga pra opinião deles. <laughs> ô, ô Wagner, e acontece de espíritos bem evoluídos descerem de nível? Não. Por... É, não, isso, isso não é acontece não. É rebaixado para série B não. É. <laughs> não, a, a, quando o espírito chega num certo nível, o equilíbrio dele é incrível, cara, não, não dá. Agora, a gente imagina isso porque isso é possível de acontecer com a gente. Uhum. As oscilações, então a gente acaba imaginando. Não há como. Chega num determinado estágio. É, é igual você falar de faixas. Uma criança não vai ser criança a vida inteira. O adolescente, o adulto, chegou na fase de adulto, ele não é criança, não tem como retroagir. A mente dele tende a expandir. Agora, no nosso caso, a gente oscila muito. É capaz de um de nós ter uma capacidade enorme para algo e mesmo assim fazer uma besteira horrível. Ao mesmo tempo, nós somos maravilhosos e terríveis, misturados. Eu, eu, eu imagino um, então? um, um paradoxo até que é até difícil de concatenar. É, por exemplo, um, um espírito que evoluído, né? claro que eu estou pensando com limitações humanas, é, ele tem uma obsessão tão grande em evoluir. Que não acaba fazendo as a coisas por, por, por pela obsessão a palavra a palavra obsessão não se aplica porque se ele tem essa obsessão ele não seria evoluído é, é. não reparador entendi. não um espírito desse calibre ele não tem obsessão por nada nem a ideia fixada em nada ele alcançou um estágio de equilíbrio dele cara em que esse tipo de coisa não existe ele só Agora, quer ajudar né para nós e quando se fala ajudar é pelos motivos dele que não são os motivos que a gente imagina. Sim, então, então é. o problema nosso, quando a gente tenta falar de um grande ser, a gente usa a nossa referência limitada, quando para falar de um grande ser teria que ser outro no mesmo calibre para poder entender. Então, quando vem caras como Jesus, Krishna e Buda aqui na Terra, a gente não entende eles. É, é agora eles se entendem? Né? numa escala maior mas a gente aqui para entender os ensinamentos dele nós estamos até hoje ralando para tentar entender os ensinamentos que esses caras deixaram Como né então é explícito? oi não deveria ser mais explícito. Então, mas como é que um adulto vai ser explícito com uma criança, Felipe? A criança tem uma não tem como entender. Mas tem sim, a limitação entender, de cognição, exato. Mas é aí mas é que tá. a inteligência também não faz parte disso, vamos supor, de, de ter, você ter a facilidade de se comunicar com pessoas. Que sim, não entendem. mas mesmo isso, pega um gênio da inteligência na faculdade, que trabalha com álgebra, leva ele para dar uma aula de tabuada no primário e vê se ele consegue. Quer dizer, vai ficar difícil pra caramba, a referência é muito diferente. Então a evolução ela tem que ser gradativa, para que lentamente vá desenvolvendo essas capacidades, diminuindo a limitação, até chegar num ponto em que aquele ente nem parece que um dia foi humano na Terra. De tão avançado que está aparecendo uma luz. Mas esses caras lá um dia foram igual a gente em outro lugar. Na natureza não dá salto, não há milagre, não há como fazer alguém perfeito e os outros imperfeitos, não teria lógica alguma. Existe o tempo de maturação. E a gente, como está na Terra, que é uma dureza. A gente não pode achar que o universo inteiro tem essa base, mas é provável que quem está avançado passou por algo assim em outro lugar, ralou igual a gente, chorou, falhou uhum. e de alguma forma venceu a si mesmo. Eu novamente vou eu pedir pessoal se inscrever aí no canal, não esquece se inscreve, deixa o like, manda o super chat, pix, mas não esquece se inscreve aí, ativa o sino de notificações. Eu quero te perguntar sobre essas experiências de projeção ou de mediunidade, quais foram as mais impressionantes que você já teve? Cara, mas antes disso, muitas. mas antes disso, o Denis fez uma pergunta interessante. Apesar de não ter sido superchat nada, mas foi é interessante, eu achei, você falou sobre a evolução do espírito. E ele falou, por que então Satanás e os anjos que eram evoluídos caíram? Isso aí é mito total, é que você pegar a cultura judaico-cristã, ela vai trabalhar isso. O hindu não acha isso, o muçulmano não acha uhum. isso, o chinês não acha isso. Então tá, ele tá pegando isso como verdade absoluta, o que eu falei, não tem verdade absoluta na Terra, cultura é diferente. Você vai falar de Adão para o hindu? Não tem lógica, mas as pessoas presas na religião só raciocina daquele jeito. Agora veja, Lúcifer seria um anjo. Uhum. tá Um anjo não teria emoção igual a nossa. Conclusão, não teria desejo de poder. Isso não tem a menor lógica. Um ser avançado, sedento de poder, isso não é um ser avançado, é um político aqui da Terra, porra. Então não bate com qualquer raciocínio. Crítico, isso são metáforas que os povos antigos usavam e que as pessoas Mas, pegaram. É de, de maneira mais simples. Para né? um de campo. maneira mais simples, o pessoal pega ao pé da letra uma coisa que era metáfora. Tá. Isso é o que, pelo menos o que eu acho. É, talvez eu não tenha sido incisivo de você contar a história, tá pensando comigo agora quando eu pedi o pessoal se inscrever. Então vou ser um pouco mais incisivo. Joga em mim. Quem ama a mãe. Se inscreve. <laughs> Quem não ama, só olha. Tem que ajudar, pô. Se inscreve para continuar trabalhando é o voz de galinha upgrade. Pô, entendeu? Wagner, uhum. conta pra gente a história mais a história mais impressionante que você tem, tanto como médium ou histórias, também e também em relação a projeções que você fez. Cara, tem tem, tem muitas. Eu, eu tem uma aqui. Eu tinha 26 anos. Uhum. E eu tinha dado, eu dou palestra desde os 19, cara. Eu tô nessa área há muito tempo. E eu tinha dado uma palestra num grupo espírita do Rio, na zona norte, no bairro do Engenho de Dentro. Era um sábado à noite. Encontrei pessoas ótimas lá, deu uma, sabe, sei Pô, que turma legal. Voltei para casa, era tipo 11 da noite. Deitei e pensei assim, puxa, que legal que eu estou fazendo esse trabalho. N não era arrogância nem é, era satisfação de ter feito uma palestra legal. Eu, eu, eu trabalho com isso, eu me preocupo em fazer uma coisa legal, porque eu sei que eu estou lidando com pessoas e a responsabilidade disso, né, Peter, de estar tá fazendo isso, é enorme. Eu, eu trato isso com muita responsabilidade. Falei, acho que eu estou bem na fita, mas não, não havia arrogância, não era só satisfação. Apaguei, Peter. Quando eu desperto, eu estava fora do planeta, sem saber como. Fora da Terra. Fora da Terra, com, fora do corpo. Um espírito chinês do meu lado, translúcido, eu totalmente lúcido, eu também era translúcido, ele me tirou do corpo e me despertou ali fora. Não me pergunte onde eu estava, Felipe, não tinha nenhuma placa, zona norte do espaço, zona sul. Uhum. Mas não você estava voando assim? Como fora, que era? Não, não tem gravidade para você voar, então, cara, como, no espaço então, como sideral. Que era? Eu, eu, você está parado eu, no ar. Se, se é que eu posso usar a palavra A lá, Ué, e o chiné é parado, não tem, não vá. Você, Você via tá... alguma coisa? Não, aí eu e ele. Lá, e, e aquele turbilhão de estrela, cara, que não, não tem como descrever te aqui. Lá na frente, quando eu digo frente, do ponto onde eu tava, tinham oito focos enormes de luz, rosa ver. e amarelo. Oito focos enormes, enormes. Eu sabia por intuição que eram seres espirituais egressos de outro lugar, hiperavançados, Rafael. Não tinha forma humana, mas era um foco, o rosa é amor, o amarelo é inteligência. Você imagina uma consciência que é puramente inteligência e amor somado num só. Nossa. Sem forma, somente um foco. Um daqueles focos se destacou e veio na nossa direção. Ele diminuiu para um tamanho de 3 metros, que é que é um... metros de diâmetro. De 3 metros de diâmetro para perto de mim. Sim. E aí, mentalmente, ele tocou minha mente. Não é que ele fez. Ele, assim, a mente dele entrou na minha. Uhum. Em um segundo, a mente dele, quando tocou na minha, ele sabia tudo meu de todas as vidas, num segundo. Ele fez o download. Ele gente. fez um escaneou. É. Fez assim. E eu sabia disso. Sabe aquele defeitinho mais escondido que você tem? Ele sabe. Mas não há condenação, porque não há emoção igual a nossa. E um dia ele já foi igual, a gente. Uhum. E aí, na hora que ele, a mente dele tocou a minha, Felipe... Descarregou um bilhão de informação na minha mente, assim, sabe? Informações código. Ele pegou informação do e passou dele para você. Não, passou dele, só que tinha um problema. No primeiro instante eu entendia, no segundo instante aquilo escapava da minha mente. Ele notou que eu não estava entendendo e mentalmente falou para o chinês: Ele não está entendendo, vamos tentar de novo. Eu me concentrei de novo, a mente dele tocou a minha. O mesmo fenômeno. Num primeiro instante eu entendia, no segundo escapava. A minha situação é muita coisa. era como se eu fosse um aluno de tabuada no primário e o diretor da escola me levou para assistir uma aula de álgebra avançada na faculdade. Eu falo, o que, que é aquilo? Eu não tinha cabedal para entender. Novamente ele falou para chinês, vamos tentar uma última vez. Que espírita se é educado. Ele vai falar assim, me trouxe um burrinho lá da terra, é. o cara não entende. Vamos tentar mais uma vez. Eu juro, Sara, me concentrei quando a mente dele tocou a mesma coisa. Eu entendi no segundo segundo, eu entendi. Fala, é merda. Mentalmente, ele falou para o chinês assim: ele não está entendendo. Leve-o, traga um -o em outra oportunidade no futuro. Até hoje. Dizer, não, e até hoje eu não me vou falar de novo. Olha só. Eu senti uma sensação de fisgada atrás e a sensação de queda. Em um segundo, de dentro do corpo. Você acordou? Sabe? Aquela. Sabe, tava lá, lembrei, o friozinho senti, na barriga. Né? Sentei na cama, descia lágrimas, Felipe de adrenalina. Eu batia, dava cascudo, falava: "Idiota, burro, por que que você não prestou mais atenção? Por que você que não entendeu?". Eu me culpando e, e me é, achando. A culpa não era tua, é. O chinês aparece do lado da minha cama, Felipe fala assim: "Não fica assim não", telepaticamente. Aí ah, eu fiquei mais puto ainda. Porque quando você tá aborrecido alguém fala: "Não fica assim, você fica". Ele fala assim: "Quando eu levei você lá, eu já sabia que você não entenderia nada. E foi assim, para zoar. então para que que você me levou? <laughs> e ele falou assim, para você descobrir que você não sabe nada. Ah, todas tá. as vezes ao longo da sua vida, quando você achar que você sabe muito, lembra que você não sabe quase nada. Você Humildade pra... e tranquilidade para trabalhar. Foi para te que, pôr no lugar. O que, ele, que né? ele quis fazer? Me vacinar contra arrogância e ego. Eu já então, às vezes, alguém fala assim, ô oh, Wagner, você mexe com a parte espiritual, você brinca e tal, pois é, eu pago o um mico no espaço, como é que você mexe de alguém? se eu paguei esse mico lá e descobri que eu não sabia quase nada. Então, por isso que eu levo a espiritualidade de forma normal, por causa de pancadas dessa que na verdade é uma vacina anti-ego, para você não virar mestre dos outros. Eu não consigo... Gente, eu pago mico lá em cima, como é que eu vou dizer que tem que fazer... Então, é, quiseram me vacinar agora, nunca mais me levou. Nunca mais. Quer dizer, até hoje eu não tenho é um nível assim, para entender. O nosso tempo, às vezes não tem problema. Para ele, às vezes, passou um dia, nem isso. Sei então lá, vai não... sair de toda forma, eu paguei mico no espaço, viu, Peter? <laughs> no meio do espaço ainda. <laughs> o Murilo perguntou o assim, seguinte: mandou aqui um superchat te mandou: tem como sair do corpo através de uso de alucinógenos, tipo de ayahuasca, maconha? Tem, depende. É, algumas substâncias podem induzir a pessoa a estados alterados. Que ela acha que está e estado É, estados alterados. Então, utilização de drogas, chás de erva, cogumelo, pode induzir a estados alterados. É claro que em algum contexto, tirando droga pesada, é claro, porque causa é, é, problema no físico e a dependência psicológica, não é nisso que ele está falando, ele está falando de algo como ayahuasca, é. né? coisa usada pelos povos indígenas da, ali, da Amazônia. Né? Mas a maconha usada lá atrás para os xamães não como a gente usa aqui em sociedade Pensado aí, pessoal. né há uma diferença de valor o, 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 o xamã é o ritual o, o ritual né? o xamã quando vai evocar a força da planta ele acha que tem um espírito dentro faz um ritual não é igual alguém que vai tirar um barato há uma diferença de posicionamento em relação à energia daquilo então algumas coisas podem induzir estados alterados e ampliar a sensibilidade mas depende, tem que olhar custo e benefício. Tem pessoas que tomaram chá e a sensibilidade delas abriu. Isso foi um caminho para elas. Tem gente que tomaram chá de ayahuasca e pararam de usar droga pesada. Agora, conheci casos de pessoas que tiveram intoxicações hepáticas por causa do chá e outras que surtaram. Então, a questão toda, a pessoa que quer usar aquilo, qual é a finalidade dela? Tem que olhar isso. E uma coisa era o xamã na floresta. Tomando um chá dentro da ritualística. Outra coisa é alguma neo religião vegetal de fardão branco cantando Ave Maria. Com um condicionamento religioso para tomar o chá. Então, deixando isso livre no contexto xamânico, eu acho natural. Prendendo isso em doutrina para branco aqui na cidade, eu não gosto porque tem a doutrinação em cima. Traduzindo, tomo, pode tomar ayahuasca. O daime não. <laughs> não, depende, porque existem rituais também é, é, com ayahuasca que não tem o nome de daime. Tá? É, eu estou colocando que transposto da floresta para cá, vai ganhar a conotação humana Sim, outro, outro e os quentes. condicionamentos. Aí eu acho que para tomar aquilo você vai estar tá pagando pedágio religioso. Diferente que na floresta você tem o contexto nativo Sim, original, é uma... então tem que deixar é, é, isso, bem, mesmo, né? isso bem, bem separado. Vale a pena falar para ninguém tomar chá de lírio, chá de fita... Achando que porque você realmente vai para outro planeta, com você fanca. vai para é, outra, outra situação. Só que aí é porque você está muito louco. Não, tá o cara no hospital tomando morfina, ele vê tudo, tudo por coisa, é, é. Né? coisa. Então é assim: tem que olhar a custo e benefício. Agora, nada substitui o despertar é o da consciência da gente, é que é valor de caráter, maturidade. E isso tem que ser sempre o objetivo da gente. O Felipe, se não for para ser feliz, para que estudar a parte espiritual? Se não for para melhorar teu caráter, não é um fenômeno que você está buscando. Você está buscando consciência para entender as coisas. Não é só experimentar a mediunidade ou a saída do corpo. É o que fazer com isso para crescer. Sim. Qual é o caráter disso? O que, que me move para isso? Por isso que eu falei, é um tema que precisa estudar. Não é só querer fazer algo. São áreas que envolvem a consciência. Se a pessoa brincar com isso, há sequelas a nível psíquico. Então, se a pessoa avança bem calçada, não há perigo, porque ela está séria naquilo, tem profundidade, não é uma brincadeira. E outra, ela respeita muito aquilo. Sim. Quando alguém tem amor pelo que faz. Ela não vai dar viajada na maionese, ela não vai fazer besteira com aquilo. Existe um, uma, uma responsabilidade dela de que aquilo seja a parte essencial dela mesma. Então ela vai trabalhar aquilo com grande amor. Então quem está interessado nesses temas não é só o estudo intelectual daquilo. É um grande amor permeando essa jornada. Senão não dá certo. Tem gente aqui no chat falando que eu, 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 ouvindo esse seu relato, essa sua experiência aí. Eu... Começou a chorar por alguma razão, não sabe porquê. É, a pessoa está conectada. Né, é conectada. Na... Às vezes a pessoa pode ter tido experiências semelhantes e não ter lembrado na pode volta ser, pro Interessante corpo. isso. Ou é, é, o fato de eu estar tá contando isso, eu paguei um mico no espaço, descobri que eu não sabia nada, pode derrubar também o conhecimento que alguém achava que Exatamente. tinha. Exatamente. Ou achava, e isso não é verdade. Nenhum de nós sabe muito. Eu não eu sabe por agora, nenhum, né? agora, o pouco que a gente sabe sobre isso, dá para a gente se virar com isso, dentro da experiência agora a nível é, infinito só Deus sabe tudo mas a nível de saída do corpo dá para entender um monte e, e não dá para entender de infinito mas dá para abrir o um horizonte de um monte de coisa. So, fala é que, que você é tipo fala assim, a... tem, tem acho que qualquer outra pessoa talvez assim que tivesse um pouco mais de uma pessoa que tivesse arrogância mesmo eu acho que ela contaria essa experiência de uma forma completamente diferente porque ela não Sim. teria coragem de admitir mesmo a que, ignorância. É... É, e eu, eu gosto de contar essa experiência, porque eu sempre falo, não sou mestre de nada, então eu estou lidando com um tema em que eu pude aprofundar e por isso eu posso compartilhar. Mas, mas não como um mestre, sim como um compartilhador de informação para quem queira a, aprofundar, e eu gosto muito de contar essa experiência, e outra coisa Sara não é para fazer média não, eu sou assim mesmo não, e me dá um prazer grande contar isso, de que eu não sou bambambam, bam, bam, que eu não sou mestre sabe, e eu tô mexendo com isso há muitos anos imagina quem está mexendo há poucos anos Você com tá isso e acha que sabe anos muito fazendo isso, né? é, desde os 15, eu fiz 60 então, então o que, quantos anos? 45? 45? É, então, 45 é, então o que acontece é, é isso é mais mim, que qualquer um da nossa <laughs> é. pô. Tipo... De, de só, esse, só tempo, esse tempo todo eu pude aprofundar bastante essa área. Tirando então, eu posso valve, claro. falar sobre isso. Agora, tem um monte de coisa a nível infinito que eu não tenho a menor ideia, né? O <laughs> Wagner, tem. É, você começou a falar de relatos, então tem dois. Eu já tinha te pedido uma outra vez, quando a gente se falou há uns anos atrás, que são muito chamativos. Talvez alguns que estão aqui acompanhando já devem conhecer. Mas que são bem legais. Que é um que você falou com suicida, você estava no centro e de repente apareceu um suicida na sua frente. E a outra foi que você foi fazer uma palestra, eu acho que no Nordeste, e aí apareceram espíritos negativos, meio que te ameaçando. E então uma eu... por vez. Vamos ah mudar sim, o... ah, vamos dar do suicida. Conta... É hum, só essas duas. Vezes. Eu tava com um grupo Tem mais um e a gente diminuiu a luz, deixou a luz azul, fui conduzindo um relaxamento com a turma, tá? Eu estou mais ou menos em pé aqui uns três metros a turma sentada. De repente eu percebo no meio do exercício, assim por clara evidência, um ser, um homem rastejando, cara, da esquerda para direita no salão, vinha rastejando, cara, sabe? Dava para ver que era um espírito daqueles bem sofrido, né? O cara chegou perto de mim. Eu olhava no braço dele, tinha tufos de grama e terra. Era um suicida ligado à questão do cadáver, cara. É, foi levado lá para eu ajudar. O cara abria a boca para tentar me pedir ajuda. saía vermes, um monte da boca que dele. Isso? Ele emulou o estado do cadáver, a mente dele reproduziu. A e aí dele, eu volta. comecei a dar um passe para ajudar, sabe? E, e não estava adiantando muito, porque eu estava conduzindo a prática, não é? Não em... E eu comecei, fiz o melhor de projetar energia. De repente uma luz atravessou o teto. Essa era uma esfera de luz. Desceu perto de mim e começou a puxar a energia da minha testa. Quer dizer, era um ser elevado, puxou a energia de mim para ele condensar e chegar no suicida que era desse. Plasmou uma mulher hindu lindíssima, que era uma mentora espiritual que eu via muito quando eu morava no Rio de Janeiro. Essa experiência já foi em São Paulo. Ela segurou o cara no colo, o cara, não tinha nojo nenhum, Felipe. E eu, vendo aqueles vermes, me deu uma sensação de asco. Que não era mental, era uma reação fisiológica. fisiológica. né E ela abraçou aquele sujeito cheio de verme com amor não igual a mãe pega um filho. Botou o cara no colo como se fosse niná e botou ele para dormir. Abriu a passagem para levar ele de volta e falou assim: Wagner: não é só projetar energia como técnica, tem que ter amor. Porque a técnica tem um limite, o amor é infinito. Sempre trabalha com conhecimento. Mas sempre com amor permeando. Atravessou e sumiu, cara. Foi emocionante uma Nossa. experiência dessa, né? Muita gente pensa que é só técnica, não é. É a coisa. É, é estar atento ao sofrimento do outro, a sensibilidade disso. E, e o lance foi em Vitória. Não foi no Nordeste, não. Foi em Vitória, mas isso aconteceu em outros lugares. Foi numa época de Copa do Mundo, acho que é a Copa do Mundo 2002, que o Brasil ganhou. Os jogos eram na Coreia e no Japão, era de, era de madrugada aqui, né? Porque o fuso era. horário é diferente. E eu me lembro que era Brasil e Bélgica. Foi um, ele, o Brasil pegou a Bélgica na primeira etapa e depois, na, e depois mais na frente. Não... A Bélgica deu trabalho aquele ano. Foi. E pegou a Turquia, eu lembro, né? E aí era o jogo do Brasil com a Bélgica. Na primeira fase, a fase classificatória, acho que o jogo era 6 da manhã, sete, eu não me lembro. Eu dormi cedo, estava lá dando algumas palestras, do, acordei cedo, tomei banho para ficar acordado, fiquei deitado na cama, tomei café da manhã no hotel lá embaixo, voltei para assistir o jogo. Ainda faltavam uns 15 minutos. Eu já comecei a cochilar. Entrei num estado alterado, a minha testa abriu. Eu estava, sei lá, no décimo andar ou nono, do lado de fora do prédio do hotel, em Vitória, surge um homem sentado num trono no ar, um trono era uma entidade do mal, um rapaz menos de 30 anos, mas o olhar dele envolta um monte de entidades, são os acólitos dele, tudo obsessores da área de Vitória. Naquela época estava havendo uma crise na polícia de Vitória, a bandidagem, os, os políticos, É uma fase que estava em greve, era uma fase difícil da cidade lá. E aí este cara mentalmente falou assim, você veio dar sua palestra aqui, mas a área é minha. Como se fosse um chefão de gangue no é, astral. É, você está na minha área, então quero te avisar. Você está no meu espaço. Vem aqui, dá suas palestras, mas não se mete comigo e meu pessoal. É dentro. Se você não se meter comigo, eu não me meto com você. Simplesmente se afastou e sumiu. O que, que o cara foi fazer? Marcação de território. Tipo assim. Ele estava ligado à violência no astral da cidade. Tipo assim, não sai do corpo para tentar mexer nisso. Uhum. Fica aí da tua parte. Se você entrar, você vai tomar uma pressão, uma, marcando espaço. Outra vez. E o que você fez? É. Não, eu estava eu lá para dar as palestras. Eu não tinha como alterar o contexto espiritual da cidade que estava em crise numa crise de segurança pública. Eu não tinha como é, é, mexer. Se eu fosse mexer, seria mexer num vespeiro. Eu não teria condição. Mas né? você não tinha como pedir ajuda de outros não, espíritos? Não, não dava, né? porque é, se os espíritos pudessem ajudar, nem precisaria de mim lá, já teriam resolvido. Ah, ah, uma outra vez estava em Florianópolis, ah, na, na, não na, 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 na cidade, mas no costão, num lugar chamado Ratones, que, é, que tem aqueles ratos do do grandão. E aí eu ficava hospedado na casa de uma família amiga minha, né, que era um sítio cheio de pedra muito legal. Eu tinha chegado aquele dia, ia fazer uma palestra à noite, uma outra no outro dia, de tardezinha. Eu estava quieto meditando. E, e, e naquele lugar foram levantadas várias casas luxuosas que você passa na estrada, você não sabe quem está lá, só sabe, deve ser um ricaço que mora lá. Eu estou meditando ali, um lugar, sítio, natureza, só, tudo do bom. Me aparece no ar um homem flutuando e ele alternava como se fosse um morcego e um homem, ele faz aquilo para apavorar as pessoas. E ele então falou assim para mim: "Você está na nossa área, não se mete com a gente que a gente não se mete com você". A mesmíssima coisa, só que o cara estava sozinho. Eu não estava em Vitória na época de crise, eu estava em Florianópolis. Eu falei: "Vou dar um jeito". Comecei a projetar energia para cima com, com a minha mente. Eu vi o cara se assim, tremer e se afastar. Depois eu fiquei sabendo. No, hoje não está mais assim, mas naquela época. Vários criminosos fugiam do Rio de Janeiro, barão de droga, e alugava aquelas casas enormes que ninguém sabia, sempre cheio de segurança, era reduto do traficante do Rio. Quer dizer, o cara era um, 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 um desses caras extrafísico ligado a isso. Como eu estava no bairro, ele foi me avisar: não se mete, porque ele viu pela minha energia que eu mexia com isso. Tipo assim, não se mete. né? Mas esse eu irradiei energia e tal, mas era diferente. O contexto lá de vitória estava um E. eu não conseguiria ajudar, ainda seria atacado. Ali eu sabia que podia ajudar de alguma forma. Mas e a mesma coisa que tem aqui, às vezes existe no astral concomitante. E aí. Você sofre uma pressão, não é porque você está fora do corpo. No meu caso, como médium, a, o cara tinha receio de que eu fosse mexer e os mentores fosse alterar o astral do lugar, de, desalojaria o ponto de poder. Mas qual Até o tipo de ataque que... que você poderia sofrer? Ataque mental, de energia negativa, ondas de medo, ondas de pesar. Sabe, a distância, só ideia negativa te bombardeando. Sim. Você precisa lutar para não. Você sai do teu normal, que você tem que ficar. E aí isso desgasta a tua energia, que você teria que dar uma palestra para 100 pessoas de noite. Sim. Então, existem esses ataques psíquicos, outros médios que estão assistindo a gente já passaram por isso, Felipe. Por isso que não é muito fácil trabalhar com essa área, dar um palestra e curso, a maioria não aguenta, é. por causa dos assédios extrafísicos que vêm por causa do que você está fazendo. É, na verdade, eu ia até comentar isso, porque assim, quantas pessoas você já não ajudou? E aí tem muito espírito que estava atrás e, e eles não ficam atrás e, de você, e, tipo, É, é, é assim, deixa eu dar um exemplo. Imagina que e, o Felipe. É, fosse um fosse um alcoólatra e a Sara não o... ele é me... Tô me... <risos> <risos> e a Sarah imaginar fosse Sim. um espírito desencarnado que drena a energia do álcool dele eu não tô vendo a Sara eu chego o Felipe falo Felipe eu vou te levar no alcoólicos anônimos cara porque vai te ajudar vai ter um apoio espiritualmente eu te ajudo mas você precisa de um ponto de outras pessoas que já passaram uhum. pelo vício eu vou te levar lá desde o ponto que a Sara drena a energia do álcool eu tô conversando com ele eu não tô ciente dela eu tô tirando a boquinha dela porque eu tô levando ele para um lugar vai que vai pra... ela vai vir em cima de mim. Então, o que, que eu faço se eu desconfio que tem alguma coisa? Sabe aqueles jogos da Copa do Brasil que na, nas fases avançadas que você faz o primeiro jogo lá e depois o segundo em casa, é melhor jogar em casa. Então, o que que acontece? Se eu desconfio que tem algo, na hora que eu projetar energia, eu já projeto para ela também. Tipo assim, li, faço dois gols no jogo para não ter o jogo da volta. Vai, já é, é assim: se eu desconfio que tem algo, vou projetar energia para Felipe, mas quem quer que esteja com ele seja englobado nessa ajuda e todo mundo melhore. Eu evito o ataque, porque na hora que eu ajudo ele, parece que eu sou inimigo dela. Se eu ajudo os dois, não tem como ela me achar inimiga. Ela pode nem gostar de mim, mas eu não estou pensando nada de mal para ela. Se elimina o jogo da volta na ida. Esse é uma das coisas que eu aprendi é, na prática e... então tem gente obsidiada que você vai ajudar ela o obsessor vem em cima mas você pratica gente como é que se você consegue emanar essa energia sem você ser um praticante um Ah, não conhecedor? tem como para isso se não a é pessoa muito positivo não é avançado, pensamento positivo né? não adianta cara porque você não tá vendo ela tá tá e ela vai e ninguém consegue ficar com o pensamento positivo o tempo inteiro Felipe você fica positivo em alguma hora do teu dia se esse rituel, ele encosta em você entendi então é melhor eliminar o processo na ida do que. Tá? Não basta só para você ter é mesmo. manipulação de energia, aplicação de energia, é, é, ondas de energia projetada. Tem uma série de coisas que você só aprende com o tempo. né? E não é só aplicar um passe, mas também colocar sentimento legal. Por exemplo, eu vou te ajudar que você é meu amigo, mas eu não considero ela minha inimiga só porque ela está te assediando. Se eu tô te ajudando, eu vou ajudar ela também. O meu pensamento ali é para algo da luz ajudar todo mundo. Entendi. Então não tem a diferenciação para que haja é, é uma coisa adversa. Porque desde o início você estava visando algo legal para todo mundo. Tem um. Depois eu quero que você conte, a, contar aquele relato do cara sem cabeça, lá, que vocês estavam falando <laughs> <até> aqui, mas. <laughs> Isso mas eu antes, contei num, é, no, no, numa live de um banda. Foi do Saravá. Foi o Saravá, mas Podcast. Antes, antes de você falar disso daí, é... A gente, veio aqui o Eduardo Sabag, do Espiritismo Raiz. Não Eu sei, sei se você quem conhece. é. Conhece? E ele falou... Não sei se você ficou sabendo do caso do MC Kevin, que faleceu. Sim, soube. Que ele caiu do... do lá lá no na Rio, caiu lá é. da varanda. E ele comentou no caso que ele que o Kevin foi resgatado por espíritos porque estava fazendo algumas bobagens nesse plano aqui. Foi o que ele comentou aqui com a gente. Tipo assim, a galera tirou ele porque ele estava fazendo muita é, besteira aqui. É, isso aqui. foi o que, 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 que ele... Ele falou um pouco mais. Mas assim, para pra... Consegui resumir e te dar a base. Falou que, que aconteceu isso com o Kevin e que ele acabou sofrendo muito no outro plano. Se eu estou errado, alguém me corrija. Não, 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 que foi o que ele disse. Eu queria saber é, como isso ocorre, se de fato isso, não, não, você, não há, se você se vocês tenho, têm algum eu acesso. Eu tenho outra visão, tá? tá? Eu não acho que os mentores vão tirar a pessoa porque senão não teria gente fazendo merda no mundo. Sim. Já teria sido tirada pelos mentores, todo mundo. Uhum. Então não acho isso, não. O que eu acho, talvez a, a, haja confusão no relato. Ele teve um processo ali que ele causou a própria morte, seja por droga, por pendurar-se ali, se que... indireto. Ali. Indireto. E isso causou o problema dele do lado de lá. Se é que causou, não sei. Mas eu não acho que ele foi tirado pelos mentores. Eu acho que talvez os mentores tenham ajudado ele após o fato. E ah. talvez isso ele tenha. Foi isso que ele quis dizer. Pelo menos é, é o ponto Entendi. de visão que eu tenho. Entendi. Então, para, então assim, é... mas existe de fato. A na sua visão, lógico, cada um tem uma, um modo de, de agir. Então, assim, antes que o pessoal fale, ah, falou que tal, tá, tá certo, tá errado? Não. Não, não. é, mas, é assim, ponto existe, de vista e, diferente. É, existe é, na sua visão isso da, da, do espírito resgatar alguém que tá aqui? Não, não, eu não... Não, não acho isso não, porque se mentores pudessem resgatar as pessoas que estão desviando, um monte de gente não estaria aqui desviada. nem Já teria, teria sido para cá. E nem teria, nem teria, nem teria, nem estaria encarnada mais. Entendi. Eu não acho que, a, o que eu acho na hora da morte eles podem ter vindo resgatar o cara do processo, pra tirar ele e levar, que eu acho que é o mais é, o mais se provável. Se existisse isso também tipo, o Hitler teria sido recolhido é, mas, Exato, é, teriam foi? recolhido o Hitler, estado, Hitler é... antes de fazer tudo, então eu não, não acho é... que seja isso não É, tá e outra, outro ponto também, em relação à desencarne de pessoas famosas. Você já teve contato com algum, alguma coisa do tipo? Tá, né? a, a, algumas pessoas. Tirando o né? Eu evito, se, é eu evito sempre te falar, por causa da uma que causa, por ser pessoa famosa. Assim. Tem um monte de gente que acha que você está inventando, fazendo um monte de coisa. Deixa eu contar um caso. É, vamos imaginar que o Rafael... É um cara desencarnado que está meio zoado, meio perdido. E ele era fã de um determinado artista aqui embaixo. Esse artista está aqui e o Rafael está desencarnado em outro lugar. Os mentores espirituais já tentaram recuperar o Rafael e não dá liga, ele tá. Então desencarnou aquele cantor que ele tanto gosta. Já Foi. tem uns dois meses. E aí o que acontece? Ele é fã do cantor. Ele não tá escutando o que os mentores falam. Os mentores vão trazer o cantor para falar com ele. Porque o cantor para ele é uma autoridade. Ah, tá, tá. E esse cantor vai conseguir soltar ele onde o Buda não conseguiria pela questão da relação. Aí alguém vai falar assim: você falou que viu esse cantor ajudando alguém, mas esse cantor cá embaixo não fazia nada disso. E não fazia, não é isso? E outra: esse cantor tinha defeito. Como é que ele está ajudando os outros? Não é pela qualidade do defeito, é pela ascendência psicológica sobre. Ele através dele ser fã. A, a, a gente então, não é mais responsável por nós mesmos quando a gente desencarna sim, isso? Sim, sim, mas é a mesma coisa. Uma criança, ela erra, pode botar a mão na panela quente, o irmão mais velho vai socorrer. Sim. Então. A gente confuso tem seres mais adiantados que tentam ajudar. Não pode tirar a responsabilidade, mas tenta te estabilizar para que você conserte, recupere. Ninguém tá fadado a um infinito de, de ficar mal. Uma hora a pessoa melhora. Mas existe a possibilidade, de vamos supor, eu, igual você disse, vamos supor que eu sou um cantor e eu sou o ídolo do Rafael que já foi pro saco já. Faz uns seis meses eu fui agora e aí o pessoal chega e me fala, ó oh, Felipe é o seguinte tem aquele cara ali que é seu fã pra caramba e você falou com ele talvez de jeito eu virei e falar tá mas não quero falar com ele porque pode eu pode acontecer nenhuma. pode eu tô colocando ah então posso, eu posso... pode eu posso você ir... pode recusar eu entendi pode recu... e outra o Rafael pode estar tá tão mal que ele recusa até o astro que ele admira sim sim eu só tô colocando uma estratégia dando um exemplo entendi de alguém que era famoso aqui não mexia com nada disso e quando passa o efeito que tinha nas pessoas pode ser usado para ajudar alguém que não está legal. O plano espiritual aproveita tudo. Então, um cara que aconteceu isso, que vocês vão morrer de rir, que era hiper complicado aqui embaixo, era o Tim Maia. Que a gente sabe que era uma personalidade. Eu sou fã sim. do Tim Maia, do, do, do trabalho sim. dele enquanto músico. Eu admiro muito. É, eu gosto de rock, mas eu gosto de tudo que é coisa de MPB sim, boa sim, também. Sim. E ele era complicado. Eu vi um caso. Em que era um fã do Tim Maia, que ele foi levado para conversar com o cara. Nesta base que eu estou explicando. Quando eu contei isso na rádio, eu recebi crítica de ouvinte. Foi como que o Tim Maia estaria ajudando alguém se ele era complicado? Por esta base que eu estou mostrando. Quer dizer, tem coisa. As pessoas dão um palpite no que não entende. E eu não vou falar uma experiência dessa à toa, mas eu evito de contar coisa de famoso por causa da incompreensão. Mas o Tim Maia, não é que ele fosse o Buda, mas para ele ele era importante. Mas teve um momento de ajuda lá. E, e com o tempo, o Tim Maia, como era muito conhecido, começou a conversar com outros e ele mesmo começou a se interar porque ele era inteligente ele começou a se inteirar do impacto que a que a música dele dava no mundo e ele falou para mim se dava impacto nos outros por que, que não vai dar impacto para mim mesmo melhorar e outra os mentores falavam ajuda os outros que você melhora junto você está entendendo uhum. aí você conta, um é um é... conta um caso dele. não é você conta um caso dele fala, mas ele era complicado aqui eu sei mas na condição dele de músico afetando outros isso pode ser usado de e outra outra maneira, é. são seres humanos, seres é, humanos. É, é, é que quando você, fa cê, por exemplo, um, um mentor espiritual veio e não conseguiu melhorar o Rafael. O Tim Maia chegou e melhorou o cara. E teve vezes que eu fui levado para conversar com espíritos apegados e falava você está desencarnado, cara, passa para outro plano, desapega". E o cara escutava e eu falava assim: "Mas espera aí. Eu soube que desceram mentores elevados e falaram as mesmas coisas que eu falei para vocês. E vocês não aceitaram. E estão aceitando o que eu estou falando? O cara falou assim para mim, Felipe: eles são anjos, são deuses. O que eles falam, a gente não consegue nem entender. Mas você é gente igual a gente. Se você consegue, a gente consegue. Quer dizer, em algum é. nível, para espíritos atrapalhados, é melhor um ser humano do que um, do que um ser de luz. Pela linguagem a Se comunicação, identifica, né? a identificação naquele estágio. Agora, um ser deste de luz, ele chega e expande uma forma mental que ilumina um milhão de pessoas, mas para atender o fã do Tim Maia não funcionou, precisou o <laughs> Tim Maia todo complicado. Então, é, ao né? falar essas coisas, tem muita gente que não entende. Talvez algum ouvinte que ouviu isso um dia na Rato tá vendo eu explicar melhor agora? Pensa se isso tem, isso é lógico, se é factível. Imagina um cara igual o Roberto Carlos, a hora que partir. O Pelé. Eu ia tá falar perto. do Pelé agora mesmo. Pelé, acho que eu, pessoa... vejo, eu vejo muita gente falando do Pelé, assim, falando assim. O Pelé tá com câncer por causa do. porque ele fez aquilo com a filha dele. Não, não tem nada a ver. Porque o tem Pelé gente. Tem agora câncer. ele tá pagando. Não, ele tem câncer pela idade, como é, com a cada um é, de nós pode. Já... Agora, o, o lance tá filha ele dele. Tem... os erros, ele tem os acertos, ele o tem a tá filha dele. Boas, foi eu né? dele, mas a gente não tem que ficar julgando nada. É muito fácil julgar o outro. Imagina o Pelé do lado de lá. Ele é uma pessoa bem boa, não, não é um, um Buda, mas não, é, um cara bom. é um cara bom. Pode ser que os admiradores dele do lado de lá, Santistas da velha guarda. Que não estejam legais, de repente ele chega, todo mundo. O oh, Pelé, isso dá um impacto positivo, mais do que um mentor. Quer dizer, esse lado psicológico também atua na assistência espiritual. O Buda chegou, o Rafael não ouviu, a mãe dele desencarnada chegou, ele chora no colo dela e aceita. Deixa eu tirar uma dúvida. Então, isso, isso, isso é muito legal é falar isso, não, pessoal. Não, né? não relacionando a, a pessoa mesmo, porque eu não sei como que ele é, o Pelé. Vamos dar exemplo, vamos supor que ele seja uma pessoa muito ruim. Mesmo assim. Tem a possibilidade deles dar essa opção não, dele ajudar? Não vai dar, porque se ele tiver a, a, a parte ruim, ele não vai ter intenção de ajudar alguém nem com isso. Entendi. Tá? O Tim Ma era complicado, mas não era um cara do mal. Você veja. Não, é, era um cara é, gênio difícil. É, gênio é. difícil. Então eles procuraram explorar o melhor dele para dar um impacto. Agora, se o cara tiver maldade. Não dá nem sintonia para os mentores encostarem Entendi. nele, porque é ele que vai precisar de ajuda. Entendi. Então, isso vai. Um ser humano complicado, mas que tinha uma faceta de público muito legal, eles vão explorar o lado melhor para melhorar ele, melhorando os outros. É nessa base Entendi. que eu tô falando. E eu, eu não sei se alguém algum dia explicou algo assim em algum lugar. É um negócio que, que é legal tá falando aqui num programa Sim, bem popular, muito porque é, é uma ideia diferente do que as pessoas. Ai, foi embora, desceu descer uma luz maior. Não, um Tim Maia conversando com um cara e o cara <laughs> chorar. Mas Tim, eu sou seu fã, eu vou aceitar porque você tá falando. E aí o Tim Maia falou para mim, ajudando ele, eu tô me ajudando, eu descobri isso aqui, que eu posso ajudar com a minha música. E outra coisa, ele falou que às vezes reúne e ele canta. Para vários espíritos enfermos que admiravam o trabalho dele, cantando ele melhora os caras, que é uma forma de expressão cultural e energética. E ele acaba melhorando também. Ele tem um, ele, ele tem um jeito é. diferente, ele falava assim, ele fala, se nego tá mal, a palavra é a se nego tá mal, eu chego e canto. Né? Fala assim, vai curtir o azul da cor do mar. Se não quiser curtir, fica mal aí, mas vem comigo pro azul da cor do mar. Sabe, ele faz trocadilho, assim é o jeitão dele. Fala, tem, ele fala assim: tem uns espíritos aí de religiosos que são fanáticos. Eu não quero nada a ver com eles e eles estão num astral muito ruim, falando. Eu prefiro ficar com a minha música e meus defeitos oh, do que fazer uma, uma uma farsa religiosa. Mas o Timai Ma, ele fez até um álbum, né, irracional, falando. Eu tenho sobre, os dois é são religião, religião, dois volumes. 1975. É, alienígena. Ele ele ficou fanático na época, na verdade. É, uma seita lá, né? Por uma é. seita chamada Universo em Desencanto que até hoje está em pé. Sim. Ficou acho que dois anos ali que iria doutrinar todo mundo, fez dois discos lindos, que são muito curtidos fora do país inclusive. Agora a letra é uma doutrinação. Ele já depois ele descobriu uns lances lá e se afastou e voltou foi, a ser mesmo. é o velho Tim. E ele tinha problema com droga, era um era um gênio difícil. Agora põe o cara para cantar, porra, desaparece tudo, o cara. Fala, ah! É o talento dele, né? Se o Tim Maia, é, o Tim Maia aqui no Brasil, ele era para ter um reconhecimento igual o Frank Sinatra tinha nos Estados Unidos. Eu não estou comparando não, vocalista nem, mas, Ninja, como, mas, mas eu estou dizendo a nível de repercussão popular e falar por uma honra para o nosso país ter um cara igual com, ele. com igual com essa voz. Eu não estou preocupado com o defeito dele, não. Mas a voz do cara, a voz, a musicalidade, cara, não, não, a é um, um negócio impressionante. E, e a MPB, nossa, é muito rica. Só que hoje nas rádios não tem espaço nem para tocar MPB. Tem muita coisa de MPB que eu gosto, Milton Nascimento e Clube da Esquina. Eu adoro, é elaboradíssima. Né? É, é, eu gosto de muitas coisas do Gilberto Gil, que tem conteúdo Gilberto de letra é é, muito bom. O Jorge Benjó, eu gosto, tem um disco chamado A Tábua de Esmeralda de Hermes Trismegistro, que ele musicou coisa da parte hermética, porque o avô dele era Rosa Cruz e ensinou. Para ele, o Jorge Ben, eu também acho legal. Tem um monte de artistas, o Ney Mato Grosso é um arraso, cara, porra, de vocalista e de performance. Ah, em palco assim, Sim. o Ney Mato Grosso genial, cara, e a, nada disso está tocando hoje, de tão ruim que a mídia, e não é no Brasil só é no é mundo, mundial. eu tive na em Lugano na Suíça, em 2003 para dar um curso lá, depois eu fui a Zurique também, então Lugano é na fronteira já com a Itália perto de Milão, Milão é tipo São Paulo lá, né, e, e, e então tem muito italiano, do outro lado mesmo sendo Suíça, Lugano, onde tem um lago muito italiano então, fala às vezes italiano lá. Eu fui procurar discos de rock progressivo das bandas italianas de 1970. Leorme, é, Banco, Premiata, as bandas que eu gosto. Não achei nada e nem os caras conheciam lá. Nem eles conheciam. E lá, lá na, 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 na loja de disco da época tinha MPB instrumental que a gente não conhecia aqui. Agora, estava lotado de hip hop americano e música pop americana lixo. Lá é o que vem, e nem né? eles é, conheciam. Isso é mundial, não é, é só imposto, no Brasil, né? não. é A mídia, o teto cultural do mundo, a mídia fez isso aqui para rebaixar cultura, arte, música, poesia, literatura. Gente, é, é, outro dia eu estava conversando com um amigo. A, a geração mais nova não gosta de poema, nunca não. comprou tão pouca guitarra como isso atualmente. É. Sabe, não tem o, o lado lúdico, é mais tecnológico, é mais. Eu não estou dizendo que é certo ou errado, mas o jeito dessa geração. É, é, tá perdendo muita coisa lúdica Eu Tava conversando com um amigo meu outro dia Cara, que bom que a gente não reencarnou há alguns anos e, tá, e nós não somos jovens agora Pegando a informação cultural rebaixada Isso, Ou, isso influi na, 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 na vida das pessoas culturalmente No, no, no estímulo ao pensamento né? Sim, você pega hoje Nós estamos aqui da década de 70, 40, já quase 50 anos Nós estamos aqui lembrando de Beatles Rolling Stones, The Who Led Zeppelin Queen, Yes, Pink Floyd, Genesis, De Purple, Black Sabbath, bandas clássicas da época. Até hoje a gente escuta. Sim. Eu quero ver daqui Sim. a 40 anos, o jovem de hoje que vai estar tá 60, se ele vai escutar algo de hoje que o um ano que vem já ninguém está escutando Não, eu mais. Já nem lembra mais isso. A, a, é a referência cultural <laughs> mudou pra caramba, Rafael. A referência ficou vazia. Eu já, eu já falei, o pessoal hoje em dia não tem mais, não se eterniza mais como se eternizava antigamente. Hoje em dia é tudo muito rápido. O que é. você ouve hoje, ano que vem, já não se lembra mais mesmo, realmente. É muito diferente do que era. E, e o pessoal tem, acho que é gente que às vezes nem concorda comigo, mas isso aí não precisa concordar. só só isso aí é cultural, só o teste, a referência anos, icônica de alguém <laughs> cultural hoje, fica difícil. Agora, não tô dizendo que aquela época era melhor que essa, mas a nível de referência, Sim. na memória, pop. Ficou marcado e, e nem o que é porque tá hoje aqui. Não vai eles, ficar. Eles tiveram uma longevidade, <coughs> né? De, de, de trabalho, né? Não é isso, não? A gente vê que o Hendrix morreu cedo, é, o Hendrix, o, o, Janis Joplin, o, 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 Jim, o Jim Morrison, Morrison o The Doors, né? é, é, pô, viveram um pouco. O Jimmy Hendrix talvez tenha sido o maior guitarrista do planeta. Sim, é. O Eric Clapton era fã do, do, do Jimi Jim Hendrix. Hendrix, né? Então viveu poucos anos. Olha é o impacto que o cara deixou. Até né? hoje. morreu é, na, naquela época e outra se pensar mesmo Beatles né a influência deles na década de 60 e 1970 acabaram. o pouco continuou solo mas aquela época e aquela o que que aconteceu uma revolução né? foi uma revolução Se pega Rolling Stones é. por outro lado não é só banda mas o que causou na na, na, na cultura pop da época Ô, ô Wagner para a gente já partir para o final que também já são 11 11 é o que a gente tá a gente já cê tá, tá quase 4 horas é, A gente, a gente tá é. quase 4 horas de live. Não parece, não. Vocês me exploraram aqui. <laughs> Fita, não, você cê... não me avisou isso. Ah, vai explorar mais ainda. eu pedir para você voltar ainda em nenhuma uma outra oportunidade, mas eu queria ouvir aquele relato que você disse do homem lá sem cabeça. Como foi pro, pro pessoal também que tá em casa ouvir. E lembrar o pessoal também, de a gente fazer os cortes, tem o canal Cortes do Isto Não É Podcast, lá também tem os, os pedaços mastigadinhos lá das outras conversas highlights. que a gente teve, é, os highlights. Então o pessoal pode observar por lá também. E não esquece de se inscrever aqui no canal, se inscreve lá também Cortes do Isto Não É Podcast, se inscreve aqui no canal, vai ajudar a gente para caramba. Não custa nada se inscrever, gente. É só apertar aí, ó, inscrever-se, ativar o sino de notificações para você receber as... A, todas as notificações de live que a gente fizer aqui, vai trazer ainda... Gente muito legal para vocês observar pra vocês assistirem com a gente, participar com a gente também. Teve outras que a gente fez, como eu disse, teve Espiritismo Raiz, que a gente falou com o Eduardo Sabag, teve o Luciano Milici de Sete Além, o KBC, Caçadores de Fantasmas. Tem muita coisa legal, muita coisa do tema e a gente pretende ainda explorar ainda muito esse tema. Então não esquece de se inscrever, por favor, aí no canal. Então, o Wagner, conta essa história aí do... Do... <laughs> do cara sem cabeça? É, como é que foi? Tá, e antes de eu contar, uma outra vez, se vocês me chamarem, eu venho, tá? Se eu tenho não, na sim. agenda, pode... O Peter é o uma... Né, faz a, não, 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 a, a, a gente conexão, embarcar, é. o Felipe. Aí. Tá agora com o meu WhatsApp, é mais fácil, é o médio, né? É a gente pode combinar uma outra hora. A gente vem, bate, sim, outros porque papos. tem outras coisas para conversar. Outras coisas que a gente vai estudar, vai se aprofundar mais. Tem o um livro é, para é um a gente assunto ler muito, amplo, não vai ficar né? com o Peter. É um assunto muito amplo, regra, é, não, é é assunto assunto não acaba. Visão. Isso aí é, é muito é, gostoso essa também. É bem legal conversar assim, como um bate papo né? Não, eu tô ainda, como é audacioso esse Peter, né, velho. Fazer o assinar o livro, você é muito ansioso, cara. Depois o que foi aconteceu. Nossa, eu não Seguinte. consigo entender. É, eu morava já aqui em São Paulo. Isso foi em 1989. Ah, e eu ficava metade da semana aqui, metade no Rio. Minha família está toda no Rio. Minha filha mais velha mora no Rio, está casada. Então, era uma sexta-feira eu saí daqui seis da manhã. Fui para o Tietê. Peguei um ônibus, não, seis da manhã não, saí de casa 10 horas, no Tietê, meio dia, peguei um ônibus, cheguei no Rio de Janeiro, cinco e meia da tarde, tomei um banho na própria rodoviária, a palestra era às oito no Leblon, saí da rodoviária, fui para o bairro do Leblon. Era um, um, um prédio bem alto, na, na cobertura, com vista para o mar, eu dava as palestras ali toda sexta-feira, há, há anos, palestras gratuitas, cheio de gente, centenas de pessoas. Fiz a palestra e, e tinha um amigo que tinha me pedido ajuda, por um casarão que ficava perto do hospital Souza Guiar no centro do Rio de Janeiro perto do Campo de Santana perto do Ministério do Exército ali do prédio as pessoas viam nesse casarão que estava para venda já há um tempo um negro desencarnado com uma calça branca assim de escravo e sem cabeça Felipe ele segurava a cabeça do lado já tinham levado gente lá pastor padre para benzer e o cara não saía de lá e ele me pediu ajuda então eu tinha viajado durante o dia do, de São Paulo para o Rio, fiz a palestra até dez e meia, marquei com alguns amigos meus do Rio, Médiuns, às 11 horas no Leblon, de lá fomos de carro até o centro, chegamos onze e meia, porque era o tempo que eu podia, porque eu ia dali para a rodoviária para vir embora. Né? E Aí alguém fala, uma perda da meia-noite, de dia ou a meia tanto faz, um condicionamento. Fomos lá, meia dúzia de médiums e eu para dar uma limpada, limpada na casa, como eu, quando eu morava no Rio, eu fazia muito isso. Sara, eu ia com o a gente dava uma espanada e limpava o ambiente. Hoje eu não é tenho verdade. mais tempo para isso, porque eu trabalho com centenas de pessoas, não tem como individualmente é fazer isso. Né? Mas na época eu tinha mais tempo. Fomos lá, eu e mais seis médios. Sentamos na sala, fizemos um círculo, eu fechei os olhos e me concentrei, falei, turma, cada um vibra a sua energia, vamos fazer um campo de energia e irradiar ele para envolver a casa inteira, e quem estiver aqui, a gente pensa com amor, carinho, que uma luz maior, não havia nenhum clima de, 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 de luta, não. Concentrei aquele dia tão bem, que eu fiquei meia hora totalmente concentrado, fiquei no estado alterado. Quando eu abri os olhos, não tinha ninguém. Meus amigos foram levantando de um a um e me deixaram sozinho. Porque... Na minha frente tinha um cara sem cabeça, um negro sem cabeça, segurando a cabeça do lado, os caras viram ele e foram embora, um ao médium, tudo bundões, o Felipe, com medo da entidade. Aparece dezenas de espíritos atrás dele, concorrentes, coisas antigas, ali da, da, do centro do Rio de Janeiro. Eu sei que não tem perigo, o cara não vai me dar um soco, não vai me matar, não tem nada disso, né? Eu então mentalmente comecei a conversar, Eu falei, cara. Você tem cabeça assim, porque senão como é que você estaria pensando e se manifestando? Como é que você estaria consciente para me ver? Você tem uma mente, apenas o teu corpo espiritual não plasmou porque você foi degolado. Então você imagina que sua cabeça foi cortada e isso que você está segurando lá é uma forma mental que sua mente tentou entender assim. Agora como é que você continua pensando e, e me sim, vendo? Sim. Imediatamente apareceu uma cabeça igualzinha aqui sumiu aquela. Ou seja, ele tomou consciência de que ele tinha uma mente. Senão, como é que ele estaria pensando? E que aquilo ali era uma ilusão. Aquilo caiu no chão e, e sumiu. E eu falei: Cara, você não foi degolado, só foi o teu corpo. Você está vivo. Você é uma consciência, um pedacinho da luz. Cara, eu estou aqui para ajudar. Tem um grupo espiritual que trabalha comigo bem legal. Se você aceitar, você pode passar por outro plano. Há quanto tempo você não encontra as pessoas que você ama? Preso aqui nesse ambiente, cara. Tá na hora de voltar a ser feliz. Aquele conversa. Abriu uma luz assim, deu um clarão, eles foram se afastando dando um clarão e sumiram, Felipe. Fiquei sozinho meia-noite na casa. Levantei, no dia seguinte eu liguei para meus amigos, ah, eu xinguei tudo, que era palavrão, cara. Pô, me deixaram numa furada do caramba, que não era o perigo, era o medo deles. Mas o cara não tinha cabeça. O desgraçado, o cara tem cabeça, você que é um idiota, não tem cabeça, você. Eu briguei com seis pessoas, fiquei muito assim, danado da vida com eles. Pela ignorância, não foi pelo fato de ter milagre. Pelo médiums desenvolvido com medo de uma de entidade uma, é sem uma cabeça. Imagem, né? Nessa Só, né? hora, o conhecimento te dá o discernimento de você lidar com aquilo. Anos de sessão de desobsessão me deixou cascudo. Sim, porque você falei chama, das Imagina se claro. tom, tom, então, tombar de cara com isso. Ser... <laughs> hoje eu tô contando coisa. Paguei mico no espaço, encontrei um cara sem cabeça. <risos> <risos> tô, falei do Tim Maia, até hoje tá. <laughs> Vai, todo mundo que vem aqui, a gente pede para... Pra... Fazer o seguinte, pôr a hashtag do programa, o seu é43, a data 23 ou 9, acho que é impossível você esquecer. <laughs> é uma mensagem pra gente aqui, porque a gente vai ler no programa sem assinar. Pra você eu vou pedir pra fazer a mesma coisa. Deixar aqui então hashtag 43. Orienta ele aí, Rafael, enquanto eu vou falando com o pessoal aqui. Rafael, e do você, público. É o, você, é o você é o mentor, <risos> <risos> eu sou o médium, cara. Oriente. <laughs> enquanto já... ele vai falar aqui 40, garota, 40, é... aí. Hashtag 43. A data de hoje. A é, data isso. Agora você. Isso uma é uma mensagem para a nossa posteridade aí quando a gente. Isso. Chegar no programa 100 a gente vai ler. E assina pra gente. Galera, se inscreve no canal, você que tá aqui conosco até eu agora. Eu vou pegar um, um, um ensinamento que o espírito uma vez me passou brincando, que eu acho muito bonito. Eu vou, depois você lê aqui. Pera Não, aí. Vou, só vou ler no programa sem, Vaga. Só no sem. Ah, mas pode, é. Ser? É, mas pode pôr, pode pôr, que no 100 a gente vai ler. Vai ficar na, no segredo aí. Já tem 42 para trás, né? E a gente é. vai ler. É, pessoal, agradecer quem ficou conosco ao vivo aqui até agora. Foi muito legal que conversa se com o é Wagner. Não acabou. Ficar -se o tempo todo Pô, teve, Fiquei teve, teve. Sempre é acima isso. de 80. É, agradecer o pessoal que ficou conosco aqui até agora. Galera, como eu disse, não esquece de se inscrever no canal. É muito Pronto. importante pra gente. Pra continuidade do projeto também. Inscrição da anime pessoal. Então é só se inscrever no canal, ativar o sino de notificação. Você não gasta nada para fazer isso. Você que tá aí, é só se inscrever no canal. É, também pedir pro pessoal se inscrever no corte do, do Isso na podcast. É, tem o Instagram, isto não é podcast, TikTok, isto não é podcast também, pessoal. Acompanhar lá. É, eu, te, eu quero agradecer o pessoal que tá aqui antes de passar a palavra para quem tá na mesa. Agradecer o Volve o Virgem, o, o Voz Upgrade lá, o Wesley. O Peter aí, Peter, dá um alô aqui, você que, que fez esse, Interpol, esse intermeio aqui. aí com Alô, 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 aqui, ó. Babaca. O Peter que é quem me trouxe pra cá. Isso. <laughs> é. Grande Wagner. Bosch. Se alguém não gostou, a culpa é do Peter. <laughs> lá, não, tá, pouco, tá, não, <laughs> o até dar Peter, você tá. é muito feio. <laughs> não, o Peter é muito gato. Eu acho ele gato, pode falar assim. <laughs> é melhor que o drone. <laughs> muito melhor. Que, eu, o... o drone, eu, esse eu não conhecia. Não sei não veio hoje, <laughs> não. hoje o Bruno, o Bruneca, o bruneca, bruneca não veio hoje. É, fala aí, vossa. Queria agradecer Suas por tudo. Suas considerações vossa. Espero que você tenha gostado do programa e espero que você volte. Eu volto, só, é só a gente legal. combinar que eu volto sim. É fofinho, e é muito fofinho. Todo vale. mundo que está assistindo aí, não se esqueça de inscrever, como o Felipe falou, tem o nosso canal principal e o de cortes. Não custa se inscrever, né? É não só custa nada, é só O voz upgrade, quer dar um alô aqui? Considerações sinais, voz upgrade. A voz dele é igual a do outro. Eu é. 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 queria muito. agradecer a todo mundo que acompanhou a live, ao Wagner por vir. <laughs> queria agradecer a equipe que tá aqui. Isso é mesmo. isso, né, vagabundo. O... Agradecer ao José Alcântara, que estava aqui até agora há pouco foi embora, o Bruneca, o Iguiota, todo mundo que está em casa. É, Rafael, fala aí o que você tem para falar com as orações finais. É, mais uma vez agradecer a todo mundo que acompanhou a gente, sempre, né? né? Pode gravar, põe no <laughs> gravadorzinho. É, agradecer ao Wagner aqui, que foi foi bem legal a presença dele aqui, foi bem esclarecedor. E obrigado. Sarinha Love, you, baby. Ah, quero agradecer, o Wagner foi um programa muito gostoso, né? De ouvir ensinamentos, é sempre muito bom aprender. E é isso, gente. Tá. E falar pessoal que quem gosta desse tipo de assunto, como eu disse, tem no canal aí Espiritismo Raiz, tem a parte 1, parte 2, vai ter ainda a parte 3, que ele vai aqui dia 6 do 10, a gente vai ter o um programa com a deputada Janana Pascoal pela tarde uh, e legal. ele vai estar tá aqui depois conversando com a gente de novo. Tem também o Luciano Milici, fala Sete Além, então é uma coisa a ver com o universo paralelo. É lógico que não com espiritualidade desse jeito, mas fala sobre o universo paralelo. É legal também para quem quiser e acompanhar. Ufologia. Ufologia, é verdade, é bem lembrado. É. Programa número 6, com Edson Boaventura. Sim. Conhece, né? Tem também aqui falando sobre ufologia. Tem o KBC Caçadores de Fantasmas. Gente, dá uma olhadinha que tem coisa legal para caramba. Se inscreve no canal. E deixa o like também aqui na, no, no vídeo, né? Que é importante. O Wagner, eu queria que você desse as suas considerações finais, porque eu vou te fazer uma pergunta para acabar o programa. Só que antes eu gostaria que você desse as suas considerações. Mas ah, eu, queria... eu queria agradecer também, que eu não falei, né? Mas hum. agradecer muito a sua presença, foi muito legal. Como, como a gente falou, nem viu passar o tempo. É muita coisa que a gente ainda tem dúvida, ficou muita coisa pelo caminho ainda pra gente conversar, por isso que eu acho que talvez seja necessário realmente a gente vir até aqui uma parte desse, não só pelos ensinamentos, mas pela pessoa que você é também. É. Bem legal pra gente conversar também um pouco mais sobre a sua vida em si, não só sobre tá. ensinamentos. É, e agradecer de verdade a sua presença aqui hoje. Legal. É, o pessoal que quiser pegar mais informações, eu tenho um site enorme, que é o ippb.org.br. IPPB. IPPB I de igreja? É, IPPB. É quer dizer o quê? Instituto? É, é lá no Ipiranga, onde é, já estou lá da Quase 30 anos, Instituto de Pesquisas para e Bioenergéticas. Lá tem os cursos ppb.org? É, o site é todo gratuito, tem uma sessão de download de livros gratuitos, vou um aqui monte. Um chat aqui. Meus livros, tá, algumas traduções também já estão lá. Dá para a pessoa baixar lá, estudar bacana. Tem, tem muita informação. O meu canal no YouTube é É ponto tem o um meu canal no YouTube tem centenas de postagens lá o meu programa fica postado lá também tem muita coisa só clicar o no meu nome Wagner Bosch, que vai abrir um é monte muita coisa de mesmo. É muita coisa eu estou nessa consigo. área já Há bastante tempo, né? Então acabei produzindo texto, vídeos, áudios, aí um monte de coisa. E tem o programa então, de rádio também, né? E o programa de rádio desde 1999. Na Rádio Mundial. Rádio Vibe Mundial. Vibe Mundial. 95,7, domingo, 11 h da manhã. 95,7, todo domingo. Todo domingo, programa Viagem Espiritual. Legal. É, Wagner, pra gente terminar aqui, o Paraguaçu Marinha falou, fala meu nome. Falei, Paraguaçu Marinha. <laughs> é, pra gente terminar, fazer a pergunta que eu faço pra todo mundo que tá aqui. É, Parafrasando a Bujanra do Provocações, o que é a vida para você, Wagner Borges? Cara, difícil definir o que é vida, porque é uma coisa grandiosa, né? Vida, experiência, cara. A gente está aqui para aprender um monte de coisa. Aqui tem muita coisa estranha, mas tem muita coisa boa. Por exemplo, descer para cá para viver na Terra, tem Covid hoje, tem crise econômica, tem violência, tem tudo isso, né? Mas, por exemplo, nós estamos entrando na primavera. Tem muitas flores abrindo hoje mesmo. E tem muito poema legal ainda no mundo, muita música boa que as pessoas podem aprofundar dentro do gênero que elas gostarem mais. E muita gente fala assim: esse mundo está perdido. Não, está cheio de gente boa nesse mundo. Eu conheço um monte. Tá? Não podemos ver só o lado negativo. E num planeta igual esse que a gente está. É, caminhou cara como Cristo, como Buda, como Krishna, por que, que a gente não vai caminhar também? E ao mesmo tempo, caminharam Beatles, Queen, Rolling Stones, Pink Floyd, Yes. Outro dia, um amigo meu falou assim: Wagner, você tem uma torre só de CD do Yes, não corre o risco que você desencarnar e ficar preso na torre, apegado? Uhum. Eu falei: não, porque a música do Yes é tão inspirada que quando eu desencarnar, eu vou atrás de quem inspirou eles. Uhum. Não, eles, né? Mas quem inspirou aquilo, eu não vou ficar junto da torre, eu vou atrás de quem era o mentor desses caras que jogou essas ideias incríveis. Então, vale a pena viver, tem um monte de coisa legal, é só procurar. Se a pessoa ficar procurando só coisa negativa, ela vai achar. E tem coisa negativa, mas tem um monte de coisa legal. Aí é questão da gente sintonizar e, e achar. E vou repetir: tem muita gente boa vivendo nesse planeta. Obrigado, Wagner. então Wagner Borges Isso na é Podcast não esqueça aqui tem o um site ippb.org.br você quer aprender mais quer ouvir mais sobre os ensinamentos do Wagner o site todo gratuito tem também Wagner Borges no YouTube você procura acha muito mais sobre o que ele falou aqui hoje também com temas detalhados é muito legal acompanhar também pelo YouTube se inscreva aqui no canal do Isso na Podcast Instagram Isso na Podcast TikTok arroba boys na podcast, tem o corte do isso na Podcast e nós voltaremos sábado ao vivo. E o livro você vai fazer o quê, Felipe? O livro que o o livro, você vai ali. assinar é para pro pessoal aqui. Ele é muito sem vergonha esse Peter. Valeu Wagner, estaremos junto sábado, eu fomos. Abraço.